Pode porco está no ar. Pode porco de número 57, rapaziada. Mas antes de começar, se inscreve no canal aqui, dá o like e segue a gente nas redes Instagram, Twitter, Kawaii e TikTok. E hoje, para celebrar o aniversário do Palmeiras, um convidado pesadíssimo, né, não não, Gabrielzinho? Salve, Gabrielzinho. Boa, boa tarde. Parabéns para palestra, né? O maior campeão do Brasil. Não há nada maior neste país do que a Sociedade Esportiva Palmeiras. Mais um aniversário do Palmeiras. Hoje, gravando mais um Pode Porco aqui, um Pode Porco. Muito especial com um cara que tem muita história é, nas arquibancadas aí, acompanhando o Palmeiras é, por esse Brasil e por esse mundo também. Vamos falar muito aqui de toda a história dele com o Palmeiras. Então, vai ser uma honra. Um cara que com certeza tem de arquibancado que a gente não, não tem de vida, né? Então, acho que ele vai poder contar muita coisa e também trazer um pouco para essa nova geração a, a importância que a, que a Mancha Verde teve para toda a torcida do Palmeiras. Então, é uma honra aqui. Tá conversando com o Paulo Serdã. Muito obrigado pela presença, Paulinho. Tamo junto. Parabéns para vocês. Parabéns para Palmeiras, né? É. Nossa razão de existência. E obrigado pelo convite, né? E dizer para todo mundo que não foi nada premeditado, ah. né? Depois que a, gente, que a gente conversou sobre o convite, que aí caiu a ficha da data, né? Mas da hora, um dia especial. Fico feliz pra caramba. Maravilhoso. Boa. E é legal para começar a conversa que a gente nunca ouviu você falar por que você que virou palmeirense, né? E normalmente vem do pai, isso daí. <laughs> que no seu caso, para quem não é... sabe, o pai do Serdão não é palmeirense. É... Como é que você se tornou palmeirense, mano? Então, é... meu pai é São Paulino, né? Mas a minha família, por parte de mãe, é a italianada é brava, né? E veio dali. Eu e dali, meus avós, meus tios, é, primos, é, de tipo assim, 100% da família. É, meu pai já nem, nem contava, mas da, da parte assim. Você tinha é, dois. É, o, o marido da minha tia Elza, né, o João, que até jogou no São Paulo, mas é corintiano, e o meu padrinho. Então era só os dois só, entendeu? O resto. Tudo, tudo palmeirense. Então não tinha como como escapar disso, né? E, e aí a minha mãe que, que teve a, a feliz ideia de me levar no estádio a primeira vez, né, em 78. Um Palmeiras e Flamengo. E daí em diante... Aí foi embora, por isso que depois ela também não podia reclamar. ela que alimentou, né? É, entendeu? Ela que eu, eu, ela e a minha irmã num Palmeiras e Flamengo no Murumbi, abarrotado, né? E até a saída foi complicada porque gente pra caramba saindo ao mesmo tempo e não tinha, ela não tinha experiência nenhuma e aí saiu naquele bololô, né? E todo mundo aquele saía aquela avalanche naquela rampas do Murumbi. E daí em diante, aí a gente continuou, né, em 78 junto ainda, vendo jogos. Eu, eu tava no Murumbi na final contra o Guarani. E aí de 79 para frente, aí eu já comecei a A caminhar meio que, que sozinho, né? Caraca, mas você era novo, hein? Você tinha 13, 14 era novo, anos. Era novo. E. E tava no Maracanã naquele lá. E em saí, 79. Fui fugido. Nossa. fugido ficou, ela ficou puta pra caramba. Aí. <laughs> e, e daí, daí foi, foi, foi seguindo, cara. Daí foi seguindo. Então a maior responsável por isso tudo foi a minha mãe. Ela sempre foi a maior incentivadora, né, cara? E depois parceira também, né? Na, na situação da mancha. Antes do eu assumir a mancha, até a rapaziada, pô, todo mundo gostava dela pra caramba. Às vezes ela acordava de manhã, tinha 20 caras dormindo na sala. Ou ela chegava do trabalho, tinha uma porrada de, de moleque lá e ela ia fazer comida para todo mundo. E lavava as coisas da mancha. E aí quando eu, quando eu assumi a mancha, na verdade, a, a torcida, aí ela começou a costurar todas as bandeiras, né? Então ela sempre teve uma participação é, muito grande nessa, nessa paixão aí, né? Animal. Agora... Você falou de 78, 79, ali a, o Palmeiras tinha diversas torcedoras organizadas, né? Tinha Grêmio Alviverde, Alma Alviverde, né? tinha Inferno, Inferno tinha, a Império, tinha a Tupi que era maior. A Tupi. E você fez parte... Grêmio, par... Grêmio. Você fez parte da Inferno. Fiz ou... parte da Inferno. Ah, sério? era da Inferno. Eu, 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 nessa época aí, eu tava em 79, tava morando... 79, 80, né? Eu tava morando ali no centro já, do lado da Câmara Municipal. E aí a gente jogava bola, né? Do lado da câmara, até hoje tem uma quadra lá. E a gente jogava bola lá. E tinha palmeirense para caramba, cara. E aí tinha juntava a rapaziada toda lá. Tinha, tinha muito Santista, porque a sede da jovem também era ali perto, né? Então, o pessoal da. da... Ali é, Saiu um pessoal que andava muito ali na, na pau shop na época. A gente tinha uma rapaziada ali. O Zico, caramba, a gente tinha uma rapaziada. E a gente resolveu entrar numa torcida. A gente não sabia em qual entrar ainda, né? Então a gente foi no, no Murumbi, um Palmeiras e Santos. E aí nós entramos no túnel, até do lado depois onde a mancha ficava, né? Ali no meio. Você sai no túnel, ficamos no, no meio ali observando as torcidas. A gente tinha uma quedinha para entrar na TUP, que era a maior, né? Mas não sei porquê, cara. Naquele jogo aí a gente ficou observando, observando. E falou, não, vamos entrar no inferno. Vamos, não sei porquê. Talvez o, o, o desenho o capetinha é, é, atraiu a gente para lá. O Nobre era da inferno também, né, o Paulo Nobre, ou não? O Paulo era da inferno. Era da, inferno, da inferno, inferno A maior faixa de torcida em 79 foi o, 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 o Paulinho que fez, o Paulo Nobre que fez ela, de 70 metros. O Paulo que bancou ela. Caraca. A gente chegou a jogar bola lá na casa dele. Tipo, um, um campeonato, meu, não foi bem um campeonato, um torneio da Mancha, né? Que não era Mancha ainda. E foi uma paz de cara. Aí os caras vinham trazer cachorro quente pra gente. É louco. Porque ele outro, tinha um, já tinha uma condição, outra, né? do outro mundo, né? <laughs> outro mundo. <laughs> Agora, eu, uma coisa que eu já ouvi muito é que a, a Tupi sempre foi uma torcida mais pacífica, né? Principalmente nessa época. Ela não era de tanto de, de briga, né? E, e a Mancha nasce de, um, de, um, de uma questão que a torcida do Palmeiras estava sofrendo muito na rua, né? Já vi diversos relatos de, de que muitos palmeirenses apanhavam e, e teve. E, e até parece que o Corinthians jogou uma vez no Parque Antártica, não era contra o Palmeiras, mas depois eles invadiram a sede da Tupi tomaram Tup. tudo. O quartinho né? era embaixo da arquibancada, aí levaram bandeira para caramba. A Tupi sempre foi muito organizada, né? A Tupi nasceu com o Mário Travallini, né? Nasceu com, com o Mustafá então, eles tinham lá um, uma, uma gama de conselheiros até que ajudavam financeiramente todo mês, né? E eles tinham as regras deles, né, cara? Então, quem participava de briga... Porque você chegava, era duas horas antes, quem pagava mensalidade em dia da TUP tinha ingresso de graça, né? Então, eles tinham as regras deles. Quem participava de alguma coisa não, não pegava ingresso, né? Tinha essas, essas questões todas aí. E... Até por isso que a gente também não tinha interesse de entrar, entendeu, cara? Mesmo tendo benefício, né? De ingresso, as coisas. Mas a, a Tupi também foi mudando, porque veio uma gama de. nessa época aí, ó, de 82 em diante, assim, é, veio uma gama de, de uma rapaziada nova, uma molecada nova, o Marcelo da Tup, Nivaldo Beto, Aquiles, Peruche, Cléo, né? Moacir, eu, mais uma, uma série de mococa, uma porrada de cara aí. Que era bem novo, mas tipo, o Marcelo era da TUP, o Nivaldo era da TUP, o Beto era mas a gente andava junto. Você queria catar um, você catava todo mundo, porque ela tava todo dia junto, né? E aí a TUP também começou a mudar um pouco o perfil dela, porque essa rapaziada tava. Eles tinham muito conflito lá dentro. A gente ajudou para ter esses <laughs> conflitos também, por quê? Porque a gente andava. Saía do tram, por exemplo, eu trabalhava no Cambucina, né, trabalhava na Pancrom. Aí saía do trabalho e já parava lá na Praça da Sé, já subia lá pra. Para a sede da TUP. E aí a gente ficava lá infernizando, né? A dona Ed, quando chegava todo mundo, ela dava a linha, aí ficava a Mira. E a Mira era maloqueira que nem nós, mas, pô, a reclamação do outro dia era só reclamação no prédio. E aí a gente saía de lá, pegava o ônibus e já ia para Palmeiras, né? E aí todo jogo, qualquer jogo que tivesse no, no salão, basquete, bote, qualquer coisa que tivesse, tinha... saía problema, entendeu, cara? Porque. É, não existia respeito. Não existia respeito. né? É, é, a, a torcida do Palmeiras era tipo. Ah! Tem uns caras ali. Então os caras abusavam pra caramba, inclusive dentro de casa. Inclusive dentro de casa. Né? É, eles colocavam. É, a gente teve um, um Palmeiras e Corinthians, isso no salão, mas porra. Até o Arnaldo, nessa época, foi até suspenso da Tupi, o caramba, que ele pôs fogo na bandeira dos Gaviões. Aí eles penduravam lá as bandeiras lá e largavam. Tipo, tava jogo em casa, entendeu, cara? Aí o Arnaldo veio de dentro do clube, tava na entrada do ginásio ali, eles penduraram... Você saía do... Entrava no ginásio, tinha a entrada pro, pro ginásio mesmo, pra quadra, né? Era tipo um, um túnel, né? Curtinho. E aí pendurava a bandeira ali. E... Pô, eles tava tipo em casa. O Arnaldo jogou álcool lá. O Arnaldo da sua Palmeiras? É. O Arnaldinho. É, o Arnaldo sofreu essa época aí. <laughs> e, e aí a Tup tinha uns caras da hora, mano. O, o Bacique, você entendeu? O, o Matheus. E a, a gente fez uma irmandade muito grande, né? E não tinha divisão de, de torcida, o caramba, assim. Não tinha essa coisa de mancha, a Tupi. A gente andava junto. E, e numa época muito complicada, né? uma época muito complicada de, de fila, né, de uns puta time horrível e... Tinha a questão do porco também, né? Que de, nessa época ainda a gente se incomodava demais, né, se incomodava então tudo pra gente era motivo, cara, tudo era motivo para perder a paciência entendeu? E a questão de você não ser respeitado, né por essa série de questões, né como é que o Corinthians podia jogar lá no, no palestra? Não podia não, não, não tinha lógica jogar lá né? Então a gente fez um esquema ali no shopping Bourbon, caramba. Dentro da, da nossa é, pouca idade, mas fazendo o que a gente podia para judiar um pouquinho deles. Mas lá dentro, lá eles acabaram que entraram no, no quartinho da Tupi e, e pegaram uma porrada de bandeira. E a Tupi era muito organizada, era tudo numerada. A Tupi, a, a Tupi era. Era, era um exemplo mesmo. Entendeu, e foi depois cara? desse episódio que vocês decidiram montar a mancha. Vocês juntaram todos os caras ali. É, também, né? Também. Porque, cara, é, eu cansei de invejou com a camisa da inferno escondida na calça. Entendeu? Só tirava quando chegava no Murumbi. Quando ia separado. Porque também não tinha é, a cultura de sair ônibus. Né? E todo mundo junto. Sair junto, caramba. Porque não tinha, não tinha punch, né, velho? Não tinha. Não tinha coragem para isso, né? E até coragem financeira. E aí, quando a gente resolveu fazer a junção e, e fundar a mancha, aí a gente resolveu os jogos também. Então a gente pegava os ônibus da, da Recanto, o ônibus urbano, puta de um prejuízo, mas aí a gente saía lá do, do Palmeiras, pegava aquela São João e pau no gato, ia apanhangabaú, enchia o ônibus e ia para estádio, sendo o jogo que fosse sendo o jogo que fosse, então não tinha como não ter problema, né? Então a gente também tinha que ter disposição para enfrentar o que a gente mesmo estava buscando, né? Mas era necessário isso porque acabava clássico os caras davam a volta os caras saíam do lado deles e iam na rampa nossa, entendeu? Então a torcida do Palmeiras saindo uma porrada de cara lá embaixo, velho. Né? Eu assisti, cheguei a assistir um, um torneio início a gente sentado do nosso lado lá no Burumbi, sentado no chão, tudo molecada. Os caras dos gaviões passando, mano. Os caras com a camisa. Os puta cara grande do caralho. Tinha um lá, os... acho que era até o Marcelinho dos gaviões. Pô, parecia um urso, mano. Pelo pra caralho no corpo, não sei o quê. Pô, nós olhava aquilo lá e mano, tá morto. Aí, filho, o que, que nós fazia? Fazia o que dava, sair antes do jogo, quebramos todos os ônibus deles. E poucas vocês eram tudo menor era um de moleque, idade. Você, o o Cléo, tudo, todo, todo mundo, todo mundo. O Por sumário... isso que o primeiro presidente da mancha é o Dorival, que ele é, era mais velho era já. Mais velho, era o mais velho. Você tinha a rapaziada mais antiga que era da Inferno, que era da Império, né? Você tinha o Marcão, que era da, da Império. Você tinha na Inferno a gente tinha algumas referências, né? Cara, você tinha o Louco, você tinha o Tinoco, né? Que até é japonês. Naquela época, a torcida do Palmeiras era foda, velho. De oriental, você é louco. Tinha um monte mas, de oriental lá. O quê, mano? É inferno? Japonês pra caralho, velho. Os puta cara da hora, mano. É verdade, é mano. Mal. Oh, o Tinoco saia na mão. Saía não, tá vivo até hoje. Mas tá mais velho, né? Mas era, era as referências que a gente tinha, assim mas era pouca gente, mano. Então os caras tinham os limites deles. E a gente, quando chegou com a molecada, a gente já não tinha limite, entendeu, cara? A... Até por isso que a gente foi ganhando o corpo, né? E aí a gente foi abusando, a gente foi abusando e colocando cada um no seu lugar, aí já foi mudando. Aí já teve jogo de salão no, no, no Palmeiras, nós não deixamos os caras entrar, os caras chegaram com cinco ônibus, pancadaria, polícia pra lá, mas não entraram. Não entraram, ficaram do lado de fora, não entraram. Entendeu? Vários jogos, vários jogos no palestra até não ter mais. Até de já não entrarem mais. É. Nós chegamos a catar o time do Corinthians dentro do vestiário, mano depois mano saímos batendo todo mundo no, no jogador torcida entendeu é, cara mas é que assim a gente não podia ir lá e os caras vinham assistir jogo aqui como se nada tivesse acontecendo entendeu? os caras mijavam na arquibancada mano aí entrava lá dava tapa na cara de quem tivesse lá de Palmeirense o caramba colocava pra fora entendeu então é, eu sei que é, muita gente que, que assiste né, que vê as histórias fala, pô, mas isso... Mas... É que eram outros tempos, né? Outro contexto. Cara, né? Não, ou, e ou você... a gente fazia isso... É. Ou, ou não ia ganhar respeito, ou, né? Exato. Ou não fazia, mano. Ou, ou continuava do jeito que era. E, e talvez fosse o okay que hoje? Sim. O que, que, que seria da torcida do Palmeiras hoje? Você entendeu? Ia ser o que era lá atrás. Acabava um clássico, os caras davam a volta e saía batendo em todo mundo. Porque a polícia também só começou a se coçar quando a gente começou a tomar atitude. Quem mudou a, a inversão de mano de campo no Pacaembu? Fomos nós. A torcida do Palmeiras só ficava no tobogã. Quando teve um mano de jogo que a, a gente era o mandante na reunião, o Cléo falou pro Rezende, falou assim: nós vamos entrar pelo principal. Falou: não, vocês estão louco. É jogo que eles vão estar tá maior, que, que eles estão melhor. E caramba, eles poucas ideias. Falou: nós vamos entrar. Eu vou prender todo mundo as vão prender todo mundo nós vão aumentar vão se matar aí foi quando começou a ter inversão oh. foi quando começou a ter inversão porque jogo no Murumbi também mesmo que a gente era mandante a gente ficava em cima não entrava pelo principal entendeu então a, o choque só começou a se coçar também quando a gente começou a bater de frente senão e oh. a coisa ia continuar como quem manda quem manda tá aqui quem vem depois que era jovem do Santos quem vem depois Aí era a briga entre torcida do São Paulo, a Independente era pequenininha, era mais a TUSP, e as torcidas do Palmeiras. Entendeu? Quem manda? Ninguém sabe. Ia ter que decidir pra gente ser o terceiro. Não, cara. A gente tem que ser o primeiro. Né? Então, cada um com seus problemas. Tem, um, tem uma treta muito famosa no banesp em 85, né? Que dizem que essa treta meio que ali a Mancha começou a ganhar mais respeito também, a torcida do Palmeiras junto. Porque parece que foi um jogo contra o Corinthians, né? No Obanespa no, no, no no e, e parece que estava acertado que não era para ter briga, né? O, o é. Cléo tinha até amizade com o Dentinho, né? Com o presidente Sim, da Gaviões. Caramba. Dentinho. E, é aí, e aí durante o jogo o pau fechou e. Não, durante o jogo não, nem começou o jogo. <laughs> nem começou o jogo. Eu tava trabalhando, eu cheguei lá, aquela época elas trampava, para caramba e, e sabe que você tinha, tinha pouca grana. Você tinha as roupas preferidas, né, mano? Não tinha tanto acesso, né? Que nem a molecada até tem hoje. Pô, nem existia crediário muito naquela época, né? Quem fazia crediário pra menor naquela época era Babuche, essas porra aí. E aí eu tinha uma camisa que era a minha camisa da hora, né, meu? a calça da hora. E aí eu cheguei lá e não tinha comunicação. A mancha não tinha nem telefone na sede, né? Aí eu cheguei lá na, na Padre Antônio Tomás e o Cléo tava tá no telefone, né ficamos trocando ideia. Rapaz, acho que caras falaram: não, tem o um jogo lá de salão hoje. Eu falei: ah, sai fora que eu não vou ao jogo de salão, não, mano. Aí o Cléo desligou e veio lá. Falei: e aí, vamos? Eu falei: ah, não vou, não, mano. Aí ele falou: não, vamos lá, já conversei, mano. Eu, pô, trocamos ideia. Tava falando com o Dentinho até agora não vai ter nada, vamos lá, né, pra gente. Eu falei: Cléo, esquece, mano. Não vai. Falei: não, vamos, vai ter daqui, mano. Nós nem entramos, porque nós entramos passamos no meio dos caras. Aí os caras já. A porcada chegou, a porcada chegou, pô, não, não deram uma volta no, no ginásio. Estava aqui, nós fomos dar a volta pra cá, nem deu tempo de dar a volta. Quando nós chegamos do outro lado, os caras já vieram pra cima já. Eu tenho, a, a, aqui no, tô com a barba, mas tem uma cicatriz aqui, foi uma garrafada que eu tomei lá. Aí eu tomei uma garrafada, o formigão que era da Tupi na época tomou uma, uma canivetada aqui na, na bochecha. Aquela. Mas a gente tava tava essa molecada aí que nem Herman. esses moleques tava lá, mas a gente já era novão, a gente era moleque. Esses moleque eram crianças. Você vê que entendeu? tinha que proteger esses moleques, né? Pra... É, mas eles eram endiabradinhos também, entendeu, <laughs> cara? Mas tinha que ficar preocupado com os moleques também. Mas os caras tava tipo quatro vezes maior que a gente, cara, com o rojão, caramba. né E foi, foi, foi. Esse foi um dos jogos. É, e aí a gente foi nesses né, jogos de salão teve um jogo de basquete um jogo de basquete Palmeiras e Corinthians que antes da gente entrar eles chegaram o pessoal tinha ido comprar ingresso a gente ficou com material lá no Ibirapuera e aí a gente começou a ouvir uma gritaria o caramba porque já tinha trombado os ônibus deles lá em cima e aí Dispersou muita gente, vê aquela multidão dos caras. Os caras olharam pra gente. E falaram, é, no outro dia tinha 11 horas da manhã, Palmeiras e Corinthians no, no, lá no ginásio nosso. Que era as novas regras do futebol de salão, que tava mudando a, a bola, mudando a regra do caramba. E aí os caras falavam assim: é, amanhã a nação Gaviões da Fiel vai estar tá lá. O cara fala, da hora, vamos lá, né, mano? E aí a gente ficou. E os caras ficamos do lado de fora esperando Turia Sul. Os caras não, não vinham, não vinha Deu 11 horas da manhã e ia começar o jogo. Os caras falaram, mano, os caras não vêm mais, mano. Aí o Cleo falou, não, os caras vêm sim. Vamos esperar mais um pouco, mano. Aí deu 11h10, onde é o Bourbon hoje. Era, era aquele shopping é, Matarazzo. Era um shopping né? antigo, né? Aí a gente viu os caras entrando na, na, na Turiaci ali contra a mão. Aí a gente foi para cima dos caras. E é isso. E aí foi acontecendo essas situações todas. Eles não chegaram nem na porta de ginásio. E aí foi indo. A gente foi, foi ganhando corpo, né? Foi, foi ganhando respeito. E tinha que ser com eles, né? Aí teve um Palmeiras e Santos, que aí a, a gente, no Ayangabaú, aí a gente saiu na mão com a jovem, aí foi a, era jovem mesmo, toda jovem em peso mesmo, e a gente lá com os nossos ônibus também. Aí. E era isso, mano. Só que era uma época que ninguém andava armado, né? Era só não, era, no braço. Era pancada só. Era pancada. Caiu no Mas, chão tinha, também, respeita. É, não tinha muito essa coisa de ficar espancando no chão, assim, entendeu? Tinha umas condutas ali de... é, na tinha, hora da, da treta. Tinha. Sim, a, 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 a gente tinha que segurar alguns caras nossos também, porque os caras não queriam é, espancar o camarão, cara, os caras queria roubar, entendeu, cara? <laughs> era na época daquele ziate, o caramba, os iate pintados, isso é louco, mas ainda tinha que cobrar os caras, entendeu? Porque os caras só queriam catar os tênis dos caras. Então era foda. Então era. Absurdo. Cara, mas, é, a gente, quando fala isso, as pessoas acham que é que era é um incentivo à violência o que mais é, não é era, era você ocupar o seu espaço o seu espaço devido né porque a torcida do Palmeiras sofria não era a torcida organizada que sofria era o torcedor do Palmeiras que sofria né então você quase não via a camisa do Palmeiras no estádio até porque naquela época também não se havia cultura né de se comprar a camisa do clube até porque não se vendia tanta camisa também né as, as marcas que faziam, por exemplo, naquela época, antes da Adidas era atleta que fazia. Então os caras também acho que nem imaginavam que vendia pra caramba. Você entendeu? Então é, é, a, a torcida do Palmeiras precisava encorpar. Né? Tanto é que em 93, cara, tem um. Tem um teve uma cena que e aí é, a gente até se, ficou. se emocionou, caramba. Porque a gente gostaria que o Cléo tivesse é, nisso, né? Naquele primeiro jogo contra o Corinthians no, no Morumbi, quando a gente entra um na Viola. avenida... É, quando a gente entra na avenida com os ônibus da Mancha, a gente parou os ônibus, cara, e a gente começou a se abraçar o caralho, porque a, a avenida era só camisa do Palmeiras e da Mancha, mano. É impressionante. Tudo, mano. Tudo, tudo parado, aqueles blocão de cara andando assim. A gente falou, mano, não é possível, cara. Olha isso aqui, porque a gente não tinha noção. Né? Porque a gente explodiu em 92. Em 92, naquela guerra com o Nelson, caramba. Que o pessoal critica muito a mancha também. Mas se não fosse a gente, a gente tinha caído em 92 no Campeonato Paulista. Entendeu? O Evair não ia ser o ídolo que ele é do Palmeiras se a gente tivesse ficado calado também. Quando o Nelsinho, quando o Gilberto e Pulo afastaram o, o, o Evair, o Andrei, né? o Ivan, que era o goleiro. Então naquela batalha de tirar o Nelsinho, a Mancha encorpou né e a gente então não tinha essa noção porque até o final ali foi quando nós inauguramos o bandeirão em 92... e a gente até separou coloca coloca o vídeo só a mãe dona Norma deve ter participado né porque o cara fala na o cara fala na reportagem no vídeo que duas mulheres confeccionaram uma bandeira só em É, mas não foi essa bandeira. Não foi minha mãe. <laughs> ah. de tanta gente. eles saem do centro da cidade e vão até o estádio assim sem dar um segundo para o motorista. Só que ele também é palmeirense, Ou pelo menos o ameríndio quer provar que é bom só do barulho. Quer mostrar também que faz parte de uma torcida de peso. Só essa tribo de aí pesa é. 700 quilos. E custou mais de 100 milhões de cruzeiros. para carregar cada um... Quanto que dava 100, 100 milhões de era cruzeiros era... naquela época? Era... Era, em dólar, é, era em dólar, né? Enrolado, um dos maiores símbolos do Palmeiras. Pra saber o que tem dentro... Essa a... bandeira era muito louca. Foi a surpresa da Mancha Verde para as finais do Campeonato Paulista. Que fez uma bandeira do tamanho da paixão que tem pelo time. Gigantesca. Pra confeccionar essa bandeira... Aí ele foi fala. Base do relâmpago. Foram 10 dias de costura ah. e 3 dias de pintura. Aí ele fala que foram duas mulheres. Olha lá. Ah, é, Com foi. duas mulheres que você tem fazer essa bandeira. Duas tiazinhas né? ali na casa da Entrou verde. pro Guinness, nessa. Entrou, tá no Guinness Book. É. Era a maior bandeira do mundo nessa época. É né? a maior ainda. <laughs> E é, agora que... deve ter é. alguma coisa, é. mas também o Guinness também não liga mais, entendeu? <laughs> e... Mas vocês fizeram uma menor pra Park, que é tipo uma réplica dela, né? É. Uma mais nova, é. que é o desenho parecido. é parecido. E essa daí tá onde agora? Cara, essa bandeira já era, né? Ó, essa bandeira aí, ela... Quando eu... a gente inventou de fazer ela, inventei de fazer ela, o tecido tava tudo... Era em dólar na época, né? Então tudo muito caro. Aí tinha um moleque lá na sede lá ele falou, porra, Paulinho, meu pai mexe com tecido, né? Trabalha em americana. Ele falou que tem um lote lá parado, mas é tipo de algodão. É né? mais, mais grosso, mais pesado, né? Eu falei, é, mas vê o preço lá, né? De repente, aí veio fez um preço bom pra caramba. Eu falei, é essa aí <laughs> mesmo. Por que fez lá é... 700 Mano, o que, ela, o, que ela, o que ela. Tanto é que. Bom, o que ela to... chupou de tinta foi um negócio absurdo, cara. Porque ela é tipo toalha, mano. Tanto é que na, na no dia do, do jogo contra o São Paulo, choveu pra caralho. Quando Nossa, logo. Mas peso, uma não, não deixamos. Quando eu olhei para trás e vi as nuvens barato pegando mesmo. A gente já tava perdendo o jogo, os caras eram campeão. Falei, linha, mano, pega a bandeira e põe. Eu falei, não, não vai carregar isso aqui depois, mano. Então, é, a gente fez na correria mesmo. É, o Cuca, quando a gente tava pintando essa bandeira, o Palmeiras treinava no, no palestra, lá no campo, né? Aí a gente tava lá embaixo pintando. Aí o Cuca terminou o treino, o último treino pro, pro, pro jogo. Aí o, o Cuca entrou, aí me chamou lá em cima, né? Subimos. Aí nós estávamos trocando ideia com ele, né? conversando, porque o Cuca foi o, o herói daquela arrancada lá, né? E aí falou: não, eu quero ajudar o oh caramba. Eu falei, não, tá tranquilo. Ele falou, não, eu quero ajudar. Aí naquela época lá, a rapaziada andava, chamava Capanga, né? Umas, umas bolsinhas assim, né? Aí ele abriu, fez um cheque lá. Não, quero ajudar, o caramba. Ah, você ele ajudou financeiramente. Então fez, vocês, fez um cheque, fez um cheque na hora lá. E então essa época aí em 92 a gente explodiu num jogo Palmeiras e Inter de Limeira. Depois que o Nelson, o Nelson tinha caído, eu digo explodiu por quê? porque por exemplo naquela época a gente levava as camisas para vender dentro do estádio também e a gente tinha tipo 100 camisa para vender. Que era camisa pra caralho na época. E aí. Essa foi uma das primeiras ou não, não, né? É. é essa foi, era uma das era primeiras. Já era dos manchinhas, só, só que ela não tinha na, na manga ainda. Ela só tinha aqui. Ela não tinha na manga. Na verdade, essa camisa, é, é, a gente fez ela para jogar o futebol society. Ah. Entendeu? Que o Léo que bancou, que era o bicheiro lá da, da época ali da Vila Maria, o caramba, tá, tá vivo até hoje o Léo. E o Moacir trabalhava com ele. E a gente começou a, a jogar o, o Campeonato Paulista de Society, a gente tava na segunda divisão. E aí a, a gente foi fazer lá no Tatuapé, até na foi eu, o Moacir, mano. E ele veio com a ideia, a Swift tinha uma camisa parecida, né? E aí a gente pediu para fazer. Com o, o, quando eu assumi, aí eu falei pro Moacir, falei: "Mano, a gente tem que usar aquela camisa que é da hora, né, cara? Ele falou, mas nós vamos mudar a camisa, mano. Os caras não vão reclamar. Eu falei, os caras vão gostar, né? Todo mundo gosta do uniforme. E aí a gente mudou. Não tinha na manga primeiro, e aí depois já veio com, com a manga. E aí depois a gente já colocou o símbolo do Palmeiras na manga também. Só que aí vocês é. levavam para jogos elas contadas, tipo 100 por jogo. os 100, já era. É. Entendeu? Não tinha... É, não tinha um estoque grande, não tinha né? produção, né? Antes a gente sofria, porque na época do Cléo era bordada, né? E aí é, vendia 20 camisas, aí ia na Delerba ali na Lapa lá, ou ia na... tinha uma loja de esportes ali no, no shopping Matarazzo, comprava... por isso que você vê camisa da Mancha de várias marcas, entendeu, cara? Ele ia passando o rodo, pegava o que tinha e levava pra uma japonesinha, uma tiazinha lá na Parada 15, velho para poder bordar. né Inclusive, quando eu, eu, eu comprei meu primeiro carro, é, eu não andava com o carro, né? Porque, na verdade, é, foi até um presente de um, de um patrão que eu trabalhei, que eu fiz um trampo na Feira Brasil-Japão, quando fez 80 anos. Eu trabalhava na empresa de segurança na época. Eu era moleque, mas era mais novo, né? Mas eu fiquei 40 dias, lá peguei até uma pneumonia, trabalhando dia e noite. É, comandando a segurança toda lá, porque não podia entrar, não tinha no Brasil, não tinha importado, não tinha nada. E aí tinha umas Kawasaki, jet ski, né? E eu fiquei comandando lá. E ele tinha um Baja, ele tinha um Baja muito louco, mano. E aí quando acabou o trampo, foi tudo tudo certo, de de caramba, ele tipo me deu de presente, né? E eu não não tinha carta na época. E aí o carro ficava lá na garagem lá. E aí um dia acabou o jogo, aí o Cléo falou assim, pô, precisa pegar as camisas lá na, na bordadeira, né? Ele falou, vamos lá? Eu falei, é, vamos? Eu falei, mas nós vamos como, né, mano? Ele falou, vamos de carro, eu falei, mas carro de quem, né? Ele falou, o seu. Eu falei, é louco, eu não nem dirigir. Ele falou, mas foda-se, mas vamos embora. Pô, nós demoramos acho que umas quatro horas pra chegar lá. O carro morreu umas 300 vezes, mano. Foi, foi eu, o Cléo, o Marinho e o Cascão na época ainda. E aí, a partir desse dia que eu, aí eu comecei a dirigir todo dia também. Então é, a gente explodiu nesse, nesse ano de 92 e a gente não tinha noção, porque aí também é, eu montei uma confecção, é, o Ricardo era presidente ainda, eu montei uma confecção junto com o Paulo Preto. E aí a gente começou a fazer, foi quando a Mancha começou a ter estoque, entendeu? Aí eu, eu produzia já mais, né? Mesmo ele demorando pra caramba pra me pagar e nem me pagava, mas a gente produzia mais. Foi quando a Mancha começou a ter um estoque. Né? Aí isso antes de 92 era. Isso, é, e era outro tipo de camisa ainda, não era com os manchinhas, né? Era o modelo antigo. E aí, quando eu assumi, aí mudou. E aí foi indo, cara. E aí foi explodindo. Depois depois aí não dava mais conta também, cara. Aí o que chegava de camisa também, entendeu? Cê, a gente vendia senha, mano, pra camisa e agasalho. A gente fazia uns negócios muito loucos também. Eu vi na, na, numa Olimpíadas o agasalho dos Estados Unidos. Eu olhei e falei: puta, vou fazer um agasalho nessa linha aí, que é o primeiro agasalho tradicional nosso lá, que vende até hoje. Então, era forte, Você vendia, chegava a 200, você tinha 500 100, entendeu? De, de, que você tinha que atender. A gente não tinha noção do tamanho que a gente estava. A gente sabia na arquibancada, claro, vai crescendo. Ué. Aí nasceu o lance do mar branco, né? Mas. Quando a gente entrou na avenida e, e viu aquilo de verdade, aquela avenida tomada, que a gente só via é, jogo dos caras. É. Você entendeu? E aquela, aquele tudo preto, né, velho? A gente não imaginou nunca que um dia a gente estaria é, daquele jeito, né? Então, é, era necessário que as coisas fossem como foram, que elas acontecessem da maneira que elas aconteceram, você entendeu? Porque era desse jeito que as coisas eram, que elas aconteciam. É, ninguém. Ah, era todo mundo da hora e se respeitava. Não, cara, os caras, eles batiam em todo mundo, entendeu? Eram era os gaviões, a jovem e o resto era o resto. Né? E, os, e, e entre os dois ali, vira e mexe, os caras se matavam pra caramba. Né? Porque a jovem era grande pra caralho também. Né? E aí a gente foi ocupando nosso espaço, foi ocupando nosso espaço e. E foi embora, né? Ah, animal. Véio. Quantas mil pessoas aí? Ó, Ó duas, duas mil. mil pessoas aqui ao uhum. vivo. Tá bombando o chat. Muito eu, super chat aí, Eu é? vou ler alguns super chats aqui. O Bruno Damasceno mandou salve porcos, passando para parabenizar o trampo e um abraço pro Serdan. Serdan, conta como foi a Romaria pra aparecida ano passado. F fiz também. Bagulho é doido, mas é compensador uhum. demais. Abraço. É, cara, eu, eu já faço há alguns anos e eu vou ser muito sincero para vocês. O meu ano agora... Ele começa em outubro. O meu ano começa em outubro, não é mais na virada do ano. É, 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 é impressionante. Eu aconselho, é, indiferente de religião, entendeu? É, é um momento que você tem com você mesmo. A gente faz a caminhada pelo caminho da fé. É, é diferente da Dutra, porque é, é no meio do mato, aí você tem, pô, tem subida lá de 12 quilômetros, cara, de montanha. Então, chega uma hora que é você com o com seu corpo, né? A sua cabeça com o seu corpo, tipo, é, não tem mais o que doer, tá doendo qualquer coisa. Você nem Quantos sabe. Quantos dias dá? A gente faz, faz em quatro, hoje a gente faz em cinco dias, 180 quilômetros. Porque também a rapaziada trabalha, não dá para perder mais. porque eu, eu, O ideal seria a gente sair desde o início todo ano e fazer os 400 quilômetros todo ano, todo ano né? Mas é, a gente faz 180 em cinco dias. primeiro dia a gente anda 39 e 800, 39 ah, km 800. Caminhada, hein? É. Mas é, no meio do, do mato, sem nada, a gente tem o apoio, lógico, as caminhonetes que a gente, que a gente coloca. Mas é sensacional, cara. É sensacional. É um momento de, de reflexão. Eu tive a felicidade de fazer já dois anos com meus filhos. É, é, é foda. É animal. demais, mano. Ó, o Dio tá lá, mandou 27,90 sempre aqui, olha Ele fala, Sérgio, qual a importância do Atibaia na criação da Mancha? Lembra do Babu? Lembro do Babu, lembro do Babu. Andava com pisca pra caramba, o Babu. Lembro do Babu. Cara, o Atibaia, é... se não fosse ele, também, eu acho que a gente tem, tem dois, duas, dois caras muito importantes na história da, da Mancha. Pessoal, a gente fala, lógico, com todo... Com todo o mérito do Cléo, do, do Moacir, né? Mas o Dorival e o Atibaia. É, se não fosse os dois, a mancha não não era o que é hoje. O Dorival, porque foi o primeiro presidente, um cara com uma história de vida legal pra caramba, né? Porque ele, ele venceu um alcoolismo, né? E é um cara que ele jogava muito, então ele ganhava no bicho, ganhava na loteria o caramba, e ele. Por ter conseguido, era um cara muito humilde, mas por ter conseguido ter uma situação um pouquinho mais tranquila financeira, ele que, que fez faixa, a primeira faixa, fez as primeiras bandeiras, o caramba, entendeu? Ele controlava muito aquela lança, o lance de venda de, de adesivo, porque a gente chegava no Murumbi e todo mundo pegava uma cota de adesivo e ficava nas rampas do Murumbi vendendo. Né? todos todos os caras é, era eu era Moacir era Cléo entendeu era Tibai era todo mundo para pagar prejuízo de ônibus o caramba então é, é, o Dorival ele ele teve muito essa essa responsabilidade e essa importância no início da da mancha, né? E o Atibaia, porque o Atibaia ele dava respaldo para as nossas loucuras, porque ele também é um cara que não bate bem da cabeça. Então ele tinha uma condição financeira legal para caramba na época, e, e quase ninguém tinha carro. Então ele tinha os carros dele, aí colocava os carros dele e tudo que é parada que a gente inventava de fazer e, e também tá louco inventando um monte de situação. Então, porque aí, cara, de verdade, mano, nós não tinha que fazer, na tarde de bobeira, Invadir o Murumbi e roubava tudo dos caras. Entendeu? Não tinha que fazer, fomos pro Maracanã e roubamos tudo da, da jovem do Flamengo, entendeu? Foda-se, mano. Era desse jeito, cara. Entendeu? Era a guerra, mano. A guerra anunciada, ninguém. Você Agora, entendeu? o Atibaia, pelas histórias, todo mundo fala que ele era bem de grana, né? Tinha um puto de um é. apartamento, a família dele devia ter grana. E hoje, é, ele vende sorvete ali pela região do Allianz é. Park. O que, que se deu pra ele, pra ele ter é, terminado nessa. Assim, ah, se a mancha ainda ajuda ele, enfim. Como ajuda, que... a mancha ajuda. Aí é o pessoal de cada um, né, cara? O Atibaia nunca gostou muito de dar um trampo, entendeu? Cara? Ele era um bom fã, né, tio? Ele viveu a vida pra caramba. O era doidão. Então, pegava apartamento em Santos, aí trocou apartamento por sítio, si, entendeu? Depois ele, ele tinha um apartamento na da Santos, véio, atrás da Fiesp ali. Aquele, aquele apartamento hoje ali, daí valer acho que uns 6, 7 milhões de reais. Você entendeu? Trocou por nada. Né, acho que pô, aquele, aquele lá ele trocou num sítio, entendeu? Então, assim, é, pô, o sítio não tinha nada a ver. O sítio, mano, o sitio, e hoje ele nem é mais envolvido na torcida, ele não, não é também. Ele ele fica é? por ali, claro. é. Atibaia, é, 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 todo mundo gosta dele, é respeitado, né, cara. Aí teve os problemas dele, fez umas besteiras, acabou deixando pra lá, não colocou advogado, acabou tirando, né, ficou preso um tempo. A gente ia visitar ele, e ele, ele é foda, mano. É, o Atibaia, é, deixa ele conversar com você, ele te conquista, né? Aí a gente foi visitar, ele tava em Cruzeiro preso, aí nós chegamos para visitar ele e o Atibaia não tava preso, mano. Não, ele tava tá na mercearia do lado ali. <laughs> tá fazendo o quê ali? Ah, o delegado gosta dele, aí fica aí, ele fica andando na delegacia e solto. Entendeu? Então, assim, é, o cara nunca fez mal para ninguém assim, entendeu? Mas. Se envolveram no negócio de, de, de roubo de bolsa lá, com os caras roubaram, aí acabou se fudendo. E, e foi importante demais, porque ele também acabou colocando um dinheiro dele na entidade também no começo, né? E nessas situações aí também, de inventar para lá, inventar para cá, de faz isso, faz aquilo. Então os dois têm uma importância muito grande na, na história, mano. Absurdo. Ó, maravilhoso. Ó, mais de duas mil pessoas, só que só tem 700 likes. Galera, ó. senta o dedo no like aí. E o Gustavo é, Bucchiarelli mandou: Grande Serdã, mancha Reino Unido presente. ó Machuquei. Machuquei. Okay. É, é. okay, a audiência internacional. E o Vinícius Batim mandou: qual o plano da diretoria para auxiliar é, a torcida organizada para ir para Equador caso chegue, chegue, chegamos à final? Calma, a galera ah, é. já tá. É, <laughs> já... Vamos passar, é, vamos passar. Vamos passar é... e a gente conversa. Tem, um, então. passa... tem só um Filipão pelo caminho. É, Concordo plenamente. É esse que é o problema. O meu, meu problema é o Filipão também. Mas não só pra torcer organizado vai ser foda pra todo mundo, né, cara? Porque a Comembol assim... inventa essas finais únicas lá em Guayas. Ah, não Guai, tem nem aqui, voo cara. direto nem carro, pra lá. Não, pra não, a Monta é... vida, a gente vai de carro. É, não tem voo direto pra lá. É, não vai tem. Ser, um... é, ser uma aventura, mano. Vai, vai ser um inferno. Vai ser uma logística. Enfim. Agora, Serdão, uma coisa que eu queria falar, porque. O porco tem uma representatividade absurda pra gente, é o nome do nosso podcast, a gente sabe o quanto o porco tem uma representatividade pra torcida do Palmeiras Mas antes o periquito era mais forte, né, demorou um tempo pro porco pegar, ah. porque era uma era uma ofensa, né, a, a todos os nossos palmeirenses E até a diretoria na época era contra ah. aderir o porco, né, no, como, como mascote ah, mas eles sempre foram contra qualquer coisa que viesse da rua, né da torcida é. então... a, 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 a diretoria sempre foi muito conservadora é, do Palmeiras né é. até hoje né mas cara? entrando entrando nesse assunto do porco porque eu queria falar do Cléo também porque é, coloca coloca aquela foto no, no Morumbi porque eu queria que você falasse o, o, o quanto você lembra dessa de toda essa história do de quando o Palmeiras assumiu o porco e o, o Palmeiras soltou o porco no, no Morumbi né e é e... o Cléo era, era o gobato né Nessa foto aí tá o Burt, que era presidente da Tupi, o Herman e o Formigão, que era da Tupi na época, e depois veio para a é... Era uma situação já do Gobato também, uma ideia do Gobato. Que era diretor de marketing na época, né? Eu não lembro, acho que sim. Ah, não é. lembro bem se no começo do movimento ele já era ele já era do marketing. Eu acho que não. Acho que depois ele acabou ficando. Inclusive a torcida não sabe mais o Gobato. Que tem o periquito que tem o mascote é, hoje em homenagem é, a ele, é. né? O filho dele, inclusive, faleceu, é, faleceu agora. essa semana, é verdade. boa pra caramba também. E... e o Cléo encampou isso aí, né, cara? O Cléo tinha essas, essas coisas aí, cara, de, de, de encampar umas paradas que parecia impossível. A mesma coisa da estação Barra Funda, entendeu? Chamar Barra Funda Palmeiras. A gente, a torcida do Palmeiras não sabe, mas a gente fez campanha pra sair. Ficou... Nós montamos barraquinha. Do viaduto do chá pra colher a assinatura, cara. Aí, pô, a estação no, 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 não tinha nem no papel ainda o projeto. Mas saiu que ia ter a Corinthians lá, nós né, falamos, né, tem que ter um Palmeiras também, mano. Você entendeu? E o Cláudio inventava essas merdas aí e colocava na né, nessas roubadas. E a situação do, do porco, ele encampou pra caramba. Aí a Tupi veio junto, né, teve incentivo da, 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 da Tupi também de estar tá parceira. E a coisa cresceu. E aí, cara, aí é isso não, não teve participação do Palmeiras Da instituição Palmeiras Né, isso veio da rua Veio de fora para dentro Porque o Gobato sozinho Mesmo sendo diretor depois ele não Eu não mudar, sei se né? no começo ele era Mas depois ele acabou Porque tava junto, isso repercutiu muito é, é, Porque, cara, os caras começava a gritar porco Do outro lado A gente virava o cão, mano Parecia que tava xingando a mãe nossa, entendeu, cara então quando começou esse processo de aceitar é, o porco, é, o Gobato ele ganhou uma notoriedade. Então aí eu acho que aí ele se tornou diretor, né? Mas é uma coisa que veio de fora para dentro. Não foi um negócio que saiu de dentro para fora, entendeu? Depois eles abraçaram, lógico, ele não, não tinha como. Mas a coisa começou de fora para dentro e, e o Cléo tem uma participação fundamental nisso aí, mano. Animal, eu... um, um outro assunto legal também é pra falar da treta em, é, contra, o Braga, em, é, contra o Bragantino em 89, né? Que tem a. a que é a, grande, a famosa história que Do o torcedor cachorro. mordeu o um cachorro. <laughs> Como, é que foi? Como é que foi esse episódio? Você tava lá, né, Paulinho? Tava, tava. Tem umas fotos lá. Né? <laughs> Cara, ah, a galera ó, fica brava, às vezes, que a gente fala de violência aqui, mas, mano, é, isso é uma, é uma é história. Não, né? é uma situação muito engraçada. É. É... Ah, até. Então, mas é assim. É, a gente tava conversando um pouco antes. O contexto da, da, da história, né? Do que aconteceu do evento. É, ah, por que ah, porque que saiu a briga? Ah, simplesmente os caras começaram a brigar? Não não, não, não foi desse jeito. né Aconteceu alguma coisa para isso. Cara, eu lembro como se fosse hoje, mano. Tinha um polícia, mano. Um negão fortão, tio. Ele era folgado, mano. Folgado, ele causou o tempo inteiro antes de começar o jogo. Quando acabou o primeiro tempo, os caras iam fazer um sorteio. Veio uma. uma entrou uma caminhonete pela torcida do Palmeiras, que ia entrar no campo com um geladeiro, caramba, que os caras iam sortear lá. Entendeu? Ia entrar em campo, que ia sortear. E, e, e tinha um cara, cara, com a camisa do Corinthians, mano. No meio da torcida do, do Bragantino. Os caras nossos subiram na caminhonete, o caramba e esses caras é, na, nessa época ainda tem né você ia jogar no interior de São Paulo aí os caras não torcem pro time de lá então os caras iam com a camisa do outro Sim. time entendeu e a camisa de Gaviões de Independente caramba e não tinha jeito do mesmo jeito que ia cara a camisa da Mancha também jogo do do Bargantino e Corinthians a briga toda começou com esse cara com a camisa do Corinthians no arquibancada de madeira que tinha do outro lado né e a pancadaria começou lá só que já tinha uma rusga aqui com esse PM. Aí que esse cara, ele tava. Ele, ele segurava o cachorro com a mão, né? E com a outra ele ficava com um estilete na mão, mano. Não, sabe que, não é bem estilete, é meio aquelas facas de caça, mas aquela que dobra, que ela é maior, não é estilete. Mano, eu, eu não sei se ele tava achando que ele era o Rambo, sei lá o que ele era, mas, cara, ele, ele tava numa atitude que não tinha nada a ver. E ele soltava o cachorro em cima dos caras. Nossa senhora é, sabe quando você solta a, a guia, né? pro cachorro chegar, o cara que tá passando desapercebido, o cara ia pegar uma cerveja, tava vindo trocando ideia. E aí ele soltava, ele travava o cachorro quando o cachorro já tava quase mordendo o cara, entendeu? Ah, e aí foi ficando. Quando começou o problema, que ele quis é, é, vir pra cima com todo mundo, aí se deu mal, né, cara? E o lance do cachorro é verdade, mano. É verdade. O cara mordeu o cachorro mesmo, mano. Entendeu? Porque o cachorro começou a atacar todo mundo, ele pulou no cachorro, segurou o cachorro e mordeu o cachorro. Entendeu? Porque a pancadaria foi feia, mesmo com a polícia, mano. Então, foi... Era o um, era um alemão. Caralho. Foi da isso. hora. O cara mano. ficou conhecido, né, mano? E, e foi assim, foi tudo na sequência. Porque o Cléo tinha acabado de, de falecer também. Né? Porque foi em 89. O Cléo morreu em 88. Então, dali em diante, é... é Qualquer trisquinho de qualquer coisa era. Uma, uma, era tá, tava mais sensível parada, Era motivo né? para coisa, você entendeu? É, virar de cabeça para baixo, né? E, e essa virou, porque tinha, mano, a gente tava muito grande. A torcida do Palmeiras estava grande pra caramba, que nós tava numa fase boa, né? E, e foi terrível, mano. Foi uma pancadaria brava, mano. Não foi só isso, e aí perto aquele lago lá também. O cara passou xingando de moto lá na ponta lá, só que tinha 300 ônibus, o cara vem xingando de lá. Quando chegou na metade, perdeu a moto. A moto voltou para São Paulo dentro do bagageiro do ônibus. <risos> <risos> Absurdo. Agora, você falou de. se assume a mancha em que ano? E... 92. 92. Que é, aí começa é, a bombar conheço, também. Você contou é, que começa. É, coincidência ou não, graças a Deus, mas ela ganhou uma outra proporção. Animal. E eu, o que eu queria te perguntar, quando que começa essa questão de, das alianças de torcida? Porque eu sei que o, o Cléo que, era, que gostava muito dessa coisa de, é. de ter amizade de torcida, né? Vocês eram até meio contra no começo eu gostava, ele gostava, mano. Pô, cara chato, velho. Mas <laughs> ele foi, ele, ele com a, com a força, ele insistiu para caramba, com a do Botafogo também, entendeu? Aí depois o Ricardo ainda tentou também. Pô, uma vez nós fomos Palmeiras e Botafogo, aí levaram nós para aquele, aquele clube deles lá, pô, brega pra caramba, ficamos um o dia inteiro esperando pra ir pro. Você é maluco, mano. Algumas coisas deram certo, outras não, né, cara? Mas o Cléo o com, a, com a torcida do Vasco, com a força, o Cléo foi o. Ele, ele insistiu, mano. Ali ele insistiu pra caramba. E aí depois criou uma irmandade demais, né, cara? Criou uma irmandade muito forte. Mas nasceu com o Cléo. Em relação à Mancha, porque a, a, a Tup já tinha uma amizade com, com um pessoal da torcida do Vasco, não diretamente com a Força com aquela acho que é Tove né tinha Tove e com a rapaziada lá a Tupi já tinha uma, uma, uma relação já tinha uma amizade né a força ainda era uma torcida que estava iniciando né e aí o Cléo pegou para para crescer junto né e como é que formou a parceria com a Galocura ah, então aí a Galocura vinha numa situação também já de de, de amizade mas nada muito firme Aí teve um, uma Copa dos Campeões em Teresina, velho. Aí nós somos. Foi eu, Isidoro, Leandro. Nós somos uns caras pra lá, ficamos acho que 10 dias lá. E a gente conheceu o Léo da Galocura, o Balrog. E, mano, gente boa demais, velho. E ficamos juntos, mano. Ficamos juntos. E a gente. Ele ia nos jogos do Palmeiras com a gente. Nós eliminamos o Atlético naquele ano, se não me engano, né? E ele ficou com nós lá, mano. E aí a amizade cresceu pra caralho. Porque nós Só fiz... que você já tinha treta um cara do Cruzeiro também, por conta do episódio do Cléo ah, lá não. E é. no aí, palestra aí já facilitou, porque tinha amizade com a do Cruzeiro. Tanto é que nesse dia aí que, que acabou a amizade, eles estavam na sede da Mancha antes do jogo. Ah, é? É, eles estavam na Padre Antônio Tomás mano. antes do jogo, entendeu? E aí depois aconteceu a pancadaria lá dentro do estádio lá. Mas eles estavam dentro, antes da, do jogo, eles estavam lá com a gente lá. Ah, e aí aconteceu o lance de, de ter essa amizade com o Léo, ali naquela época, e fortaleceu pra caramba. A gente, pô, tirou mó onda lá em Teresina, né, é, teve um, um, uma micareta lá, que tava vivete, o caramba, aí o Palmeiras tinha classificado, nós chegamos no hotel, aí o, o, o Marcos, os caras falaram assim, pô, nós vamos lá, vamos junto com a gente lá na... Na micareta, o caramba. Falei, mas. e não, Vanderlei, nós é classificamos, o Vanderlei deu folga pra todo mundo. aí o Marcão colocou você aí, aí ele Falou, então vamos, né, mano? E, nós tomamos conta, mas Já tava dando tapa na cabeça do delegado. Eles estavam nas vans lá do delegado. <laughs> Chegamos no camarote, coloquei todo mundo pra fora, segurança. Falei, cara que tava servindo cerveja, falei, aqui é nosso, mano. Porque os caras queriam privacidade. Aí eu falei, pode deixar que aqui nós tomamos conta. Falei, não, mas nós temos. Amigão, pode sair todo mundo pra fora aqui, que aqui nós cuida, mano. Trancamos a porta, aí vem o, o trio elétrico, vem a, a, a Ivete, a Ivete para na frente do camarote. Aí ela olha pro, pro Max assim. Marcos, meu penta campeão Puta, puto, eu vem a cá, Marcos. Aí olhou para mim, vamos Paulinho. Eu falei, vamos caralho. Aí ele falou assim, mas não vamos beber o quê? Eu falei, calma, mano. Aí começamos a colocar um monte de cerveja. Ô, oh, mano, e pra chegar no trio elétrico, mano? O oh, Marcos parecia os menudos, mano. A hora que a gente desceu, e perdemos toda a cerveja no meio do caminho, o povo querendo agarrar o Marcos, mano. Aí subimos no trio, tomamos toda a cerveja que tinha. Aí lá na frente não tinha mais, ele olhava pra mim assim e falava assim, tem cerveja? Eu falei, não tem. Falei, pede pros caras, mano. Aí ele ficava pedindo cerveja e os caras jogavam. <laughs> Você é maluco, velho. Você tinha uma relação muito boa com o jogador nessa época, né? Tipo, nos anos 90 ali. A gente tinha. Por, por, por ser o presidente também, os caras tinham um respeito, né? A gente tinha. É, tinha uma relação de, de amizade e de respeito. De ambos os lados. Eles sabiam que eles tinham o limite deles, a gente sabia que tinha o nosso, e a gente cobrava pra caramba, cara. Mas é, não tinha porta fechada, mano. Não tinha porta fechada. Não tinha essa de essa situação que nem hoje. Os caras afastam pra caramba o jogador. O jogador parece um, um, um superstar, entendeu? Não tinha essas situações aí, não. E... Teve uma vez que o Clebão foi na quadra da Mancha, né? Falar com vocês. Não o, Cleo, o Cleo, o Cleo, não, o Kleber, a gente tá. A sede já era na Turiaçu ali já. A gente tava ali de bobeira, o Palmeiras tinha jogado no domingo, acho, tinha perdido o jogo. O Kleber tinha tido uma contusão, tinha voltado e tava mal. Aí tava lá, os caras falaram pô, o Clebão tá aí, mano. Falei, Banda ele subir, né? A gente tinha o segundo andar que tinha a sala lá da diretoria. Aí, cara, ele, ele foi lá para se justificar, mano. Aí, a gente entende, cara. Você não, você não precisa disso, mano. A gente entende. Mas é é isso. Do mesmo jeito que a gente idolatrava, que a gente é, tava junto, a gente cobrava também, entendeu? E. Dessa época de 93 a 90 é, Todos os caras sentiam relação, Roberto Carlos. É... Todos. O Edmundo também, né? Foi todos. um que. Todos... Quando ele vai pro Corinthians, ele, ele conta no é... livro dele, né? que ele foi Todos falar com cobrados, você. mano. Todos foram cobrados também. Todos, todos. Não tinha o Edmundo, nós pegamos ele jogando baralho lá no Gomes, lá atrás. Lá, porque eles ficavam na. Tem a Caraibas e tem aquela. É, João, não sei. Aquela outra. Esqueci o nome. Você sobe a Caraibas aqui logo a primeira. E tinha a agência de carro lá atrás, lá, lá. E os caras ficavam no carteado lá direto, né, mano? Aí foi quando ele, ele brigou com o, com o Antônio Carlos, naquele clássico lá. Contra São Paulo, se eu não me engano. Ah. Que ele depois ficou meio que andando em campo, caramba. Aí nós falamos, peraí que nós, nós sabemos onde ele tá, né? Voltamos, subimos lá, ele tava jogando. Aí, chega aí, vamos trocar ideia, mano. <laughs> Então não tinha... Quando a gente entrou no CT pra cobrar o Viola, é, a gente tava na, na madrugada na, na caça dos caras. Por quê? Porque é, é isso que o... Eu... Porque o Filipão me ligou. Falou, mano... Tá demais, não sei o quê. Falei, então tá bom, pode deixar. é <laughs> Na época do Polo Norte, né? Daquelas casas tudo lá. Aí era toda noite, mano. eram uns 15, 20 carros, viu? Nós parava os carros, segurança do barato já olhava fala falava, puta, mano. Na hora que eu chegava na porta, o cara falou, não, os caras não tá aqui. fala assim, então avisa que nós pegar. Aí a gente foi no CT para cobrar o Viola. Viola tinha falado umas besteiras, ela já não gostava dele mesmo, né? E aí, já tava esperando os caras aparecer. Aí passou, a, a, eles estavam numa lúmina, tava o, o Kleber e o Zinho. Aí eles falaram: e aí, aí, Paulinho, tranquilo, tranquilo, né? Fui lá, cumprimentei eles, né, mano? Aí o Zinho falou assim pra mim: Porra, Paulinho, a gente tá chateado, caramba. Eu falei, mas o que aconteceu? É que a gente ficou sabendo que vocês foram atrás dos moleques aí na noite, o cara eu falei, mas vocês estão chateados? Eu falei, é, tá chateado. Eu falei, então nós vamos ter que ir de novo, tem que estar tá chateado. Eu falei, pode ficar com medo, mano. Porque se nós pegar, pode avisar que nós vamos quebrar no meio, caralho. Entendeu? Ele falou, não, tem que ter, eu falei, não tem que ter calma nenhuma, não, mano. Os caras estão tá toda noite na rua, nós vai zoar, mano. Não, calma, a gente já conversou com os meninos, caramba. Então não é que. O Filipão, quando chegou no Palmeiras, cara, a gente teve uma relação. É, de troca muito forte, cara. Muito forte mesmo. Né? Por isso que quando ele deu aquela entrevista contra o Fluminense, que a gente tomou de seis, e ele foi. Que eu, rapaz, Foi um jogo à tarde no palestra. E a rapaziada foi na descida do túnel ali, ficou na arquibancada e foi cobrar. E ele deu entrevista. Falou: Ah, isso aí é meia dúzia. Ali que é, ali, ali que a gente ficou puto. Entendeu? Que aí eu falei pra ele: falei, quer dizer então que a gente é meia dúzia agora? Na hora que precisa, nós é, é os caras da hora, mas agora é meia dúzia, né? Aí que, que a, a, o clima começou a ficar meio estremecido, entendeu? Mas a gente teve uma troca muito, muito foda. Muito, muito, muito. E aí, os caras não é entendem, não é, é só com ele também, entendeu, cara? Que aí os caras acham que é a importância de, de, de uma torcida não. O Wagner Love, Edmilson, esses caras só jogou porque a gente foi lá cobrar o Mustafá cara. Nós subimos na sala do Mustafá e falamos pra ele: falando, não, mas como vou colocar? Põe para jogar, pode pôr que nós vamos segurar, mano. Vocês não estão vendo que os moleques. Os é... pós-copinha já. É, é para jogar a Série B, entendeu? Não ia contratar ninguém, tinha que colocar os moleques. E os moleques só jogaram por causa disso. Entendeu? Quantas reuniões a gente não fez com o elenco, com, com o Jair Pisseri, mano? Não, o time dava uma ramelada, na né? Ligava pro Jair e falava, não, queremos falar. mas agora, agora, mano, junto os caras no Tegna tá encostando, mano. Nós participamos de tudo, mano. Naquele primeiro momento, naquela primeira Série B, nós participamos, nós fizemos reunião com os caras, os caras sentados no ginásio, tio, na arquibancada, mano. Entendeu? Viajar o Brasil inteiro apoiando também, nós né? trocando ideia com os caras, falando a caminhada do jeito que tinha que ser, cobrando os caras, olhando no olho e, e cobrando mesmo. E apoiando também, trocando ideia. Então, assim, é, os caras acham que, sabe, é, a torcida é isso, cara. A torcida, ela, ela tem essa obrigação né, de, de você entender o momento entender o que está acontecendo às vezes acontecem certas coisas que a rapaziada não sabe ah por que, que é com... ah, os caras foram lá só cobrar os jogador ah não foi lá só cobrar os jogador mano entendeu tem alguma coisa por detrás disso né a gente chegou a entrar em vestiário cara a vene as minas juntas os cara pelados, as minas falou assim Fa, mano não quer ver porra nenhuma de vocês não não queremos que o Palmeiras seja campeão mano entendeu então, é isso, cara. É, é, é saber o, o que é, a importância, às vezes, de uma palavra bem dada é, para o elenco, entendeu? Que pode fazer a diferença. Pode fazer a diferença para vários, mas se você consegue atingir é, os, os principais e os mais importantes, você entendeu? É, tem influência, sim, né? tem influência no. Você mostrar a realidade, mostrar pro cara o que que é. Né? E, e como você falou, essa, essa época de, dos anos 90 ali, um dia o Antônio Carlos me chamou, falou, pô, me ligou, falou, pô, vamos almoçar, Paulo, Eu precisava trocar ideia com você. Eu falei, vamos. Aí a gente foi almoçar. No meio da conversa ele falou assim, pô, o que, que você acha do Miller? A gente odiava o Miller, mano. Entendeu? O Miller fazia gol, todo jogo ele fazia gol contra nós e ainda tirava uma onda, mano. Aí foi, mano, a gente odeia o Miller, mano. É tipo a gente trazer o Gabigol agora. É, né? foi, a gente odeia o Miller, mano. Aí ele falou, mano, o Palmeiras contratou o Miller. E eu tô encarregado de fazer o um meio-campo, cara, com vocês. Você vê, ninguém sabia. Não vazou a notícia, nada. O cara já tava acertado. Só que eles tinham que conversar com a gente, mano. Entendeu? Ele falou, cara, o que, que a gente consegue fazer? Falei, mano, eu vou, eu vou fazer um churrasco lá em casa. Eu morava na Cachoeirinha na época ali, né? Na rua do engenho. A minha casa tinha um quintal lá da hora, tinha, uma, tinha uma, uma, um pé de manga no meio lá. Eu falei, amigão, eu vou fazer um churrasco lá em casa, lá. Vocês encostam, leva ele. Eu vou levar os cara mais chato, mano. <laughs> ele que conversa com os cara lá. Se passar a noite e os caras tiver abraçado com ele, tá... <laughs> tá tudo certo. Tá tudo certo, entendeu, mano? E aí ele foi, mano. Tem, tem até uma, uma pá de foto, tá? Tudo, tudo Todos os jogadores. Aí você vê. O, tem uma foto que nós tá trocando ideia aqui, tá o, tá o Mancuso, tá o Kleber, o caramba. E o Miller tá em pé, meio no canto, assim, com os caras tudo em volta trocando ideia. E ninguém cobrou ele. A primeira situação do Miller no Palmeiras, aquele primeiro campeonato dele, foi uma tragédia. Não jogou nada. Mas ninguém cobrou, ninguém falou nada. Entendeu? Porque ele trocou a ideia, desenrolou o caramba e a rapaziada falou, mano, tem um voto de confiança, vamos embora. Entendeu? E ele jogou pra caralho no Palmeiras ah. e, aí é, jogou, e aí depois valeu a pena. Depois ele jogou muito. E depois valeu a pena. Então, é, é isso que às vezes os caras não entendem. Né? Aí quando você senta, quando começou essa situação de de, de, de fazer esse trabalho de análise física, o caramba, Sim. né eu fui almoçar com o Vanderlei também para a gente cobrar né o, o time tinha dado tava viajando para caramba disputando outros campeonatos ele falou Paulinho presta atenção no que eu vou te falar essa parte aqui física esse time aqui vai cair ele falou a, a mesma queda que nós estamos tendo agora esse vai ter aqui esse vai ter aqui ele falou espere esse momento aqui se não acontecer o que eu tô te dizendo você pode me cobrar depois entendeu e a coisa acontecia então você tinha uma paciência aqui quando a gente chegava no momento de cobrar como é o de hoje também entendeu a gente sentou com o Matos várias vezes para trocar ideia cara então quando chega no limite você fala mano agora não dá mais que as suas justificativas já não já não a gente já não entende né você já não está conseguindo convencer a gente e olha que o Matos ele ele vem de você é louco, ele não vem de pipoca no cinema, ele vem de goiabada no cinema, né? <laughs> o cara é bom de lábio, né? É, lá ele é bom é de lábio, o Matos é... é bom. Você é maluco. É, quando a gente pegando no pé dele, ele ligou e falou: pô, posso passar aí? Aí passou lá na quadra, nós ficamos seis horas conversando. Aí no fim da conversa, ó, tá, tá. Né? Pô, e a situação do Dudu, mano? Que a gente tava pegando no pé do Dudu. Dudu fez gol, ele brigou com o cara na internet, fez gol, não comemorou. Né, o Dudu, Pós final do Paulista, né? O Dudu reclamava de tudo, fazia aquela. Cara, eu, eu adoro o Dudu. Eu, eu gostava do Dudu já. Mas aquilo me irritava, mano. Aquela cara de choro dele me incomodava, mano. E a, aquele momento dele, ele tava, tava mal. Capitão do time, o caramba, né? Aí falou, pô, e o Dudu? Mano. Falei, ah, mano, chamei ele pra trocar ideia. Ele ligou pro Dudu, ele mora ali no Jardim das Perdizes, encostou Fala. lá. Aí começamos a conversar o caramba. foi o Dudu, deixa eu te perguntar um negócio, mano. Cara, a gente vê que não é o seu perfil, velho. Tá te incomodando ser capitão do time, mano? Ele olhou pro Matos assim, olhou. Falou: ah, mano, não é pra mim, cara. Aí falou, é muita coisa. Eu chego lá, vem um conversar, vem o outro reclamar, vem o outro, não sei. Ele falou, eu só quero jogar a bola, mano. Eu não quero. Aí eles olhando pro mato e falam, mano, tem que a gente fazer esse tipo de pergunta pra vocês entenderem. O que... cara tirar a tarja que dele. porra de trabalho que vocês fazem lá dentro que vocês não conseguem conversar, então, caralho. Né? Porque falam que tem isso, tem aquilo, tem não sei o quê. Mas, mano, não adianta. Se você não tiver conversa franca, é a mesma sugestão que eu dei. Não adianta colocar psicólogo pra conversar com essa molecada. A pessoa pode ter pós-doutorado lá na 500. Faculdade lá fora. Como que você vai colocar uma psicóloga pra conversar com um moleque que nasceu no morro, a, cresceu acostumado com, com um tiro de fuzil passando, atravessando o barraco dele, o caramba? Psicóloga vai conversar o que com o um cara desse? Em um, em um ano ganha duas Libertadores. Você tem que colocar o cara pra é conversar, foda. o cara que sabe que vai falar com ele. É ah, mas o diálogo quem? tem que ser o mesmo, ah, É o Edmundo, é o Marcos, é o Paulo Nunes. É o cara que já fez de tudo Viveu, na vida, né? que já ganhou, que já perdeu, já fez merda. Você entendeu? Talvez a gente não perdesse o Renan, entendeu? Talvez a gente não perdesse o Patrick, talvez a gente não perdesse o Veron, né? A gente a está gente perdendo, é isso que as pessoas não entendem. Nós estamos perdendo, não é? Incompetência nossa, é incompetência nossa, não é essa etiqueta de que ah, nós damos toda a estrutura, mas que tipo de estrutura você dá, entendeu? A gente perdeu a Recopa no domingo, na segunda-feira, o Veron e o Danilo estavam posando na frente de duas Velar, da hora, não tem problema, pô, eu fico feliz para caralho que o Palmeiras consegue propiciar isso. Mas ninguém dentro do clube consegue mostrar para os caras que não era o momento deles postar a foto né? comprando cada um carro de 600 pau, velho. Porque o torcedor desse lado olha e fala, mano, que que escata tá pensando o quê, caralho? Entendeu? Aí é contra o jogador? Não, não é contra o jogador. É contra quem tá lá dentro, que é, diz que faz um trabalho, mas é um trabalho mentiroso, é uma casca. Você entendeu? E aí a gente perdeu o Renan. Que nem os caras falam, ah, abandonar? Eu fui um dos caras que levantou a lebre do, do Renan lá atrás. Entendeu? Não fizeram nada. Aí agora aconteceu o um negócio com o menino, aí você vira as costas pro menino. Ah, mas ele, ele matou... Não, não tô falando do que ele causou. Só que a gente tá num país... Que não tem prisão perpétua nem pena de morte. Nós aqui do Palmeiras vamos fazer isso então? Ah, ele não serve mais porque, pô, peraí. Né? Ele errou, tem que pagar. A primeira coisa que eu acho que o Palmeiras tinha que ter feito era ir na família do, da, da, de quem aconteceu o problema, dar toda assistência possível, né? E depois você vem aqui e tenta de novo. Vem aqui, moleque. Olha o que você fez com a sua vida. Você, você desgraçou a sua vida. O que você quer daqui para frente? Aí os caras, não, reincindem o contrato do cara e fala, mano, agora ele é, conseguiu o é direito. dos de... Árabes, né? É. Já, já arrumou o time já. Aí, mas via arrumar, caralho. É. Você entendeu? E, e a gente perdeu. A gente perdeu um menino que apareceu, que se tornou titular com 18 anos e 19. Não, tá no clube desde os 13, né? Isso que é triste. É né? que você forma um. Você pega quase criança, né? E... Olha o que você gasta de dinheiro, é, isso é né? Foda. De você no é, a, a situação do do Verón também é a mesma coisa. O, hoje, hoje o clube ele gasta fortunas é, no trabalho de fisiologia, o caramba, não sei o quê. Aí o, o moleque tudo tudo controlado, cara. É o moleque sai à noite e vai começa a tomar a bananinha 43 no gargalo, uísque, para caramba. Foi tudo pro saco, mano. Você <laughs> entendeu? Então você tem que mostrar pro cara que ele vai parar de jogar bola com 35, 36 anos. Aí ele pode tomar na veia a, a, a bananinha dele, você entendeu? Mas ele tem que fazer a, a vida dele, a vida da família dele. É que eu acho que o amadurecimento para alguns moleques também vem com o tempo de carreira, né? É, é difícil às vezes se... Colocar na cabeça de um depende, 19 anos... Depende de quem... quem conversa... Depende de ah. quem conversa... Entendeu? E tem a questão é, da estrutura familiar também... Depende ah, muito da então, família... Mas todos são assim... É. Todos são assim... A, a gente não pode se apegar... Com esse discurso... Isso é um discurso pronto... Sim... É, é um discurso pronto... Porque todos são desse jeito... Ah. Né? Todos são desse jeito... Se, se você for nesses times de... De várzea... De base... Que trabalha com a molecada... Vocês vão ver isso pra caramba... O moleque começa a aparecer... Começa a falar aquele vô aquele pai que não cuidou do moleque que começa a dar a cara fala o quê meu, meu filho está ali daqui a pouco vou arrumar um dinheiro nele então isso a gente não pode usar isso como ah. como amparo é, é um para o nosso discurso isso Sim. é normal isso é normal você entendeu então cara é a, a, o, o meio que eles convivem hoje né a, a influência é, do crime tem, mano, tem um monte de situações, cara. Tem um monte de situações. Que é tudo deslumbrante. Aí o moleque começa a ganhar um monte de dinheiro. Aí anda com, com o bandido abraçado aqui. O caramba, onde chega, abre as portas. O, o cara, ele acha que ele é o Neymar, tio. Entendeu? Só que ele não conquistou ainda o que o Neymar conquistou. Entendeu? Então, se você não trocar a ideia, não conversar o, o, a, a, o papo que tem que ser de verdade, não adianta você vir com... Né, o, o que o Floyd falou, sei lá, Einstein, sei lá quem, entendeu? Não adianta, mano. Não adianta. É, o Vitor Mom mandou o cincão aqui. Ele falou: Cerda, já pensaram em dar as bandeirinhas e balões para o estádio todo na Semis? Ia ser histórico. Se precisar, ah, a gente faz a vaquinha. Dá-lhe seco, dá-lhe Vamos começar a vaquinha agora, né? É, porque é caro, né? É. Ah, a Tia Leila também podia ajudar, também, né? Na Semis, fazer um barulho mas maior. E ela ajudou, né? Na é. questão dos materiais. Ah, ela ajudou, ela ajudou para caramba em diversas situações. Legal. Mas depois que a gente rompeu, aí já não, é, não ajudou é. mais, entendeu? Então. É que é tudo muito caro, né, velho? Sim, mas a questão do carnaval ainda, ela ajuda. Não, já não tem... A lei que tinha já era, entendeu? Já acabou no, no último projeto. A gente ainda nem aprovou a, a lei, né, a, a nova. Também não falamos, então... Mas não tem nada. Hoje não tem nada. Hoje não tem nada. O carnaval tá sendo feito já com, com o que a gente tem que fazer com os recursos nossos, entendeu? Nem conversa não tem. A gente não conversou mais. Para não falar que eu não conversei com ela, eu falei com ela hoje. Falei com ela hoje, a respeito das catracas, entendeu? Que eu não aguentei, porque eu não me aguento, então. <laughs> Mas qual, qual foi a fita das catracas? É, a gente ah, ia te perguntar, é. que é a questão do, do cambismo, né? De é, que macho, tá rolando no. Isso é, é uma que... patifaria, né? Tio, ah. Os caras fazem rifa de ingresso hoje, entendeu? 75 gol norte no, nos WhatsApp da vida aí, é. os caras têm. É. Cara, o que eu acho. Você eu acha? é a favor de, do Face ID, né? Do... É, ou, ou, era, ou era a biometria, ou era o dedo. Ou, Ou o facial cara. que é facial. o melhor. Porque a, a biometria você teria dificuldade, por exemplo, de um cara que é sócio lá do Acre, como que ele ia fazer isso? A biometria já não, que ele já faz pelo telefone. Sim. O reconhecimento. Ele já faz pelo telefone. É... Então, é, é... eu fui atrás, né? Eu fui atrás. Porque os caras mandaram uma, uma matéria para mim, que acho que ela tinha dito. Eu nem li direito a matéria, mas. Que ela tinha dito que era muito caro, caramba, entendeu? Colocar o. As catracas. As catracas com, com reconhecimento facial. É. Eu, eu mexo com o show desde os meus 17 anos, cara. Aí eu falei, mano, não é possível, velho. Aí eu não aguento, né? Aí eu fui atrás. Aí hoje eu mandei pra ela os valores. Eu falei, presidente, eu, eu sei que se você não deve estar confortável com isso também, entendeu? Aí eu mandei tudo pra ela. É, só não faz se não quiser, cara. Só e isso é em prol. Para acabar com o cambismo e para ser democrático a parada, né? Cara, é, é isso que, que a gente tem que deixar muito claro. Primeiro, a gente teria que ter um setor é, popular, né? A gente tem que ter um setor popular. Não adianta as pessoas falarem que você tem que ter um setor ali que vai incendiar o estádio inteiro. É. Você tem 18, 19, 20 milhões de torcedores. Você tem público para tudo. Você vai ter público para o cara que vai comprar um agasalho de 2 mil reais. Vai ter, vai. Não tem problema, você tem que ter um agasalho de 300, né? Ou você vai segregar uma parte da sua torcida. Aí vai de como você quer tratar o seu torcedor. né? Então, o estádio é a mesma coisa. É... A minha sugestão tinha sido a ela que a gente criasse um setor. É, e um avante ninguém quer nada de graça a torcida a mancha paga os seus ingressos ninguém quer nada de graça criar um avante que fosse vinculado às torcidas organizadas e, e como essa vinculação o cara para ter acesso a, a, a aquele benefício do, do preço do ingresso daquele avante ele tinha que estar com a mensalidade em dia das torcidas também o porquê disso porque você também fortalece a sua torcida para não ter que fazer nem vaquinha para fazer a festa. Para não depender de ninguém para fazer uma festa na arquibancada. Entendeu? Então, você criar até porque o Estatuto do Torcedor já é, privilegia isso. Você tem que ter um local para as suas torcidas organizadas. Né? E que seja um local para as suas torcidas. Não misturar do jeito que é hoje o, o Gol Norte ali. Porque a hora que abre a venda, o cara que é de torcida mesmo acaba não pegando. Mistura tudo. É, 60 70% vai para cara que não é de torcida né então você pensar no, num plano desse né para você ter um setor ali aonde é, seja um setor que o estádio vai pulsar né ele não vai perder a característica do jogo de futebol do estádio do futebol que o nosso time precisa né E aí o restante do estádio não que tenha que ser preço abusivo mas que seja o preço justo para quem quer pagar você entendeu? Você chega no shopping hoje, você tem lá o estacionamento. Você vai ficar três horas procurando uma vaga lá para poder né, parar o seu carro. Mas você chega lá, tem o, tem o VIP lá. Custa 50, custa 70. Se você quiser deixar seu carro no 70, você deixa, irmão. Senão você fica lá esperando alguém passar com a sacolinha lá e. e bom, você vai sair e vou. Vai lá e para. Então, a sugestão lá no, no início era que isso acontecesse, né? É, quando ela sumiu, ela, ela até é, pediu para mim que eu fizesse essa situação do do, da transferência pro gol sul, caramba. Ah, então. É, é. isso, isso, isso é um assunto também. muito legal da mancha é. aí pro gol sul, né? Porque é óbvio que o gol sul é mais perto do campo, a Sim. pressão vai ser maior, né? a mais já bem, ficou, pro bem e pro mal, mas é. vai é. vai ser maior Em 2016 e... a mancha já ficou uns jogos no gol sul por conta da Sim. daquela proibição, né? Que, que teve alguns problemas ali no norte e, cara, a, Nossa, a, a pegada é, é outra, é. a pegada é outra. É, então, mas tem, tem, tem muita dificuldade ali. Sim, sim. É. Você tem dificuldade porque é, o Estatuto do Torcedor é, fala da, da torcida adversária. Você tem que ter uma entrada só para eles, né? Para torcida visitante. teria que jogar visitante lá para o norte. Você tem que. Você tem que começar a pensar na mudança dessa estrutura. A Comenbol tem um, um número de, de, de cadeiras que você tem que deixar disponível de lugares. E, e se o jogo. É, vai ter 4 mil visitantes ou não, foda-se, você tem que ter o local lá. Isso ia jogar, é, é, ia pegar toda a parte de cima, aquele aquele sul de cima, e até o norte. Tudo aquilo lá ia ficar reservado para a torcida visitante. Aí complica -se. Porque eles não ah. iam deixar, a polícia não vai deixar a torcida visitante ficar exatamente em cima da, da, da torcida organizada da mancha ali, ou da tupi, da gente ali. Né? É, Começando a ver todas essas dificuldades, né, a gente analisando, eu participei de uma reunião por vídeo, eu nem, nem, nem coloquei minha carinha lá, só fiquei ouvindo e vendo os caras lá, com o pessoal da W Torre. Que eu também queria ver quem criava dificuldade ou não. Então teve uma conversa do Palmeiras com eles, eu pá, entrei e fiquei ali acompanhando. É, num e, e, pô, me surpreendi pra caramba com o pessoal da, da arena, velho. Em momento nenhum, os caras... É, a gente teve com o Cláudio aqui o e, CEO da Nessa que em momento nenhum os caras jogando contra né? nada velho nada não criaram nada apesar de ter várias dificuldades que são resquícios ainda do contrato de, de, de trás da, de toda a batalha que teve né mas nesse caso aí é, e aí num determinado momento é, é, quando se falou da, da mudança né do, do Gol Sul caramba é, o, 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 não lembro o nome dele agora, mas o menino estava lá do, do, do marketing deles falou assim, falou pô, mas é aquela outra situação é, do Gol Norte de liberar a parte de baixo lá do Gol Norte, é. não, não, não a parte que tá pintada de azul ali, a grama existe um projeto para tipo uma geral zona ali, para ficar, é ficar de pé. Você entendeu? Tipo, você a 3 metros do gol. Nossa. Né? Ia você aument... não, okay. então, ia aumentar 1.500 lugares lá. Ah, oh. né? Aí ia virar um inferno, tipo. porque aí você desce a bateria ali para aquela parte da azul ali e ali, ali, a aí... A pressão aí, é aí, Não, aí é só Deus, entendeu? Cara? Aí, é... aí eu falei com ela, falei, presidente, ó, tem essas dificuldades aqui, vai ter um custo ali você vai ter um problema aqui, você vai ter, mas existe essa outra situação aqui. Então, tudo estava caminhando. Né? Inclusive, é, eu participei da, do, do, da, das discussões todas do preço do ingresso do Campeonato Paulista. O caramba, chegou no entendimento. Ela aprovou. Você entendeu? Foi Aí, nesse momento, a gente parou de se falar. Né? Mas aí no Paulista ela ainda seguiu que o que os meninos colocaram. Caramba, né? Aí do, o preço foi bem do, justo, né? Na é, primeira fase ali, Dos foi... números que a gente fez. É, mas teve que segurar um, um prejuízo do caramba. Ah. Entendeu? Porque que é um segurar. jogo menos atrativo, né? Às é. vezes não lota. Porque que em, que o custo do estádio é o mesmo. É. Não vai diminuir é. Ou, é. ou aumentar é pela, pela questão de pessoas que estão lá dentro. E né? o que mais decepciona é assim, cara. Porque se você baixa o preço do ingresso e o povo encosta. É Beleza. da hora, mas você jogou o preço do, do ingresso lá embaixo e não aconteceu nada. Né? Então, mas, mas o problema é que, é que o jogo não é tão atrativo, né? Eu sei, mas tá bom. Mas aí, como aqueles, sim, tipo, sim, sim. 15 mil que estavam lá, eles iam pagar o, o valor não, que fosse. É... Ah. Né, E o pagar uhum. o mesmo valor. É, é isso que eu digo. Aí é uma situação complicada é complicado. também. Tem que entender o lado. Não é, é só. complicado, porque aí o cara que tá lá dentro, que, que é capitalista, o extremo, que fica buzinando aqui, vai falar: tá vendo? Aí eu avisei. Você entendeu? E aí, quando você vai prestar conta que tá no vermelho, aí neguinho fala: oh, eu avisei, você vai segurar. Você entendeu? E aí, né, aí, números. É. e aí o cara que só quer estilingar o cara que só quer vir na maldade aquela oposição covarde o caramba se usa disso o cara não quer saber que puta meu deu aqui mas eu tentei trazer a nossa torcida para dentro do nosso estádio não deu certo mas eu tentei fazer isso e aí a conversa tava nesse pé da, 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 da mudança que teria que fazer ali talvez colocar uma proteção de vidro lá embaixo né é, não seria nada absurdo é, teria algumas outras obrinhas para fazer, mas é, ali era o, o, o mais Viável. fácil. E, e, e para voltar a ter pressão para ter aquilo lá, eu acho que ali seria o perfeito. Mas aí, aí parou a, a conversa, né? aí a gente não, não falou mais. Aí começou essa situação dos ingressos, que são desleais. Por quê? Porque o, o, é, você tem o rating. Aí o cara tem que ter lá a quantidade de estrelas, de jogos para poder ter preferência de compra. Se, senão ele tem que pagar o preço mais, mais alto lá do pacote, caramba. Cara, o cara que tem aqui, eu não vou no jogo. No começo lá atrás, lá atrás, você não ia no jogo, você passava o ingresso para mim de graça, só para não perder. Não é. Em determinado momento você começou a observar que para que que eu vou dar de graça? eu Vou começar a vender. Aí você fala, pô, vendeu o ingresso? Não. Mas ele tem o seu, ele tem o dele, tem o dele, tem o dele, tem o meu, tem... ele tem 30 ingressos na mão dele, que ele montou uma rede. E esses caras que não vão, já avisa ele: ó, oh, tá aqui. Entendeu? Aí é desleal. Aí é desleal porque esses caras, esse cartão, vai pegar o ingresso sempre. É nessa deslealdade que eu me apego. Entendeu? Aí o cara pega o ingresso e vende a 300, vende a 400, vende a 500. Então, a própria torcida do Palmeiras tá fazendo o câmbio. Entendeu? Antigamente a gente corria atrás dos cambistas, mano. Isso é foda. Os caras viram o cara, o cara, o cambista, tinha que ficar escondido é, vendendo. Nem ingresso. dá pra correr atrás porque o cara tá na casa dele. Nem precisa do cartão físico, o, o né? O pior é isso, mas como que você vai bater num cara que é nosso? Às vezes o cara anda ah. do seu lado. Ah. Você entendeu? E aí começa essa argumentação, porque hoje é tudo, como eu falei do Renan, tudo. Não, ah, o politicamente correto. Ah, ele pode fazer isso. Não, ele não pode fazer isso. Porque ele está prejudicando ele, que não vai conseguir ter cinco estrelas nunca. Porque se ele não consegue pegar ingresso, ele não consegue ir, como que ele vai subir? Ah. Não vai subir. Então o mínimo que eles tinham que fazer é cobrar. O documento do cara na entrada. Puta, mas aí dá um trabalho do caramba, na fila entrar, do que, Então é. você tem que encontrar um modelo. É. Mete o dedo do cara. Puta, mas esse aqui dá. O cara que é. Então vamos pensar. Ah, tem o facial. Puta, mas o facial falaram que é, é caro pra caramba, cada catraca custa um milhão de reais. Cada catraca, eu coloco lá hoje por 17 mil reais, com o sistema, com tudo. Operação lá, entendeu? que não dá um segundo, o cara bateu a sua cara lá, você entra, né? E vamos vamos lá, 17 mil não é nada para ah. o que é o tamanho do Palmeiras. Não, sim, e, e foi o que é, é, ela até perguntou para mim, falou, pô, tem como é, apresentar o, o projeto, né, o negócio para? Falei não, tem como levar a catraca onde você quiser, presidente, entendeu? Aí você vê também e o pessoal vê, né? Então eu, eu já passei tudo. O preço da catraca para comprar, o preço da catraca para alugar por 36 meses, por 12 meses, né? O preço do, do, da alocação de sistema, porque eles não vendem o sistema, né? Eles alugam o sistema. Sim, você tem que pagar uma taxa anual, ou mensal, mensal, não sei. Mensal, R$ 3.000. 3.700. Cara, não tem dificuldade. Você entendeu? E aí, já que você, esse é o caminho. Então, do caminho que é para ser feito, que é para mim é errado. Né, do, do, da, da forma como se vende ingresso, é, faz o mais certo, pelo menos, que seja mais justo para todo mundo. Né? Porque vamos entender que é o seguinte: se você tem 150 mil sócios avante e o estádio só cabe 30 mil pessoas, ah. sente. 120 mil vão se foder toda hora entendeu cara então talvez hoje foi 500 ing 700 ingressos lá na arena da Baixada para 80 mil pessoas tipo velho. entendeu então é, é o, o que possível é, talvez uma melhor encontrar um, um que nem o Atlético de Madrid o Atlético é, ele vende anual entendeu e você tem que confirmar antes se você vai se você não vai no jogo é, Se você não for no jogo e não falar nada, sua cadeira vai ficar vazia. E se você não vai no jogo, você vai devolver a cadeira pro é, o Atlético. É, cara, é uma parada interessante. E aí né? o Atlético, na, na Europa tem muito esse e, sistema, E aí né? o Atlético vende, mas é anual. É. Você entendeu? É anual, então... É, eu acho que a gente teria que encontrar uma outra fórmula. Se não encontra outra fórmula, é desse jeito, pelo menos vamos dificultar para que não aconteça o que está acontecendo hoje. Os caras rifando ingresso. Aí o cara coloca lá 100 números a, a 30 reais, é 3 mil reais o ingresso, cara. Não, tá absurdo. É, aí os caras acham legal isso, acham que tá, tá bacana. Aí eu fico pensando, a gente frequentava é, o, o Paquembu, frequentava o Canindé. Assistir jogo na Rua Javali, cara. Aí no, no próprio parque, aqueles tiozinhos que você via, sabe, humildão pra caramba, você não vê mais em jogo do Palmeiras. Ele Mudou assim. muito, ele, ele ele. muito, muito. Então, muito. Aí, assim, é, tudo é o mercado, é o poder de compra. Tá, mas a gente não vai olhar para esse nosso torcedor aqui, cara. A gente simplesmente vai esquecer que, que, esse, que esse povo existe. Aí o cara tem que pagar, sei lá, quanto é o, o plano lá para ter direito ao Gol Norte lá, 200, 200 e pouco, não sei. A molecada não, não tem, cara. O moleca... A rapaziada é. trabalha, mano. Vai tirar duzentos reais por mês do, do custo de vida que tá hoje. Faz falta para caramba. Aí o cara deixa para fazer o quê? Para comprar esse ingresso avulso. Paga mais caro, mas ele vai a um jogo. Aí depois passa mais cinco jogos. Aí ele consegue mais um jogo. Quem perde com isso? O time dentro de campo, né? Porque quando tem que nem contra o Atlético Mineiro, né? Esses jogos aí que. Caraca, a torcida ajudou pra caralho. Você entendeu? Você perde isso. Porque esses jogos os caras dão alma pra ir. O cara vende a mãe, mano. Ele deixa de sair com a namorada, com a mulher, de pagar a escolinha da filha, de comprar um gás pra comprar o ingresso, velho. Entendeu? Pra tá lá, né? Aí os caras falam, pô, o Mineirão foi da hora. Foi, vai ser sempre da hora. No Maracanã vai ser sempre da hora. Lá no Atlético Paranaense, apesar do, do Petralha lá, que proíbe tudo, caramba, também vai ser da hora. Não vai ser igual aos outros, porque não vai poder fazer a festa que a gente está acostumado a fazer, que a do Palmeiras está fazendo, que a Mancha está fazendo, mas vai ser da hora também. Vai ser sempre da hora. Por quê? É um outro público que vai, ah, rapaziada. É, jogo fora é outra brisa. Então será que a gente não consegue entender isso? E adequar isso, o Flamengo tá passando por isso, cara. O Flamengo. Flamengo tá passando por isso. É, a gente gosta de tirar uma onda, mas ó, falar que a torcida do Flamengo, ah, que a torcida é contratada. Não, a gente sabe o que, é, que era o Maracanã anos atrás, mano. Você entendeu? O Flamengo tá passando por isso, tio. Nós vamos esperar isso acontecer com com a nossa, com, no, com a nossa torcida pra quê? Eu concordo. Né? É, é uma parada a se pensar. Ó, o, o Harol da Amaral mandou 50 dólares aqui. 3 mil. Tá. 3 mil o quê? Pessoas online, vai. Ah. A Mara mandou 50 dólares aqui, olha, ele fala, boa tarde, você não acha que a mancha não se acha dona da razão? Como você sente sendo anuente algumas tentativas de agressão ao Dudu, Filipão e Matos por parte da mancha? Eu era mancha, inclusive quase fui embaixador em Atlanta, brochei essa é mensagem da Aroldo aqui. É, mas que, então, mas que agressão? Ah, eu não lembro de tentativa de agressão. Cobrança? falou É, cobrança, ó, ele falou aqui, é, não cobrança, cobrança se, se não tiver legal, você tem que cobrar. Entendeu? Vai, o Filipão, é, tem que cobrar o Filipão. O Abel tem que cobrar o Abel. Se o time tiver mal, você não vai cobrar o Abel. O que as pessoas têm que entender é que o Palmeiras está acima de qualquer coisa. É o Palmeiras. Em primeiro lugar, a gente é palmeirense. A gente não é Filipão, a gente não é Dudu. A gente não é Edmundo, a gente não é Evair. O time tá mal, você tem que cobrar. Entendeu? E eu não lembro de alguém ter colocado a mão em Dudu. Entendeu? Ter colocado a mão no Filipão, ter colocado. Agora, é lógico, ninguém fala besteira pra caramba por aí, mas o respeito sempre existiu. Boa. O respeito sempre existiu. O Eder Luiz, ele mandou assim: cão aquele: pergunta pro Cerdeu se o Palmeiras não precisa de um diretor para trombar de frente com o sistema, tipo o Emerson Leão. Ah, o Leão é asqueroso, velho. O Leão, ele era bom como, como goleiro. Nossa, Zé é louco, mano. Vai colocar. O Palmeiras, o Palmeiras, quando não tinha quase estrutura nenhuma, demorou pra caralho pra fazer uma, uma piscina lá pros pro jogador relaxar, que tinha que ter. Né? Quando começou a evoluir, né? E ele voltou de treinador, né? Ele, ele quis fazer a sala dele, que era. Ele quis quebrar a parede e mandou tampar a porra da, da, da banheira lá que fizeram lá pra para relaxar menos o jogador, falo, mas esse cara é tudo louco. Pô, deixa o Leão lá na história, entendeu? É, acho é, que, a gente... é, é que eu acho que é mais no sentido do, do Anderson Ball ser um, um perfil mais low profile, né? Ele não é um cara... Mas, mas, mas... dizem que todo mundo gosta dele é, e assim, acho que... Ah, é. é. Mas é, é tipo aquele, aquele cara que é da hora. É, eu, eu só falo assim, é, será que ele também não faz o que, que manda ele Exato. fazer? E ele foi contratado exatamente para isso, né? Não é isso, cara. É, é, a, a gente teve o Matos com, com um perfil, né? Avião Galáctico, pra caralho, né? né? E, e deixaram ele fazer, acertou? Acertou também, mas errou pra caramba, né? É, será que aqui, agora, pegaram um cara que fala mano, seu lugar é esse, você vai trabalhar fazendo isso. E é só isso. Será que também o Barros não, não tá preso a isso? Não, também não tô defendendo o Barros, não. Eu só tô sim, falando que é sim. muito estranho, você entendeu? O cara, né? É, diretoria que vai e fala, ó, você tem ah, X para gastar. É. No caso do, do Alexandre <laughs> Matos, ele <laughs> pegou o nobre virando a chave. Falou, ó, que quase caiu em 14, agora vamos contratar todo mundo. Ah, e, aí o, aí? e o Barros pegou, não, vamos investir na base. <laughs> numa, então não depende só dele, né? Pegou, pegou. É a Leila e o seu Zé no momento também que o seu Zé acreditava em tudo que o Matos falava e, né, e saiu contratando todo mundo ele comprou o Fabiano tio qual a lógica do cara contratar o Fabiano fora outras coisas mas qual é a lógica não é isso é que a torcida do Palmeiras ela esquece das coisas cara então você não pode esquecer é. determinadas coisas qual a lógica de contratar o Fabiano né então ele errou e hoje eles têm um cara lá que ele vai fazer só o que manda ele fazer. É. Então, tem que saber, eu, eu acho que a gente tem que ser justo às vezes. É o cara do sonho que eu não, por mim seria outro, né? Até com um perfil próximo ao do, ao do Matos, né? Para que se tentasse coisas que a gente não consegue, né? E ele ele nesse ponto ele é terrível. Ele levou esse Van Rock lá pro é Ivan Roque, não Victor é? Vitor Roque. Vitor Roque lá pro Atlético Paranaense. Ele sabia, ele, ele ficou um tempo no Cruzeiro, ele sabia como tava o contrato, caramba, e poucas ideias, amigão. Não, ele foi ligeiro que ele pegou antes do Ronaldo chegar lá, né? Que se o Ronaldo chega antes, o Ronaldo e, não ia liberar tá nem se É, mas talvez contratualmente, pelo contrato, ele, o Ronaldo também não tinha ah, que fazer, é. né? Ele teria que ter mudado o contrato antes. E talvez, eu, eu nem sei, posso ser leviano, não vou nem afirmar isso também, mas eu acho que até quem fez o contrato foi o Matos, entendeu? Ah, então ele sabia, ele sabia o buraco que tinha ali para pegar o moleque que é craque. Que é craque, pagaram 20 milhões ah, nele, sei, sei lá. Vai valer o um triplo. É, e a gente pagou isso mais do que bem, mais do que isso no Flaco. Você entendeu? Então era legal você ter um... um eu só tô comparando os dois sim, assim sim, porque... Sim. Né, o moleque, você vê que o moleque com 17, 18 anos, aí você olha jogando, você fala: mano, joga pra caralho, o Flaco ele pode vir jogar. Mas as partidas que eu vi dele não é a mesma coisa do, do Vitor Roque, ponto. Né, não, nem é crítica ao Flaco também, porque senão daqui a pouco os caras vão falar: pô, nem deixou o cara jogar, não. Eu só tô né? contextualizando, né? Agora, você precisava de um cara um pouco mais, mais abusado, né? É, o Flamengo trouxe o. De graça nunca é ninguém, né? Mas o, o é, é Vidal, né? Sim, Tr trouxe ele aí de graça. Você entendeu? Trouxe é que aí eu graça, também né? acho que entra um dedo da comissão do Abel nesse tipo de Palmeiras. Não aposta mais nesse tipo de contratação. Não, né? Ele nesse, não nesse quer, cara. não é. faz parte do estilo dele. É A mesma coisa do Exato. atacante veio o flaco e o merentiel. O merentiel, por quê? Porque ele não queria um cara de nome. Por que um cara de nome? Porque ele não joga com cara enfiado, ele não joga com centroavante. Então, se ele traz um cara de peso. Se ele traz o, vamos supor, vai. Se ele traz o Hulk, por exemplo, ia ter um problema fodido. Porque a torcida ia começar a pedir o Hulk, só que no esquema de jogo dele, o Hulk não casa. Você entendeu? Então aí eu concordo com você. Aí tem um, um pouco também, tática, o ali, dedo né? do, do cara falando, ah, isso aqui eu não o gestor quero. Gestor é ali. Que eu né? quero, é. Entendeu? Mas, mas o Pedro. Quando o Palmeiras aceitou contratar, que saiu na mídia, se é verdade ou não, que Sim. ofereceu 20 milhões mais PK, um, é. um absurdo, ele seria um cara de nome que teria que jogar, né? Porque se contrata um cara pagando 20 milhões e ainda com o nome do Pedro, aí é. não tem como. É isso que jogar. eu tô falando, não E não? aí precisa saber se o, se é o ou não é mesmo, né? ele colocar, ele pode jogar. É. Você entendeu? Porque Sim. o esquema não é esse. É, ele hoje joga sem, é melhor ser um cara fixo. É. Mas, mas trouxe é o, é o, é o aí. Né? É o esquema que ele, É, mas não joga. Mas não joga. É. Porque também. Ah, é que são, acho que são vários motivos, né? Talvez não, porque encaixou, o Rony tá jogando demais, de sim. nove, é, é. Não, Então, né? É isso, ó. O Haroldo mandou mais 50 dólares aqui, a gente agradece. Ele tá bravo. Ele falou: tentaram agredir sim, no Nordeste. A segurança impediu. A mancha cobre não tem paciência. Pela Mancha, o Palmeiras hoje não tinha dado duas carpas. Eu vou pegar esse embalo dele aqui, Paulinho, porque é, eu, eu queria saber como que vocês lidam com essa. É, a, às vezes vira até uma. A, a própria torcida do Palmeiras brinca, né? Com as listas de dispensa da Mancha, que a Mancha às vezes monta uma lista lá e bota. 15 cara e tem que ir embora tal. E aí, sempre alguns caras ultimamente estão se recuperando e aí vira chacota, né? Tipo, oh, a mancha botou o Rony na. Lista é pra de ele dispensa. também, fala pra ele mandar mais 50 aí. <laughs> é... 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 Não, é sério. Quando o Scarpa caiu de cara no chão esses tempo atrás aí, que não tava jogando porra nenhuma, ele achou o Scarpa da hora. E, por mim, é o que eu falei, ah, por mim o Scarpa não jogava mais. Hoje. Se tirar ele do time, nós estamos morto Porque <laughs> o Veiga não está jogando nada. Mas, eu, eu, eu pensando, eu pensando com o coração. Na certo? época. Pensando com o coração. Tudo que nós fizemos pelo Scarpa. Tudo que nós fizemos pelo Escarpa, Brigamos na justiça, ficou um puta de um tempo lá, gastando dinheiro, não sei o quê. Aí liberou. O cara começou a jogar, contundiu, ficou um puta de um tempão parado. Certo? Recebendo, não sei o quê. Não jogou. Quando voltou, esquece. Tropeçou no campo aquela vez lá. Vocês lembram desse lance aí? Sim. Caiu de cara no chão, sozinho. Correndo com a bola no contra-ataque lá. Todo mundo queria matar, inclusive Ai, ele. Braga. Por isso que era legal ele mandar mais 50. Aí agora o Scar... Ah, mas o Scarpa. Falar que todo mundo batia palma pro Scarpa. Ah, porque o Scarpa. Não, mentira. Não. O Scarpa veio pra cá, a gente acreditando nele pra caralho. Ele começou a jogar a bola agora, tá, tá honrando, tá sendo profissional pra caramba, porque podia tirar o pé, podia uma série de situações, podia. O que me incomoda é que ele não quis renovar com o Palmeiras, ele está saindo, ah, mas, é, que nem o cara outro dia falou pra mim, ah, Paulinho, mas você tá sendo incoerente, porque o Palmeiras não é banco. Né? e você está falando ele sair de graça. Não, a questão não é sair de graça financeiramente. É questão é sair de graça moralmente. O cara fala: "Não vou renovar porque eu estou indo para outro clube". Ah, é o meu sonho, é direito do cara. Tudo bem, é direito do cara. Certo? Só que ele cagou pro Palmeiras. Ele cagou pra instituição Palmeiras. Ele podia chegar e falar assim: "Rapaziada, vamos fazer um negócio aqui. Eu não posso sair do clube sem dar um retorno pro clube". Certo? Vamos eu vou renovar com eles Sim. por mais um ano, dois anos, no grupo. Nem vou pedir aumento de salário, nada. Vamos fazer uma coisinha casada. Vocês vêm e dão, dão dois cruzeiros para eles. né? Que nem eu, era dois, 100 milhões de cruzeiro lá para fazer a bandeira. Dá, Na hora que era 40 quando o cara né, com isso? Dá, cê, cê, cê 160? 160? 360. Né? Dá, dá, é, seria justo. Você entendeu? O cara. Aí, aí o cara ele, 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 ele tem o direito de realizar o sonho dele e cagar em quem correu com ele, velho. Tá errado. Ah, mas você tira o, o Scarpa do time hoje? Não. não tá sendo incoerente? Tô, caralho, mas por mim ele não jogava mais. Entendeu? Ele não pode sair como herói. É que assim, sabe, eu, sabe o que eu sinto, assim, na, nas suas críticas e na da Mancha também? É que, cara, vocês falam com o coração. É. Mas... Na maioria das vezes é não tem muita razão. Ali é totalmente eu... velho. Torcedor e o torcedor e... tá aí pra quê? Exato. É o que o Pepe falou. Às vezes vocês estão cachaçados ainda na quadra lá, Palmeiras perde, vocês estão putos e, mano. <laughs> ah, vai falar o quê? Que nem os caras. Fechado com o Abel, aí você perde a final pro São Paulo. Fechado é o caralho, mano. Fechado é a puta que pariu. Fechado com o Palmeiras, mano. Cê, não, você entendeu? Não, sim, Porque sim. o Abel vai embora, mano. e Eu vou continuar sendo palmeirense. Ele também vai continuar sendo palmeirense, mesmo não gostando da mancha, achando que tentou agredir. Você entendeu? Eu, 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 sinceramente, é cobrar. O Dudu foi cobrado, sim. né, O Dudu foi cobrado, sim. Fora, ele tá falando do jogo fora né? Mas aí eu acho que acho até... Que foi Ceará, que é um jogo que ele tá falando. É, é um então, foi um jogo fora, eu não, não Sim, lembro é, que, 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 que jogo foi. Aqui. Acho que foi 2019. É, foi então... pós a eliminação que foi aquele protesto da mancha do Filipão lá, que eu te falei, do, do ninguém morreu ainda. Então. Foi pós isso. Então. Que Palmeiras aí... caiu pro Inter nos pênaltis. Aí é, é uma série de questões, né? Aí é, é o treinador que fala, ah, ninguém morreu ainda, que nem o lance do Filipão. Aí, quando... Aí você fica puto, aí os caras falam, pô, mas é um, é um. O cara só fala. Não, não, não dá para falar determinados tipos de situações, que as pessoas morrem, cara. Que nem a gente tava falando aqui. O cara, Palmeiras e Atlético Mineiro, nos pênaltis, o cara morreu. Então, ah, ninguém morreu, calma, ninguém morreu ainda. Tá, mas então se morrer, tá, tá tranquilo? Então, tem certas coisas que. Do mesmo jeito que a gente tem que. as pessoas policiam a torcida. Eles também têm que ser policiados. Tem que tomar cuidado nas coisas que falam. Você entendeu? Eu, tem certas coisas que eu não... Cara, que eu não... Concordo. Me sinto dono? Não, cara. Me sinto mais palmeirense que ninguém? Muito pelo contrário. Se tem um cara que defende é, a, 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 a democratização, a participação de todo mundo, sou eu. Por mim, cara, se eu sou presidente do Palmeiras, o Palmeiras ia é a falência, mano. Porque eu não ia conseguir cobrar preço de mercado e ingresso. Eu não ia deixar a, Puma vender uma camisa a 400 reais, nem fudendo, você entendeu? Ah, mas aí não ia ser a Puma, tá bom, nós ia trabalhar com a Delerba, entendeu? A gente ia montar a porra de uma confecção para fazer as é. camisas pra gente, ia vender a 150 reais, 200 reais a camisa, 180, você entendeu? É isso. Então, não é que é, é, você seja mais. Palmeirense, ou se acha que nele falou, se acha no direito, né, de ser mais do que o outro ou ser dono do Palmeiras não, é que a questão de você viver o dia a dia é, te coloca num, num às vezes num, num grau de tensão totalmente diferente dos outros, porque o Palmeiras perde a noite do Palmeiras do cara às vezes é tranquila, ah não, mas eu não consigo dormir, Daí, no outro dia ele vai trabalhar, mas a gente está aqui. Você está você aqui, você está vivendo isso, você está ouvindo as conversas, você está sabendo que o jogador não está satisfeito ali, você está já sabendo que o outro não está satisfeito lá, você está sabendo que o cara está sendo pilantra aqui com um, e você não pode falar isso. Você, entendeu? você não pode chegar aqui ah. e sair vomitando um monte de você coisa fala, que não, às não, vezes não. Vocês... eu sei de um monte de coisa que eu não posso falar hoje aqui. Que vão me chamar ou de mentiroso ou de louco. <laughs> você entendeu? Então, é, é, aí, às vezes, você tenta encontrar outros caminhos para poder fazer, quando a gente cobrou o Filipão, eu fui almoçar com o Paulo Angione, certo? Isso lá em 91. E... É, lá quando a Parmalat saiu. Foi almoçar com o Paulo Angione. Falei, Paulo, vocês não vão comprar ninguém? Não. Eu falei, essa história é verdade? Vocês vão sair? Vocês vão abandonar? Vamos. Eu falei, então vocês vão se fuder, mano. Eu falei, não vamos cobrar mais a Parmalat, não, porque não adianta falar em você. Eu falei, nós vai bater no Filipão, que hoje é o. O cara que vocês estão escondido atrás dele. Né? Então nós vamos começar a bater. E ninguém entendeu. Falou, pô, mas a gente queria ver se a gente mexia, mexia com a Parmalat de novo. Porque nós mexemos em 93. Porque o projeto deles era médio e longo prazo. Não era projeto de curto prazo. Eles encurtaram o prazo da Parmalat da porque nós somos em cima deles. Entendeu? Eu fui jantar com o a semana passada e ele tá até brincando comigo, a gente tá relembrando das coisas. É, mas se esse que a Parmalat é ilusão, falei bem, mas se a gente também não falasse que era ilusão e começasse a falar que ia comprar outro leite, entendeu? Eles não iam contratar tão rápido, né? Não iam mexer tão rápido. Não é. Tem razão. Eles não falei, entendiam não. que a gente precisava sair da fila, né? Eles estavam achando que e o Palmeirense queria ser campeão ali, né? Não negócio, tinha... negócio. É isso, que é, é isso que eu tô dizendo. Às vezes as pessoas não têm o sentimento que a gente tem. Ah, é e só. não tô dizendo que todo mundo tem que ter o sentimento que a gente tem, mas quando você vive o tempo inteiro, você vai em todo jogo e aí fica sendo, né? E a, e a, a gente veio do, do desse período de fila, o caramba, que a gente sofria, tio. Sofria, você sofria na escola, era uma desgraça, tudo neguinho tirando barato. Ô, oh, mano, doía pra caramba, cara. A, é, é, a nossa vida tá envolvida nisso. Hoje eu postei um negócio. É, no meu Instagram do aniversário do Paulo... São 108 anos... Eu tenho 40 nesse 108, velho... 40 anos ali, mano... Sabe? Tem os períodos que você é, tá um pouquinho mais distante... Que você tem que trabalhar, não sei o quê... Mas são 40 anos... Vivendo isso aí, mano... Participando vida, né? disso, velho... Que é o que vocês falaram... É, você tem quantos anos? 31. Então, eu não sei a idade que esse, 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 essa pessoa tem aí, mas são, sabe, são 40 anos ali, lá dentro. São 40 anos lá, que em 93, quando terminou a primeira fase do Paulista, nós estamos na sede, toca o telefone, é um repórter falando assim, ó, oh, acabou a reunião na federação, você tá sabendo que o Palmeiras vai aumentar o preço de ingresso? Falei, não, mas não vai aumentar porra nenhuma, não. Falou, não, vai aumentar porque ficou livre. Por pressão do Mustafá ficou livre. Então, o time que quiser aumentar agora nessa outra fase, vai aumentar o preço. Eu falei, tá bom. Desliguei o telefone, nós no nos 50 caras, invadimos o clube, peguei ele na porta da secretaria. Aí falei para ele, falei, presidente, não, é que meus companheiros aqui, porque o Mustafa é homem pra caralho, viu? Os caras farra dele, mas ele é foda. Aí foi, meus companheiros aqui dizem que. Né, Pra ver o Palmeiras campeão, eles pagam qualquer coisa. foi mas seus companheiros nem ingresso pagam, mano. Eu falei, você tá maluco? Foi, que aumentar, aumenta. Mas reza para ser campeão. Senão você vira um tatu tio. Entendeu? Você entra no buraco e não vai te caçar. Vê se aumentou o ingresso. Então, é isso que as pessoas entendem. Não é que eu tava brigando por mim, não. O meu ingresso eu ia garantir. Exato. O meu ingresso eu ia garantir. Isso que a galera não entende. Às vezes a mancha briga pelo, é. pela torcida do Palmeiras. Você também, entendeu? Né? Eu, o meu ingresso eu ia fazer. O ingresso que. Tá, né? De um jeito ou de outro eu ia estar tá dentro do jogo. Ia pular. A gente sempre se virou, velho. Entendeu? Eu não comecei a entrar no estádio só comprando ingresso. A gente inventava, tio. Entendeu? Pulava no Morumbi, pulava. Que nem os Aminizeiros, mano. Os não vinha jogar o saco. Ah. É, aqueles cavalos doidos. Nós fazia a mesma coisa. Até o dia que nós descobrimos que se pegava os tiques de papel lá da federação, aí a gente guardava os tiques, mano. Entendeu? Roubava as urnas lá no jogo do Palmeiras, para acabar o jogo, as urnas ficavam lá mesmo, nós ia lá todo jogo, da segunda-feira, pegava os ingressos, e aí nós chegava no jogo com uma cara de canhoto de cada cor. Nós não sabia as cores de ingresso. quando chegava lá alguém comprava e falava, pô, hoje é azul. Aí você ia lá, pegava o canhoto do azul. Aí o cara que tinha dinheiro para comprar, o cara comprava ingresso, entrava, colocava numa nota de, de dinheiro lá, a outra parte, nós pegava. Já vinha tipo com o ingresso na mão aqui. Quando chegava perto do cara, nós fingia que destacava e entregava a parte pequena pro cara. E passava, tio. Entendeu? Cansamos de entrar em jogo desse jeito, mano. Então, assim, é, a nossa, a gente dá um jeito de fazer. Você entendeu? Agora, é, a gente briga por todo mundo, a gente luta por todo mundo. Né? Então a atitude do Dudu, por exemplo, de discutir com o um torcedor na internet e aí fazer gol e não comemorar o título, é uma falta de respeito com quem estava dentro do de estádio, quem estava assistindo o jogo. Ele brigou com um cara. Ele não tinha isso, eu falei na cara dele, velho. Você entendeu? Ah, então, então, mas ele não tinha maturidade de entender que a torcida do Palmeiras não tinha nada a ver com a, com a discussão que ele teve. Você entendeu, né? cara? Então, esses caras, ah. eles têm que tomar cuidado, que eles também não podem viver a internet. Ah. Mas culpa de quem? Culpa da diretoria do Palmeiras, ah. que travou, é, travou é, da torcida do Palmeiras assistir é, treino. Você entendeu? Travou tudo, você não pode fazer absolutamente nada, não pode chegar perto do jogador, não pode mais nada. Ah, o cara se acha o Justin Bieber, velho. <laughs> O cara é jogador de futebol, irmão. O futebol é diferente de outros esportes, mano. Eu concordo com cê, totalmente cê. com você. Entendeu? Então, assim, é, estão criando uma coisa que não é verdade, né? O futebol, ele não pode perder a essência do futebol, né? Porque senão a gente vai perder a competitividade dentro de campo. Você vai perder o amor. Que aí, o, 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 o é, outro dia, eu não lembro o que, que foi que um, um cara falou... É... Não lembro agora direito, mas no resumo da história assim, é, se você for ficar, ah. Essa merda que o marketing do Palmeiras faz, mano... É um monte de cara acha da hora, não sei o quê... Ficar comparando a gente toda hora... Pega um filme, pega não sei o quê... Aí fica colocando lá o jogador do Palmeiras como... O Aquaman, o Super Homem, o... o... Porra, filho... Você vai criar... Cara, é da hora, tem conteúdo... Você consegue agradar a outros... Ah, consegue engajamento, né? Que se diz hoje, ah, né? Você vai engajar pra caralho... Na primeira fase ruim... Esse cara aí vai embora, tio. Ele vai torcer para outro time. Porque ele, ele, ele não tá criando a essência dele dentro do Palmeiras. Você tá trazendo o engajamento do cara usando um, um, uma outra paixão dele, que é o, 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 a corrida de Fórmula 1, que é o filme que o cara gosta. O cara... Você tá fazendo uma junção de coisas que em determinado momento ele vai fazer uma opção. E qual vai ser a opção? É quem for bacana. E o filme sempre vai ser bacana. Né? A... O vezes é mais duro, né? É, porque... A, a, porque é a verdade. É a <laughs> realidade. Você vai perder. Aqui nunca perde, caralho. <laughs> Aqui nunca perde. A única vez que eu vi foi o um filme lá do Batman e do Super-Homem, que os dois se bateram lá, se pegaram. Aí você tinha que escolher um, você ficou. Falou, puta, agora o super-homem perdeu mesmo. Tomou um pau do Batman. Você entendeu, cara? Mas, até então nunca perdeu, cara. É e o Palmeiras vai perder. Aqui. E aí, vai... aonde que vai estar tá a paixão do cara, mano? Ela vai embora, caralho. Ela vai embora, ele vai escolher outra coisa, mano. Você entendeu? Eu, eu acho errado. Você quer se aproximar do torcedor? Se aproxima, fala a linguagem do torcedor. Faz e... um treino aberto no Allianz Park. O vídeo do, do, antes do jogo do Atlético: ah, o, foi legal. O, o, os jogadores cantando. Isso é engajamento, velho. Porque isso é engajamento com você, com ele, com ele, com ele. Com... O cara que vive o Palmeiras, mano. Você entendeu? Aí você vai. Verdade. Caralho, mano. Você olha aquilo lá fala. Puta, mano. Aí você olha a camisa do cara e fala: vou comprar essa camisa aí. Aí você vai na loja e fala, a camisa de 30 a 300 pau. Aí fala, mas tá bom, mas passa o cartão aí em 10 vezes. Isso sem é engajamento. Não é porque você é o, é o super-homem. Quem que se foda do super-homem, mano? Entendeu? <laughs> Tem muito superchat aí. Adivinha quem mandou os 50 Vixe. dólares? O do Amaral, né? Não tem... O cara que gosta da resenha. Ele mandou... Por isso que a... Que... que a mancha tem que ter paciência. Sempre tive paciência, por isso que eu perdi o tesão com a mancha. Ele está mostrando dignidade e se entregando ao máximo. Queria muito trocar minha ideia com você, Paulinho. Eu falo isso pelo bem do Palmeiras. Não, eu tô, Cara, a gente é isso. Não estou dizendo que a gente seja... Seja certo, não, em tudo que a gente faz. Erra também, né? Todo caralho, mundo erra. Pô, é. Uma vez nós no mas fizemos uma lista de dispensas, também tava o Munhoz, tava o Pedrinho, os dois estavam jogando pra caralho. É. Mas os caras falaram, bom, mas vocês querem mandar os melhores embora, mano? fala mas você tem que mandar todo mundo, mano, mas os dois tá no meio, mano. Aí de Pana falou assim, então tá bom, né... lá nós fizemos um almoço lá com o Munhoz e com o Pedrinho. Não, os dois na tira da lista, vai. A gente erra também, cara, Sim. mas. Você, cara, não, não tem como. É, você é, não ficar indignado com determinadas situações. Às vezes a nossa indignação passa, passa um pouco, entendeu? Às vezes tem muita lenda também, entendeu, cara? Que nem, ah, ameaçaram o Matos. Não, ninguém ameaçou o Matos, né? pô, oh, mandaram o peixe enrolado que nem a máfia, né? O peixe enrolado no jornal pro Matos. Não, entendeu? A gente não sabia direito a casa dele. Então ela tinha que descobrir se. Pra, pra gente não fazer protesto onde não devia. na casa do um cara nada a ver. É, uhum. entendeu? Aí vamos fazer okay? o quê? Então manda um buquê de rosa pra casa não, do cara. Não. Se receber é porque é a casa dele, né, cara? Porque mulher gosta de rosa. Uhum. Mesmo ela não sabendo de quem que era, vai que fosse do Matos mesmo, entendeu, uhum. cara? Aí mandou o um buquê de rosa pra lá. E fala, pô, tão ameaçando. Não, era só pra confirmar o endereço. Mas, mas é que é assim, Paulinho. Eu, eu vejo que o jogador também precisa. Entender o, o, o sacrifício que parte da torcida organizada faz, porque assim a gente tá começando a ir muito jogo fora agora. E cara, você deve ter o que você deve ter de história de caravana. É. Eu já, já vi hum. você contando uma de 93. Foram para Salvador, afinal do é ano, foram para Salvador de busão. É. É. É, outras tantas, né? Então assim, o jogador tem que jogar por esse cara também que cara sai de São Paulo, fica horas parado na estrada e tipo e, e entra no estádio só para cantar, para se matar, para você dar o seu melhor ano em campo. Então assim. Posso é... contar uma? Posso contar uma? Quando naquela na Libertadores é, um jogo na Argentina, acho que foi na Argentina. É, a gente tava cobrando o time. Inclusive gente foi nessa época aí cobrando Dudu também. Cabernos áreas, foi boca. Não, não, foi num outro jogo que era, era mais afastado, assim, não era na. A gente tinha que entrar numa cidade lá. Cara, fugiu agora, mano. Eu não foi da Cruz, será Mendonça? É, eu não lembro qual que foi. Quanto foi o jogo? Na, também não lembro. Aí, aí vai. Começar. É, fudeu. Mas a <laughs> história, mas a história eu lembro. A história eu lembro. Uhum. É, a polícia não deixou entrar na cidade os ônibus. Vixe. Teve que ficar do lado de fora da cidade, esperando no outro dia de manhã, porque chegou na noite, o jogo era no outro dia. Entendeu? Aí vem falar para mim que. Porque ia no hotel mesmo pra cobrar. Ia passar no hotel, ia dar uma cobrada do caralho. Entendeu? Frio do caralho. Ficou aonde não tinha lugar para comer. Não tinha nada. Os caras passaram a madrugada lá. Na época, a minha mulher tinha ido assistir o jogo junto com a Leila, mano. Na hora que eu liguei, a própria Leila queria. Mandar comprar coisa, comida, caralho, pra mandar pros caras lá. E os caras travado fora da cidade. Você entendeu? Então, as. É, mano, corta o coração, irmão. Você vê o cara sair de São Paulo para assistir o jogo, não sei aonde, e não ter dinheiro pra comprar um lanche, mano. É foda. É, é, é louco. Aí você fala, mas o cara é louco de ir, falo, mas é louco, caralho. Você vai fazer o quê, velho? Entendeu? Tem, mano. O cara vai. Cara vai, chega lá vai vai entrar como, vai dar um jeito de entrar. Entendeu? Mas você vai não vai comer, vai dar um jeito de comer. Vai dar um jeito de comer. Aí o, os caras inventam às vezes de roubar, o caramba, e aí acontece aquelas coisas, aí fala: "Puta, não, é porque os caras estavam com fome mesmo, velho". E o cara tá indo lá, largou o trampo dele. Família. Não adianta falar, porque eu perdi, eu perdi emprego meu, por causa de Palmeiras. Eu perdi, eu trabalhava na Pancrom, mano. A Pancrom hoje, é, se não for a maior do Brasil, é uma das maiores gráficas do Brasil. Na época já era um monstro. Eu comecei com o office, office Boy e subi Fotolito. E eu, o, o Klaus, que é um dos donos lá, os caras tudo palmeirense, mas me aguentaram até quando deu. <laughs> entendeu? Toda segunda, quando tinha jogo fora, eu não ia. Entendeu? Porque ou não chegava, ou chegava arrebentado e ficava mais três dias sem aparecer, entendeu? Com a cabeça quebrada, caramba. É, por causa do Palmeiras. Ué, precisava? Ih, não. Vai explicar, na, né? na teoria, não precisa. Agora, se o time não, não tem esses caras que faz esse tipo de imbecilidade, o time não é grande. O time não cresce. É a portuguesa, é o Juventus. Você entendeu? Que também tem esses caras que faz isso, mas em menor número. Por isso que é pequeno. Porque isso mede a paixão do torcedor. Entendeu? Isso você passa. Né? Quando você vai pra Taquaritinga assistir o jogo, pra Marília, que era o um inferno, mano. Marília. Então, só índio, velho. Entendeu? Chegava os caras, mano, é pedra de tudo quanto é lado, é tiro no ônibus, o caramba. Os caras não sabem o que é isso, velho. Assistir jogo no Rio de Janeiro, Sals. entendeu? O cara tomar tiro na cabeça, com o ônibus parado na porta do estádio, com cinco viaturas na porta, os caras passar com o carro do lado, descarregar a pistola. Entendeu? Você descer carregando o cara, a boca do cara espirrando sangue. Entendeu? Sinistro, velho. É. Aí você tem que dar a notícia pra família, você tem que ajudar a família. Ah, os caras não tem noção do que é uma torcida organizada, velho. E, e não é porque o cara também era da mancha, não. Porque já teve cara que morreu que nem da mancha não era. E você sente do mesmo jeito. E as viaturas tudo parado na frente e ninguém saiu para fazer porra nenhuma, mano. Por quê? Porque é tudo acerto. Você tá em terra de ninguém, cara. tá em é, terra de só. ninguém. Então, é, você construir uma paixão, você construir um, uma torcida organizada, é, não é sonho, velho. Entendeu? Não é, sabe? É, não é fazendo alusão ao super-homem, ao Batman. A, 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 o tempo da, da brilhantina que nem os caras têm feito futebol é muito mais sério que isso velho é futebol tão, é muito estão vendo como entretenimento né o futebol mas hoje. não é. é tem um não pouco mas, mas é a parada a parada é outra você, né? você pode você pode usar isso também eu sou defensor disso eu, eu, eu sempre nas conversas que eu tinha tinha com a o caramba eu sempre defendi isso abertura show de luz Fumaça, fogos, é, aquelas bazucas jogando a camisa, entendeu? Descendo de paraquedas que nem tem na NBA. Eu acho que isso é válido. Você tem que misturar isso também. Mas você tem que tomar cuidado, você tem que ter um limite com isso. Você entendeu? Porque senão é, é, você vai ter é, é, simplesmente as franquias. E aí, você vai assistir jogo do Miami, por exemplo? Não existe torcida do Miami. É só turista. É só turista. Agora, quando o Chicago Bulls foi campeão depois do de um monte de anos, o cara fogo na cidade, mano. Ah, é, é legal. Não tô dizendo é, que... É o modo, ir... modo de dizer é, o Mas puseram né? fogo sim, mesmo. Sim. Não foi nem modo de dizer. Puseram, queimaram. Mas... É legal isso. Não tô dizendo que seja legal, mas é. É o Chicago Bulls. Por que é o Chicago Bus? Por causa disso. Sim. Você entendeu? Ah, sim. Porque senão legal. ia passar grandes jogadores por lá, como passaram no Miami, e... É o Miami, é da hora. É, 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 um, é um grande campeão, caramba, mas é o Miami. Né? Por que, que o, o Lakers ah. é o Lakers? Porque é isso. Tem o fanatismo, mano. Tem a, tem a entrega, tem a, Sabe? Eu tava assistindo um jogo do, do, do Miami lá e o cara do Santo Antônio Spurs, mano, eu até caí da escada, tio. Porque eu desci, é, olhando aquilo lá, eu não acreditei. Era um cara, mano, um cara do Santo Antônio. Mas cagando na cabeça dos caras, mano. Falando montão, yeah! Porque os caras é que do não é Miami, outra cultura Porque também, os caras né? do Santo Antônio também é tudo louco, né? Da torcida dos caras também louco. é diferente, mano. E aí eu fiquei olhando aquilo, falei, mano, que da hora, cara. E os caras do Miami, coitado, não sabia nem o <laughs> que estava tava acontecendo, entendeu? Aí teve, nesse mesmo dia aí, a, a gente saiu de tava eu, o, o Paulinho e a Duda. A gente tava tava de férias lá Aí nós saímos, eu tô ouvindo uma cantoria, mano. Eu falei, mas que caralho, velho. Aquela cantoria do. Os argentinos cantando aquela música que o Maradona é mais que o Pelé, o caramba, não sei o quê. Tava tendo aquele. aquele é, torneio de tênis lá do Itaú. E aí eles levam gente pra caramba de tudo quanto é lugar, né? O brasileiro Exato. tinha um monte também mas os argentinos desgraçado mano eles são fanáticos eles por se juntaram na porta da porra do, do ginásio lá para ficar tirando barra dos brasileiros cantando parecia ser é jogo de futebol irmão e aí nós tava passando Eu dando risada o cara veio uns argentinos que já tinham ido embora voltando correndo mano, parecia que sem entendeu velho é da hora é da hora isso daí sabe é então da a gente que vive o futebol é, é a gente vive isso a gente vive isso, eu fui assistir eu fui na Argentina e assisti um, um independente e, e boca e foi boca horrível cara acho que foi boca lá no campo do não, foi, foi independente e boca e eu fiquei na, na torcida do independente aí eu conheci um, um molequinho Ficamos sentados lá e trocando ideia, e ele falando, eu perguntando os baratos da, da 12 para ele, da torcida independente também. E a gente saiu, bom, o moleque sabia de tudo, mano, barato de torcida, a gente ficou até amigo, mano. Ele conversa com a minha mulher até hoje. E aí a gente saiu junto com a torcida independente, E aí eles metem aquelas placas lá, e o campo do Independente tem o rio, é do outro lado da ponte. E aí, helicóptero, caminhão escoltando, e nós somos juntos trocando ideia. E aí a gente acabou né, na amizade. Nós fomos pra casa deles. Tava tavam uns amigos que a gente tinha ido. E nós fomos pra casa dele comer uma pizza. Né? O pai dele falou: Não, vamos pra casa. E ele ligou pra mulher dele: O cara, eles moram naquelas. É, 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 container, né? Tem muita lá na, na, na periferia de, de Buenos, Buenos Aires. Aires. Ali tem muitas essas casas de container, o caramba. Isso é o futebol, cara. Isso é o futebol. Você pode ter outras coisas? Pode, cara. Não, não tô dizendo que não pode. Pode, né? Então, é, é, não é que você queira ser dono, né? Não é que você queira ser mais do que o outro torcedor. É que quando tem que estar tá na porta do CT para falar alguma coisa ou para fazer uma festa para incentivar o time, Vocês a estão. gente tá. Você entendeu? Quando é para cobrar, a gente tá também. Quando é para ouvir alguma coisa, um desabafo também, a gente tá também. Quando é para pedir pra alguém jogar, a gente tá também. Entendeu? Que aí os caras falam do Patrick, fala, só jogou, eu e o André fomos conversar com o Vanderlei. Senão não ia pôr pra jogar, irmão. Não ia, porque ele falou pra nós que não ia. Entendeu? Porque ele falou, pô, os moleques, se não queimam os moleques, eu vou me fuder O cara falou, pode pôr pra jogar, mano. Põe que nós é segura, Vanderlei. Tá vendo que é os moleques, cara? Tem que ser os moleques agora. Agora é a hora dos moleques, mano. Entendeu? E do mesmo jeito que é, ele falou, nem devia falar isso, mas quando o, o, o menino foi convocado. Ele falou pra mim, falou assim, me fudeiro. Falei, mas por quê, meu? A gente fica feliz, né? Ter um jogador na seleção. Ele falou assim, se ele fosse como volante. Ele falou, eu tenho dois lateral aqui, mano. Entendeu? Quem vai jogar é os dois. Ele vai voltar e não vai jogar. E a cabeça do moleque vai para onde? Ele falou, eu perdi um jogador. Entendeu? E é isso. E é, é, é verdade. Ah. Né? Então, isso tudo, cara... É... É, você sim. a gente nunca vai ser mais do que do que outro palmeirense cara nem tem essa intenção muito pelo contrário né mas e eu acho que a relação da, da mancha não só com as outras torcidas mas com o torcedor comum do Palmeiras melhorou muito <laughs> nos últimos anos assim sim porque tiveram umas outras épocas que eu sentia que era era mais tensionado o Paulo, Nobre, o Paulo Nobre fez isso foi o Paulo que fez. É, até legal que é uma, uma, uma pergunta aqui do, do Renan Milha, Milhares, Milhares que ele mandou da Quais motivos fizeram a Mancha rachar com o Paulo Nobre? O que acha de uma possível volta dele à presidência no futuro? Não, quem, quem rachou foi o Paulo. Que, qual, qual foi a fita ele Teve que que aquela, ele fez? aquela situação na, na Argentina, né? Que jogaram lá o, o, o Pires lá. E a Chica que, né? é, que pegou... Que ah, pegou na orelha do Prás lá o caramba, entendeu? É, cara, de verdade, naquela época lá, eu nem frequentando a torcida tava, entendeu? Eu em 2008 a gente já teve algumas reuniões lá que eu vi a que. A, foi com o ali, eu né? vi que a coisa não, não tava bacana, entendeu? Então eu tava bem afastado. Mas depois que isso aí aconteceu, o Moacir falou com ele e o, o Paulo falou pro Moacir, falou, mano, eu só converso com você e com o Paulinho. Aí o Moacir falou: pô, vamos lá conversar com ele. Eu falei: mano, não vou, mano. Eu não tenho nada, não tô falando porra nenhuma pela torcida, mano. Os caras que ele fala, mas ele não vai conversar com os caras. Aí a gente foi no escritório dele aí na, na 9 de julho. E eu, sinceramente, eu falei para Paulo: eu não entendi é, a radicalidade que o Paulo tava. Entendeu? Tudo bem. Pô, os caras jogaram barato, acertou o prazo, caramba. Que nem tinha a ver nada com isso E aí eu concordo com o menino, tem razão Como que você... Isso não é cobrança, mano Entendeu? Isso não é cobrança Você não, não vai jogar um, uma xícara no cara Entendeu? Uma garrafa, o caramba Né? Por mais é, que a gente falava... A razão, né? é, por mais que a gente falava Se pegasse os caras na noite, não ia pôr a mão em ninguém Ia dar um esculacho, caramba Você não vai pôr a mão em ninguém, entendeu? Então, é, foi errado É mas a radicalidade do Paulo me pareceu que tinha mais coisa por ali, entendeu, cara? Mas eu também não quis forçar a conversa com ele. Eu também não entendi, também não entendi. Mas o Paulo ele foi por um caminho que ele jogou o torcedor comum contra a torcida, né? E aí a torcida também tomou algumas atitudes que nem quando ele foram no Avante quebraram tudo, lá o caramba. Tinha motivo, mas não tinha motivo para quebrar, entendeu? Porque eles estavam bloqueando os ingressos, né? A torcida não estava conseguindo comprar ingresso. Né? Então, ele perseguiu, ele, ele fez uma série de situações que não, não foram bacanas. E eu tô falando de um cara que era meu amigo, mano. Hoje Entendeu? você não tem tempo. Não, tem... Ah, ah, não tá... falei mais com ele, porque eu achei que as atitudes que ele tomou não Não foram acertas. né não foram, não foram legais. Quando é, teve aquela situação de assinar um TAC com o Ministério Público, né? É... É falando que não ia ajudar mais torcida, o caramba, né? O Palmeiras já não ajudava, o Paulo não ajudava, né? Eu liguei para ele, falei: pô, Paulo, não entra nessa. O Palmeiras já não ajuda com porra nenhuma, mas a, o simbolismo é. de você assinar um taque desse, eu falei: "Você vai ficar sozinho". É, mas eu já assinei. Eu falei: "Mano, pra que fazer isso?". E só ele assinou. Nenhum dos outros grandes os presidentes assinaram, entendeu? Não, e, e em 14 e 15 a mancha desfila com homenagem ao centenário do Palmeiras Cara, e, e você dá um discurso também reclamando que o Palmeiras não contribuiu com nada. Não. Né? Isso foi uma coisa que te chateou também. Sabe por quê? Porque eu tenho a foto aqui, ó. hoje de manhã, quando eu estava para postar o texto que eu fiz lá, eu vi a foto, ele, ele foi eleito, é, a, a eleição acabou às 5 horas da tarde, no sábado, a gente tinha ensaio na quadra, era um ano antes do centenário, não tava no acesso. Eu tinha feito uma camisa para mostrar para rapaziada do, do centenário. Ele chegou lá com o Gu, entendeu? Eu tenho a foto aqui, mano. Ele tava no nosso ensaio. Eu dei a camisa para ele, mano. Ele subiu no palco, tio. Ele subiu no palco a camisa do Carnaval do centenário, cara. Não que eu quisesse dinheiro, não. Você entendeu? Não é isso. Atrapalhou, atrapalhou, mas a gente desfilou, fez o que tinha que fazer, o caralho. Mas é, eu não entendi, cara. Eu levei o projeto para ele, entendeu? Nós sentamos na conversão, mano, eu mostrei para ele, falei, ó oh, Paulo, se você conseguir me ajudar aqui, o nosso projeto é esse. foi se você ajudar, tá da hora. É, mas o clube não, não sei o que, caramba. E, e, mas não era isso, sabe? Não era o problema, não era dinheiro. Não, não é. Não, é que a mãe já tava homenageando o Palmeiras na avenida, É, né? o problema, cara, eu falei pra ele, falei, mano, se não tem a grana, pelo menos chancela o carnaval. sim. Ah, mas como chancelar, foi mas só chancela só fala que o clube é, Apoia reconhece, lá, é. entendeu cara agradece a porra da homenagem o caramba, a gente gravou o clipe mano, é, pô, gastei mano, gastamos mó grana, velho entendeu, colocamos helicóptero, caralho coloquei um pano de cauda lá, os caras não acreditaram mano, coloquei um pano de cauda o, o Walter Torre do caralho velho, o Walter liberou a arena pra gente lá, pô, deu o lanche pra duas mil pessoas, caramba, entendeu e ele nunca deixou tocar o, a, o, o clipe aparecer no, no, no telão, velho. No nunca, mano. Eu pedi para ele. O dia que eu fui no estúdio, né? A gente tinha feito uma pré-edição. Aí o cara me ligou falou: Presidente, terminei aqui, dá um pulo aqui, mano. O dia que, mano, começou a tocar o barato, que aí já tava com o barulho do helicóptero, caralho. Mano, comecei a chorar, mano. Aí eu, eu liguei para ele na hora, mano. Eu falei, puta, presidente. Não, não, não me pede isso, caramba. Aí eu falei, mas como assim, mano? Não, não sei o quê. Aí, entendeu? Aí foi indo, mano. Aí aí a raiva vai encostando, né? Aí eu falei, tá da hora, tudo bem. E ó, quando a gente fez a, a, os camarotes lá, quem ajudou foi ele. Ah, o Pepe contou aqui. Quem ajudou foi ele. Só que ele pediu pra mim pra não falar nada. Ele falou, pô, pode mas não fala nada. Eu falei, da hora, não tem problema. Quando ele saiu, uma das primeiras entrevistas que ele deu, acho que pra falar, né, mas tá vendo, mas eu ajudei também, não sei o quê. Aí ele foi ele contou. Aí eu falei, mano, não é atitude de homem, caralho. Né? Então, é, essas coisas foram afastando ele, né? Foram afastando ele. É, tem os méritos dele como presidente, né? A administração a gente evoluiu bastante. É, tinha que ser ele naquele momento, o clube tava quebrado, não tinha outro pra assumir, né? Antes disso, antes disso, eu falei com ele que os caras queriam que ele fosse o Palá ia sair candidato e ele ia ser vice. Eu liguei para ele, eu falei para ele, eu falei, Paulo, os caras só tá de olho na sua carteira, mano, não faz isso. Eu falei, vai ser inevitável, você vai ser presidente do Palmeiras, cara, mas você não precisa ser presidente para colocar dinheiro na mão desses caras, mano. Entendeu? Espero o seu momento, você vai ser presidente, mano. Acho que o primeiro cara que falou pra ele que ele ia ser presidente do Palmeiras fui eu. Em 2006, quando ele apareceu no ensaio lá na Cachaçaria Pompeia, ele com a camisa da Inferno na mão, cara, eu coloquei ele no palco e falei esse cara um dia vai ser presidente do Palmeiras. Então, não, sabe, não existe essa situação de que, ah, odeia, não sei o quê. Não, não tem isso, é... Cada um escolheu Seguir o seu um, caminho. Cada um escolheu um caminho. Entendeu? Agora, Pônio, deixa eu te perguntar: você você vai terminar seu, seu mandato de conselheiro agora, porque reduziu os vitalistas, né? Eu sei que você também é, lutou muito para que o Palmeiras reduzisse os vitalistas. É, você não tem uma vontade de alçar voos maiores na política do clube? Nunca teve ou ah, já, te, já pensou? Não tem Meu mandato acaba agora. Para mim, já acabou, na verdade, porque deve ter mais uma reunião ou outra aí. Eu nem vou mais. Num, nunca tive cara Num, eu, eu, eu na verdade eu, eu, eu fui jogado no, no conselho que a rapaziada falou não você vai sair o caramba e, e a gente vai correr atrás dos votos e a gente vai te eleger achei que eu, eu podia ajudar mais entendeu né? podia contribuir mas o, o que aconteceu a partir do momento que democraticamente mudou e, e aí o associado passou a eleger o, o, o presidente do clube, o conselho perdeu força. né O conselho hoje vai lá para aprovar a conta, é, levanta, senta, é uma papagaiada, velho. Entendeu? E aí você tem aqueles nichos, você tem aquelas panelas que é para eleger o presidente do conselho, que é para não sei o quê. Cara, eu não tenho estômago para isso, entendeu, cara? É, eu não tenho estômago para é duro. É. Outra pergunta que eu queria te fazer que é uma coisa que que toda vez que eu vejo na internet assim me é, foi um, um, um fato que eu achei relevante na história porque eu gosto dele também, que foi quando você foi cobrar o Tiaguinho lá na churrascaria que ele provocou o Palmeiras eu queria que você falasse como que foi aquela reuniãozinha ali, ele deve ter não passava nenhum wi-fi do menino ali hein? É, Até hoje eu tava falando com uma rapaziada que é próxima dele até de repente a gente tentar, sei lá, ver se dá pra. Um dia a gente é, é, esquecer essa situação. Ele nunca aí, cantou entendeu? na mancha depois disso. Não, não, não né? Não. Até pra cantar lá próximo, lá, ele até... Os caras ligavam, entendeu? <laughs> cara, ele, ele. Ele. Não dá pra falar que foi inocente, porque não é inocente porque não, não é uma criança, né, cara? Mas tava lá. É, no trio elétrico, os caras... Cantando o, o shake folgado Roqueiro. pra caralho, né? Cantando as músicas. E ele meio que Entrou que no foi, imbalo. meio que nem embalo. Acho que meio que percebeu depois, mas já era meio tarde, entendeu, cara? E aí parou, mas já era tarde. E aí que acontece? Ele, ele ia fazer um show no Clube A, né? E aí é, um, um, um cara que era próximo do empresário dele, um amigo meu, me ligou. Falou: pô, Paulinho. Você tá sabendo alguma coisa? Porque tá um buchichinho aí, né? Que não sei o quê. Eu falei, não, deixa eu dar uma sapirrada aqui, eu já te falo se é ou não, né? Aí já liguei pros caras, certo, eu já sabia. Falei, se tiver alguma coisa acontecendo, é fulano, né? Aí liguei, falei, e aí, mano? Não, não vai pegar ele lá hoje, mano. Quem subir no palco, esquece, vai acabar com o show. Eu falei, não, dá uma segurada aí, que eu tô conversando com um cara aqui, vamos... Aí voltei e falei, mano... É, esquece. Eu falei, os caras que vai, tio, é, os caras vai pegar mesmo, não vai ter jeito pra ele. Porra, Paulinho, mas e aí? Eu falei, não, vamos conversar, mano. Aí a gente marca uma, uma conversa com ele, o caralho, mas ele tem que estar tá disposto a ouvir umas verdades, né, mano? Nada de ninguém pôr a mão, caramba, mas aí a gente marcou, <laughs> a gente marcou lá. Coitado, cara, aí, o menino, ele... ele... Cara, ele chegou, ele foi dar a mão pra todo mundo assim, mas ele tava, sabe, cara, ele Assustado, tava. Assustado, né? Ele tava transformado, cara. Transformado. Mas depois a gente trocou uma ideia legal, cara. Trocou uma ideia legal e entendeu, né? O porquê disso também. Porque é isso, as pessoas entendem. Ah. Entendeu? Eu falei, mano, você, a, a música não é sua, mas você canta uma música, né? Que é a amizade, que os caras cantam quando tá descendo o caixão de alguém que morreu, irmão. Falei, então você tem que, sabe, você tem que colocar a mão na consciência e entender, né? Eu falei, você não pode se empolgar com esse tipo de coisa. Eu falei, você tem um parceiro que é do seu lado, que é o Pericles, mano, que canta lá e todo mundo ama ele, o cara é corintiano também, mas vê se ele entra nessas paradinhas aí de ficar tirando barato, mano, né? A conversa foi da hora, mas depois daquilo a gente não, não, nunca mais é, se aproximou de conversar, o caramba, entendeu? Mas ele também nunca mais acho que nem citou absolutamente nada né é. animal ó oh, tá vindo um milhão de mensagens aqui uma parte superchat a gente até perdeu um superchat é tá aqui foda. que o YouTube não tá segurando é, eu não lembro o nome mesmo. do parceiro aqui que mandou mas eu, ele queria que você falasse sobre aquela reunião que teve quando teve a morte da Cha... é, a tragédia Chapecoense que juntou as quatro torcidas lá na, na praça do Paquimbu e a galera cantou junto, como é que foi essa união porque talvez... É, foi... teve uma outra pergunta também relacionada a como está o relacionamento das quatro torcidas, da mancha com as outras Cara, torcidas nessa assim. época aí eu tava bem afastado tava mano. bem off é, tava bem afastado foi, foi... na gestão aí que até aconteceu a morte do Moacir até a... o julgamento acabou hoje três horas da manhã né o... o menino que matou ele foi condenado a 25 anos acabou essa madrugada acabou três horas da manhã o julgamento ele foi condenado a 25 anos. Essa época eu estava bem distante, sabe, cara? Eu, eu vi que a coisa estava caminhando para um lado não não correto, não decente, e eu não estava não não tava participando não. Então não não posso falar nada. Hoje hoje eu sei que os caras estão conversando. O Jorge o, o, ah, tá, eu tá sinto na... que o Jorge é um cara bem tá pacífico na... tá assim. Na... É, Numas. Tava... <laughs> Tava... Ele é mais diplomático, vamos dizer <laughs> assim, dependendo da situação. É... Tá na... <laughs> na presidência do, dos Gaviões agora, o, o menino é da hora também, é um cara que, que tem uma cabeça. Você sempre boa. teve relacionamento né, com os presidentes, assim, os presidentes Não, a gente, sempre se falavam, mundo, né? Mas tem que se falar, né? Não tem jeito, cara. Não tem jeito. Tem situações que, que pra acontecer, depende da conversa de todo mundo, entendeu? Então tá. Hoje existe um, um, um diálogo, né? Hoje existe um diálogo legal. Tá, há um bom tempo atrás aí não tava tendo nem conversa, mano. Não tinha nem conversa, mas hoje tem. Hoje tem. Hoje tem uma conversa. Boa. Ó, o Rodrigo Bueno Gabriel mandou dezão. Pede pra ele falar da treta em Montevidal em 2018. Estava lá e só a mancha, porque corremos sério risco de ser massacrado. A polícia lavou as mãos. Obrigado, mancha, pode pôr com um abraço. Foi 17. É, 17, 17, que foi aqui o. Penharol. Contra o Penharol, não. da treta do, do Felipe, Felipe Melo, Melo, que ele foi que ia dar a tapa, aí parece que a torcida veio. E lá, e só pra é, complementar. Em, em, no Uruguai não pode ter polícia dentro do campo. É. Então não era polícia. Eram os caras de colete é, que estavam. Segurança contratada pelo é, o contratado é, é, Aroque, sim, é. que era pra fazer igual, mas é. parecia que é. foi lá pra dar nos palmeirenses também. É, foi logo foi logo é, depois da morte do Moacir, né? E a, a Mancha tava em, em, em reestruturação, né? Reestruturação. Aí é um dos motivos também que a gente tem uma gratidão a Leila, o caramba, porque ela que ajudou nesses ônibus. Né? então é, se não tivesse essa quantidade de ônibus, tinha lá, acho que foi três ônibus, acho. Se não tiver três ou quatro, se não tivesse a quantidade de ônibus lá, talvez Nesse teria curar, acontecido né? uma desgraça, entendeu? Então foi a rapaziada certa, né? Sim. essa que é a vantagem de quando você tem uma ajuda, porque você consegue colocar quem tem que ir, né? Então é, foi, foi uma atitude realmente heróica dos caras, é que já tiveram outras. É, centenas, entendeu, caras, nessa, nessa trajetória de quase 40 anos da mancha. É que aquela foi ao vivo, é, hoje a coisa se, se multiplica tudo muito rápido pelo telefone, né? A, a, a rapaziada que tava da torcida do Palmeiras é, teve hombridade que saiu em defesa da mancha também, falando: Sim. caramba, isso é, isso é demais, entendeu? Então, foi num período muito complicado da, da entidade, cara. Era um período de reestruturação, né? E é, é. engraçado que acho que a principal do, do Pearol é aliada com a Mancha, né? É, eles estavam antes da quadra lá, estavam com a gente, é mano. Que eles estavam do outro lado, né? Então, então foi, foi torcedor com... comum do o que foi. foi pra cima. Mais então. ou menos comum, é que também são várias. É, são é, várias, é. entendeu? São, é. são vários núcleos que eles têm lá também, né? Sim. Então, foi um... eles até tentaram ajudar depois mas não, não, não tiveram muita muito sucesso não o Paulinho uma outra questão que eu queria te te falar aqui é que assim ó o nosso o nosso podcast aqui ele também foi feito para exaltar essa pluralidade da torcida do Palmeiras. A gente valoriza muito essa. Eu sei que você é um cara que anda por tanta periferia e sabe quanto a torcida do Palmeiras está espalhada por, por todos os cantos de São Paulo. É contra essa elitização, já falou muito aqui. Mas eu queria que você falasse, cara, é, direto pipoca na internet. Eu sei que você já se posicionou contra isso. Que é essa coisa de, dos caras nazista e fascista usar o nome da mancha e. E aí um monte de rival começa a falar... Ah, é da Barra Funda... Começa esses papinhos de merda... É, eu queria que você... E porque isso eu acho que ultrapassa esquerda ou direita... Não tem nada a ver não, com, com política... É, é discurso de ódio e preconceito de gente que quer exterminar metade da nossa torcida, né? Sim. Então eu queria que você falasse um pouco disso, porque eu acho que é, é um espaço legal porque a gente também levanta muito isso, que cara, não. É. Você como presidente de uma escola de samba também, né? Que eu acho que é que vamos falar do xaxado do próximo Exato. carnaval, então que, que lógica tem, né? De é, até até um, um fato engraçado, há um tempo atrás é, tem um programa na Cultura, na TV Cultura, não, não sei nem lembro o nome direito. E eles vieram me entrevistar a respeito disso, né? De, de racismo, né? Porque falando do carnaval, que é uma Mancha, teoricamente, é uma escola de samba branco, caramba, né? Cara, é, o repórter, ele acabou saindo dela, acho que a matéria nem foi. Eu foi mano, acho que vocês estão conversando no lugar errado, mano. Tô, você tá dentro de uma quadra de escola de samba, mano. Aqui é democrático, vem todo mundo aqui dentro. Aí levei ele numa praça lá, foi o nosso enredo. Que a gente foi, teve o primeiro título, a gente ah. tava falando de uma princesa negra, mano, que era a avó de, de Gangazumba, né? Mãe de Gangazumba e avó de zumbi dos palmares, é, a Qualtune. É, e, e eu falei, tem uma praça aqui em homenagem ao zumbi, mano. Aí eu levei lá na praça, com tem, tem os escudos de, de oito orixás na praça, entendeu? Eu falei, não, não sei o que eu posso responder para você, né? E, e em relação ao Tiro do Palmeiras, é o que eu falei no começo da conversa deles, né? Na da, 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 da época era japonês, né? Hoje o é, Brasil. Tem de tudo, né? né é, tá, é, gerou muito, né? Coreano, né? Chinês pra caramba, naquela época era, era japonês é, mesmo. A colônia japonesa era maior. Era, né? era forte então, demais. A, a, ainda é a maior, é, né? Só que hoje sim. tem muito mais coreano e chinês e inseridos. É e, e, e a Tiro do Palmeiras tinha muito, cara. Tinha muito. Então, a gente cresceu né com isso. Essa mistura, né? A gente cresceu com isso, com o preto, com o branco, com o amarelo. Nunca teve esse tipo de situação, entendeu, cara? Aí veio esse movimento político, né? Político, eu digo no país todo, no planeta todo, e que em determinado momento querem colocar a nossa torcida como uma torcida. É racista, racista você entendeu? Ou... é Que não tem lógica, cara. Que não, não tem fundamento, na verdade. Não, não adianta eles quererem apegar, se apegar a Lásio, se apegar. Não, não, não tem aonde. Que nem ir. a Lásio é como clube, né? Eles é, têm uma torcida é, que, que se intitulam um de ultradireita. É. É, mas você, o clube mesmo não você é. Você pode intitulado. ter um grupo que, Que, entendeu, fala besteira o caramba, mas que com a gente, né? Com a gente, é, isso nunca aconteceu, né? É, Há tempos atrás, é, quando ele, essa rapaziada aí de careca, os ABC, o caramba, quiseram meio que encostar o caramba, eles tomaram o um pau, mano. Foi aquela briga que teve na Turiaçu, que. Depois é, eles foram pra Tupi, né? Eles, não, já era com eles na Tupi, já, entendeu, cara? E aí eles sumiram de vez, porque eles acharam o quê? Que é, é a mesma coisa que bater em punk na rua andando por aí, mano, entendeu? A gente pisou na cabeça deles, entendeu? Os cara de coturno, caramba. Né? Então, aqui não, não, não tem isso. Dá não, para não, se criar esse não, tipo de. Sério, não, não existe. né não, não tem. Não tem lógica. É, até é, até um assunto que é difícil de se conversar. Né? Porque é, não tem. Você é, vai na quadra. Cara, tá lá, é todo mundo junto, mano, não existe é, a diferença, mano, ah, a diferença do preto, do branco, não tem diferença, é, é tudo igual e no estádio é a mesma coisa. Sim. O time, eu costumo dizer para todo mundo, o estádio de futebol é o espaço mais democrático do mundo, porque as pessoas se abraçam, entendeu, cara, e o rico abraça o pobre, ah. o, o, o polícia abraça o tafricante, entendeu, é assim que funciona, ninguém sabe quem é quem, todo mundo irmão naquele momento, já era, cara. Entendeu? E é assim, a gente cresceu desse jeito, né? Eu não sei realmente da onde quiseram colocar esse esse carimbo na gente, entendeu, cara? É, mas um. É papinho de rival que não aguenta ver a gente bem. É a única, é único, a única coisa que os caras se pegam é nisso é. para tentar achar que, mas enfim, a melhor coisa é, é cagar para os caras do que ficar li, lidando com isso. Ó, oh, o Haroldo falou que o Google não deixa mais mandar Superchat, que ele, ele queria continuar mandando. <laughs> e o Kaique abriu, mandou dois. Eu, vou, eu tô agradecendo ele. Ele tá perguntando: quando o Guilherme Arana vem pro Verdão? Nossa, Pô, eu, eu quero que você conte essa história do Arana aí. Os que... caras cara querem quebrar. <laughs> A gente me falou disso aí. Caralho, era para ter vindo, aí, mano? Eita, faltou só vontade. Não dele. Entendeu? É... A família toda dele é palmeirense, é. né? E manchista. É, o irmão, você é louco. Os amigos. É foi criado no Corinthians, né? Então ele ah, mesmo, eu não sei aí... se ele. Mas a família toda ah, é. Ele é também. Ele é <laughs> ele é também. Ele <laughs> é, também. Ele tem um de jogador foi. por aí, né? Ele que é palmeirense. É, mano, mas cara, cara, como você, você nasce? Você tem um time, não tem como. Né? É, você gosta de futebol, é. você gosta do primeiro do seu time, né? Ele é um cara da hora, tio. Ah, mas assim, eu já ouvi A gente... família dele é da hora. O pai ah. dele é sensacional, tio. É foda, mano. E foi triste porque eu coloquei. Pessoal pra conversar, entendeu? Ah, sei que tentou fazer a ponte. É, cara, era, era só ter pego, mano. Isso na, na volta dele ou é, na, é, na, volta. na, na, na volta, volta, mano? Era só nossa, ter os, pego. e os caras lá do outro lado iam ficar louco, hein? Era mano, só nossa. ter pego, mano. Era só ter pego. Não, não, não foi dificuldade financeira, caramba. Aí é. na época a gente contrato vinha, não foi? É exatamente. Ah. Que, não, que é bom também, ah. beleza. Um pouco tal. depois. Ah, mas não é a mesma coisa. Mas né? o Arana, eu acho que tá um é, pouco. Tal, tal. É. Ah, o Arana talvez vá pra Copa, né? Não sei. Não. Ele é um dos ah, para ir para a Copa, se não for, né? é palhaçada, né? Tio? <laughs> se não for, é... Entendeu? É sim. outro nível de futebol. Não, o Vinho é da hora, não, não tem questionamento, mas e ele, que eles ele... também, né? Nós estamos bem aqui, Só né? o Jorge que não né? fala um pouco, ah, mas o Jorge não ia dar certo nunca, né, cara? O cara os caras contratam um cara machucado, aí a gente falou de fisiologia, essas coisas todas. Aí eu tenho uma balada, mano. Ele não sabia que a balada era minha. A gente Nossa. tava abrindo de segunda-feira. Ele foi duas segunda-feira que eu não ia. A hora que eu fiquei sabendo que ia buscar, também não conhecia ele, tinha acabado de chegar. Quando os cara falou assim, mano, acho, é que é o, acho que é o, Jorge que tá vindo aqui de segunda. Eu falei assim, ó, pode avisar ele que senão vai quebrar o outro joelho dele. Tia. Entendeu? Não vai é pegar, entendeu? Ele tá indo, ele tá indo onde ele não deve, mano. Tá, você vê, o cara, o cara que responsabilidade é, o cara meu. tem, mano. O cara tava em tratamento e de segunda-feira ah mas era folga do cara tá bom mano é folga do cara mas o cara não tava nem jogando ainda mano Entendeu? então por isso que o, o Vanderlan tá é, já Molina. três passos na frente dele entendeu cara Pô, não vai não vai jogar mais esquece é o tipo de contratação que é a mesma coisa do Fabiano Você fala, mas... Pra que contratar, velho? Falta é que é um dos maiores salários do elenco, para é, né? Isso é que complica também, né? Então, Tem mais um fator... Incha a folha de um cara que você é não... Terceiro reserva. Pra quê? Né? Pra quê, né? E, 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 e voltando ao, ao lance do Arana, foi, foi só questão de, de besteira, velho. O que, que você acha que faltou ali? Não, faltou besteira, mano. Faltou besteira, mano. Faltou besteira de verdade mesmo. Não, não vamos ficar esticando, mas... Foi, faltou um pouquinho de boa vontade Vendo da pro... parte do Palmeiras, não é, dele é, da parte do Palmeiras, dele tava aceitando tudo queria de qualquer jeito, tava acertando tudo caralho tudo ia ser é uma baita tudo. contratação ia, cara, aí, é. até pra irritar os caras é. ia, ia ser animal ia ser aí animal. não contrata ele aí nós fica sendo obrigado, ele faz gol contra nós fica tirando é. barato, manda recado pro meu filho <laughs> Ah, Entendeu? É? <laughs> é, falei pra ele, no final do ano nada passou, nós ficamos loucos juntos na praia lá. Eu falei, vou te afogar, você ainda tava na, na água 11 horas da noite. Foi, mano, a próxima vez eu quebro seu joelho, seu maldito. <laughs> Animal, é animal chegou mais um aí, chegou mais. O que, que mandou? Haroldo de novo mandou 10 dólares. Paulinho, na final de, de 86 contra o Inter de Limeira, a Tupi imperava. O que fez a mancha ser a maior uni, uniformizada do Palmeiras? Haroldo, 19-14. É, a, a disposição que a gente já teve nesse jogo de 86. Eu entrei com 20 ou 25 minutos do, do primeiro tempo, mano. A gente passando. Papel picado ainda pra lá. Eu, tava até o, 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 os irmãos metralha da Força, o caramba. Chegou uma hora que eu falei assim, mano, para, mano. O Palmeiras já entrou, já tá 20 minutos de jogo, vai tomar no cara, tinha papel para caralho pra ficar passando pro outro lado, porque o Cléo era maluco, velho. Naquela época era aqueles papel picado. vinha naqueles fardo, né, mano? Aí você tinha que ficar de chavando, nós ficamos de chavando papel três dias. Aí parava um caminhão para descarregar na TUP e ele dava o jeito de arrumar um caminhão para descarregar na mancha. E é isso. E a gente, por causa de, de, de determinação, de festa, é, a gente foi crescendo, né, cara? A gente foi crescendo. Da hora. Oh, e, o, e o JM Trevisan mandou dezão. Fica claro para qualquer um que a é organizada conduz a torcida e a pressão no adversário. Se a mancha cala, o estádio cala. O torcedor comum brasileiro não sabe torcer sozinho? Ah, mas eu não, eu não sei se é, se é só o brasileiro, né? Você vê que isso é no planeta, né? Você vê que o, o Real Madrid, de, de uns quatro anos para cá, cinco anos para cá, eles criaram uma torcida, né? Cinco, aquelas camisa branca que fica atrás do gol, caramba. Não existia isso. Não existia. Então eu também senti dificuldade, porque começam a jogar contra ah. os times da Grécia. Né, da Turquia. É os mais loucos, né? Aí não adianta você ter um puta do um esquadrão e tratar como negócio, que é o que eles tratam lá como negócio, né? Real Madrid, Barcelona. O Atlético de Madrid ainda resiste um pouco, tem, eles chamam de Penha lá, né? Sim. Então, é, eu rei... acho que o Simeone também traz isso, né? A gente aí, não, e aí acendeu agora, Sim. mas é, o Atlético ainda tem um, um pouquinho de diferença. E esses times foram sentindo falta disso. Vai jogar na Turquia, vai jogar na Grécia, mano, é só louco os caras. Bate a cabeça no, no concreto, mano. Não, tem, até tem... na Inglaterra. Que... Ah, Inglaterra. Que é... Tinha... Mas é, quando tinha os hooligans, até que era mais. Depois que baniram os caras, hoje é o. <laughs> Mas mas só mais ainda, palminha, é tipo, mas caras... ainda tem ainda tem não é não é a mesma coisa não é a mesma coisa outra é, coisa que, é, que eu queria perdeu que você falasse, caralho, mas perdeu pra caralho eu queria que você contasse que eu nunca eu, eu vi numa entrevista escrita só eu nunca vi você falando de 99 lá no Japão que você foi contra o Manchester era é verdade vocês ficavam caçando os oligandes lá caralho, e não achava ninguém sim, é vamos ver se os caras tudo isso mesmo mas os que a gente achou é uns nós deixamos desmaiados de nós fomos numa boate lá lá no Japão é, no Japão um, imagina oh, os caras da Manchester oh, vamos não, ver os Zuliga, tu são tudo isso mesmo. Um, um, um ficou coitado com a cabeça dele no mijador, mano. Meu Deus Entendeu? do céu. <laughs> Bom, uma hora já, tava, já meio que tarde da noite, assim. A gente estava andando numa banca de cara, assim, no centro de Tóquio lá. Aí veio alguém e falou assim: Mano, tem uns 50 caras lá, Folgar com não sei o que, uma puta correria. Você imagina, mano? Vocês tá... não tinham medo de ficar preso lá, não? não? A gente tinha combinado de invadir o campo, mano. Aí o, o guia o guia nosso ele fala assim: pelo amor de ah, Deus. Ah, não, mas se o Palmeiras ganhasse. Se o Palmeiras ganhasse, ah. Aí ele fala assim: pelo amor de Deus, não faz isso. Aí os caras, nós passamos, tinha a loja do, do Manchester, aquelas puta fila vendendo camisa Aí os caras mostram a bunda no ônibus, o, o, o coitado do guia. Aí fala Mano, vocês vão ser tudo preso aqui vocês estão achando que estão no Brasil vocês vão sair nunca mais casei aqui mano. mas não, não, não vimos cara não a gente não viu não e não teve vimos. muito Palmeiras fez loucura para ir para lá né que que? o que o que invadi... ó foi uma das coisas mais emocionantes que eu que eu vi é, fora do Brasil assim é... chegando quase no horário do jogo Chegando o ônibus de fora, né? De, do, do interior, com os DK Segue, velho, os caras, tipo, chegando no Murumbi, mano, os caras em cima do ônibus, entendeu? Cantando pra caralho, né? Imagina, falo, mano, nós só que Os japoneses ainda tudo comedido, mano. Isso é louco. Cara... Aí chega os caras loucão lá, que a quebrando. Gente, tudo. Que a gente que invadiu de cara sem ingresso, porque lá são tudo educado pra caralho. Aí os caras falaram, mano, não tem ingresso. A gente ficou olhando o, o, como os caras trabalhavam, o modus operandi de trabalhar. Né? Então aí. <laughs> os caras é, num, só revistava meio educado, mas não pedia ingresso. O ingresso só entregava quando você ia entrar na arquibancada, né? Então tinha o túnel, tipo Murumbi assim. Aí na vamos ficar fazendo um samba aqui fora, né, meu? No embaixo do túnel aqui, mano, juntou aquela multidão de cara. Quando foi para entrar, falou agora, vai quem tem ingresso na frente. Né, já vai com os instrumentos, com os ingressos na frente, e o resto, mano, na hora que começar a entregar pro, pros japoneses, já... tudo educado, mano. Começou a entregar, mano, aí veio aquele atropelo, velho. Aí. é muito é foda, cara. E a gente é muito, muito maloqueiro, muito mal educado. Aí não tinha lugar, os ingressos tudo numerado, né? Aí a gente achando que tava aqui no Murumbi, né? No palestra, aí junta todo mundo. Aí, coitado, os japonesinhos chegavam com o ingresso assim. Tique, tique, os cara fala tique é o caralho, sabe daqui já comer os, os, os pauzinhos para eles, caras... eles tudo com rachim, mano, caras... eles comendo na arquibancada tudo com rachim, mano. E aí, chegou uma aí a polícia vinha enchia o saco, aí chegou uma hora que a polícia veio pegou essa fita zebrada e cercou a gente, foi mano, deixa esses malucos aí, ó. cercou e falou, foda, se Deixa esses caras aí no canto deles aí. Mas, foi puta a viagem, foi a derrota mais doída foi. sua, no, pelo, como palmeirense. Não, não sei se se foi se foi a mais doida. Não, não foi a mais doida. De verdade a mais doida. É que eu não vou não, não vou falar não. Que se fala depois vira meme aí Exato, os, os não. inimigos. não. Se fica... for para rival não dá, não dá é, moral não. não. Então deixa você, depois você conta é, pra deixa gente. No, deixa 99 e é a aí. Boa. Doída. Em Dubai eu senti mais ou menos isso porque não. lá. Você não foi para Dubai né? Não fui. Ah. Lá em Dubai na final tipo os caras da, da a mancha chegou sem assim, Pegou o lugar deles e chegavam os, os turistas lá com o um lugar marcado. Aí os caras do colete só olharam e faziam assim: ó, é. tipo, não posso fazer nada. E os caras fumando maconha lá, pô, em Dubai, tá o ligado? É, entrar com maconha em Dubai, os, né? Os caras fumando, os preguiçados, puta samba. cheirão. Os caras do colete não entendendo nada, ninguém, ninguém tinha coragem de cobrar. Puta, é muito engraçado esse é, choque de cultura, ó. O Alexandre Sanglin. San, mas antes disso, eu vou ler um superchat que veio direto do Japão, hein? Um oh, japonês não, aqui não, mandou chamou. 1.220 ien. Oh. Um salve aqui do Japão, família. Aqui é Palmeiras e tamo junto. Um grande abraço e parabéns pelo trabalho. Mancha Verde, máximo respeito. Você é louco, né? E o Alexandre né, Sanglin mandou assim: Cão, a mancha tá fazendo face sinistras e a padronização tá cada vez mais monstra. dale porco, parabéns, Palmeiras. É, isso a gente tem que elogiar, né? Ultimamente sim. a mancha vem fazendo. Ah, faz, na verdade, só... faz um tempão, ah, né? Faz um, faz um tempão. É, é que, como vem ganhando, aí enfatiza, né? É. Mas sempre foi assim. É a, a, a galera das outras torcidas né? menores ficam chateadas às vezes que eu, a gente. Mas é, cara, a mancha maior é quem carrega, né? Ah, é, mas e a gente não... quer trazer a galera ah, da Savoy sim, aqui. O Marcelo traga, da é, Tup veio trocar ideia, a gente quer trazer. Cara, também. Eu, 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 eu acho que. Que é tudo dentro da sua humildade, entendeu, cara? As pessoas têm que reconhecer, vai fazer Sim. o quê? Não, não pode. Se, se, se querer entrar numa disputa é, é, é besteira. Vai criar uma rivalidade que ela, não vou dizer que acabou, mas amenizou muito, entendeu? Hoje praticamente não existe, é muito pouco. Então, para que rivalizar? Né? É isso, cara. É a mancha isso. é a maior, mano. Às vezes, talvez por posicionamento, né? Por uma série de questões. É, porque quando você se posiciona, você tem quem não concorde, que nem o. o, o acho que o, Arodo. o menino Haroldo, né? Tem, tem quem não concorde, mas você tem um, uma gama também que concorda, entendeu? Que fala, não, tá certo. E essas pessoas se aproximam. Sim. entendeu então quando o Pepe aqui veio aqui eu questionei sobre ele porque eu acho que assim talvez quando co começa o jogo a Mancha canta a música dele a Tupi a dele cada torcida uma talvez se todo mundo se juntasse pelo menos na hora do jogo cantasse junto a atmosfera ia ser mais Mas acho que rola mais sinistra. Às vezes. não rola quando não tem Mancha Verde na letra né é, porque aí os então... caras não vão cantar só que a gente sabe, a gente é, sabe. Essa, frequenta... essa nova aí do Vamos Pra Cima é, Porco por exemplo, tá pegando por causa disso. Então, também. Mais, sabe... mais da metade das músicas tem mancha no meio. Sim, mas sabe quem, quem, quem começou com isso? O André na gestão dele agora, aquela eu bebo todas que vieram, é ah, caramba, o André. a Tupi essa música, era não era? Da, é. A Tupi que cantava e o André teve a, a, a inteligência e a humildade de puxar essa música como sendo um hino da torcida do Palmeiras também, que o estádio inteiro também ah, tava assim, cantando. a torcida adora. Você entendeu? É lógico, essa outra agora explodiu em Minas. Entendeu? Ela aconteceu em Minas, talvez se não, se a gente não tivesse, é, Tido aquele resultado em Minas, essa música nem, nem acontecesse, mas aconteceu lá em Minas. E aí é uma música para todo mundo cantar. Mas é normal, cara. É normal. É, todas as torcidas têm as suas músicas que citam o seu nome também. É, não ah. é feito né, propositalmente para você provocar o outro ou desmerecer, não. É, é aquilo, né? Você defende o seu. É. Cara, não quer fazer tá seu bom. trabalho ali, é né? A notícia de agora tá chegando. A Comembol tirou o Danilo dos dois jogos da semi-Scarpa pegou só um. É, né? Prejuízo pesado, hein? É. Mas, é, Paulinho, indo pra parte final da nossa entrevista aqui, quase três horas já de exemplo, <laughs> tá louco? Eu acho que você quer comemorar o aniversário do Palmeiras aí, ah, não vamos... cara, cara, E hoje mas... batemos recorde, se não me engano, né, produção? Recorde ah. de audiência hoje? Talvez. Com certeza. Ta tá, no, é, top, tá no top 3 aqui. Tá no top 3. Gladiador é, é uma das. Bom, mas também, escutado. pô. Ele tem que ser mais do que eu, né? Só faltava eu querer. Como ser foi mais, a né? quando quando vazou o bagulho da Gaviões lá você cobrou ele? Como que foi? Porque não. você era próximo dele, né? O André era mais. Eu, ah, eu tinha amizade também, né? Mas o André era. É que vocês André sabiam que ia é vazar. Ele próximo. contou aqui que ele já avisou vocês antes, né? Ele falou: ó, oh, vai vazar uma merda aí. <laughs> Mas é o tipo de jogador que faz falta nos dias faz, de hoje, né? Faz, faz, cara, cara e personalidade. Então né? o um, um né? jogo que ele vai com a peita da mancha ah, por dentro. É, um derby. Que é, Eu acho que não sei que já, se já teve algum caso desse, pô. Não, a cara gente teve na final da Libertadores. Aquela aquela camisa que, o, que os caras aparecem na foto, escrita em japonês, não sei o sim, que. Sim, cara... de 99. Ah, é é da, era tudo da É tudo da mancha. Ah, pode crer, não sabia. É tudo da mancha. Tudo da mancha. Eu que dei pros caras e pedi pros caras jogar, mano. é tudo da mancha. Que não podia entrar com nada da mancha, né? Aí nós fizemos o boné, escrito em japonês, sim, sim. né? Que era, era mancha, é, e a camisa também. Entendeu? Eu falei, ah, ninguém vai saber o que tá escrito mesmo, né? Você vê que o Marcos levanta a camisa, o Júnior Baiano tá com ela, entendeu? O Júnior ah, Baiano é outro cara da hora também, velho. É. Era... Ele jogou pra caralho aquela Libertadores. Porra, Foi cara. artilheiro da Libertadores sem zagueiro. É. Ah, Paulinho, eu queria te perguntar, o que, que é mais difícil, comandar uma escola de samba é. ou uma torcida organizada do tamanho da mancha? O que, que é mais difícil? Ah, os dois, né? Meu? Os dois são... Os dois é trabalho pra caralho, né? E eu sou chato do, do mesmo jeito, né, mano, a gente, a gente tem, tem a rapaziada que hoje tá na escola, que, que, a, que na, na minha época de presidente lá era do patrimônio, caramba, né, isso é louco, mano, a gente quebrava altos paus, mano, eu, eu, eu era o cara mais chato do mundo com posicionamento de bandeira, na hora, essa organização nossa que vem lá de trás, a hora certa de subir plástico, a hora certa de distribuir aquilo... Agora vai voltar as bandeiras com bambu. Ah, era... Coloca aquela foto lá que. que eu acho. O, o Herman passou ali. Essa aí. Olha, olha isso aí. Isso aí era talco, né? Que era vocês jogavam? É. Nossa, Nossa. É, essa foi de 86, essa foto aí. Nossa. Essa foi da final contra, contra a Inter. A gente adiou o outro jogo do, do Corinthians, é né, que a gente estava pintando. O Cléo inventou de que ele queria levar sem bandeira pro. Pra porra do jogo, cara. Você pode ver que era padrão, né? Não tinha como fazer. Então fez as telas de, de silk, né? E a gente fiz, ficou estampando tanto lá na, no, no Palmeiras quanto na casa do Atibaia, lá no salão de festa, entendeu, cara? Que acabou com o salão de festa do apartamento dele. Entendeu? Você imagina na Lameira Santos. Nossa. Nos anos 80, prédio de milionário. E a gente dia e noite pintando bandeira no salão de festa do, do prédio. Ô, mano. Era é foda. E é, é, é essa foto é de 86, mano. Né? Animal demais, velho. Tá louco. quantas verde. Quantas histórias que Paulo Serdã carrega. Tem que tem que respeitar ah, demais, porque, é, como eu te falei, Paulinho, eu já. Eu já, já tive umas minhas críticas. Ah, é... mas sim. Por, porque eu acho que cada um tem, claro. tem seu eu, eu, eu sou, como os caras chamam nós, de torcedor foca, aquele que só aplaude. Porque, mano, ultimamente tá foda, né? Vou é. cornetar esse elenco aí, mano. Ah, pra mim dá. tá tudo ótimo, sim. tá ligado? Mas eu entendo quem, quem bate, critica, embora eu acho que às vezes é tipo, a do Breno Lopes. Ali você pegou pesado, né? Qual? Não, que o Palmeiras nem tinha, nem tinha anunciado o Breno ainda. Você foi lá e postou um, ele perdendo um gol contra o Grêmio, mano. Ah, Só é... o cara que o Palmeiras contava. Aí três anos depois o cara mete a caixa do. do... Ah, mas é horrível. <laughs> mano, ele continua sendo horrível, mano. Ele não, não mudou nada nem fazendo gol lá, ele continua sendo horrível. Ah, mas ô, tem que respeitar o cara, velho. Não, tem que um respeitar. É por mim fazia um busto pra ele agora, entendeu? Já valeu o preço da cons... contratação dele, mas, cara, que ele é horrível, ele é horrível, mano. Entendeu? Ele é horrível, mano. Se ele fosse bom, ele era titular do Palmeiras. Mano. Ele não vai ser titular nunca do Palmeiras. Mas assim, você sente, você percebe que você tem uma certa influência na torcida, né? E que tudo que você posta vira... Porque, por exemplo, eu postar isso. Aí três negros lá falar uma coisa. Você posta, já vira notícia, ó. Presidente Ai, da Mancha Verde sim. critica a contratação do Palmeiras. Vira um inferno, mas então, né? Mas aí, aí sabe o que que é, cara? É que tem que parar com essa coisa de achar que também... É, todo mundo tem direito de pensar sim. o que bem entender. Entendeu? Aí... Eu não posso ser o politicamente correto, você entendeu, cara? Eu tenho que escrever o que eu penso, é o que eu falo. Que nem os caras falam do Abel. Ah, o Abel, você criticava o Abel, criticava. E se ele voltar a jogar com aquela linha de cinco maldita que ele jogava, eu vou, eu vou criticar. Ou todo mundo aqui gostava daquela linha de cinco. O Vanderlei saiu do Palmeiras exatamente por isso. Com o futebol feio, você entendeu? Saiu campeão paulista com um índice de aproveitamento de 79%. Tá feio de verdade. E. E saiu por quê? E eu falei para ele. Falei para ele. Falei, Vandelei, você vai cair, mano. Entendeu? Cabeça dura, você vai cair. Pra que isso, Vandelei? Falei, nem. Falei, se Jesus Cristo estivesse na terra, ele ia, ele, ia, ele, ia, ele ia te crucificar, mano. Como é que pode, mano? Que jogo chato do caralho, velho. É chato mesmo. Falei, mano, da onde você arrancou isso aí, mano? Você não era desse jeito, mano. Da onde você tirou isso, mano? Entendeu? Caiu por causa disso. E eu, eu, aí sai ele. Aí o cebola fica cinco jogos. Mexe no time. Aí o time numa velocidade do caralho, voando. Aí vem o Abel. Aí mete uma linha de cinco. Ah, mas é tudo Palmeiras, já começa. Não, mas é com dois ala Dois alas é o caralho. Os caras não passava do meio de campo, mano. Você entendeu? Aí você vai falar assim, não, é, é, é legal? Não, não é legal, caralho. Mas, mas assim, a, a Mancha, por muito tempo, ela demorou, ela demorou para aceitar com o Abel, tipo. Não sei se ah. por. Mas assim, eu sei óbvio que hoje eu sinto que a Mancha tem um respeito absurdo pelo cara, não só pelos títulos, Sim. mas pela forma como ele defende o Palmeiras também, Sim. é um cara que tipo briga pelo Se Palmeiras, posiciona é, o cara compra a nossa briga, tá né? então, mas por um tempo, tipo, a Mancha demorou a gostar dele, né? O tipo nunca teve isso. Então, mas eu acho que ele também por um tempo demorou para entender o tamanho do Palmeiras. E não é, não é culpa dele, ele chegou na pandemia, certo? Não, não conhecia a torcida. Não né? tinha torcida. Por mais que ele chegou numa estrutura grande pra caramba, na Europa qualquer time de merda tem um estádio legal, caramba, não sei o quê. Né? É que nem aqui que a gente fica rezando. E o Palmeiras foi abençoado de aparecer um Walter Toy para construir aquilo lá, porque senão a gente não ia ter uma arena daquela nunca. A gente sabe disso, nós temos Sim. que ser sincero, sinceros. Né? No país que a gente vive, né? se não tivesse a, a situação que aconteceu com o Corinthians, também a gente não, não ia arrumar nunca. Né? E no, também não ia arrumar, porque os políticos são palmeirenses, tudo se esconde também. É que nem artista. <laughs> entendeu? Os caras são, e se eles puderem atrapalhar a nossa vida, eles atrapalham, eles falam mal, entendeu? Então, no caso do, do, do Abel, é, você vê que quando voltou a torcida para o estádio, o discurso dele depois de dois, três jogos assim começou a mudar já também. Você entendeu? A maneira de ele começar a conversar com a torcida do Palmeiras começou a mudar também. Né? Então, é, o que incomodou no início? Caralho, você está em plena pandemia. Você vai jogar contra o River, um jogo importante para caralho. Né? É, você não podendo sair de dentro de casa. Aí você faz um corredor daquele lá, da porta do CT. Até a entrada do, do, do estádio. Gente pra caralho! Nossa, foi sinistra aqui. Puta de uma grana gasta com fogos, pisca pra caralho. O Palmeiras toma o maior sufoco que eu já vi na vida. Você entendeu? Nem aquele Palmeiras e Corinthians gol do Freitas no Pacaembu, 1 a 0, que 97% do Pacaembu era gambá, entendeu? O, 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 o Gilmar catou pra caralho o Freitas fez um puta de um golaço, mas os caras acabaram com o Palmeiras, não foi igual o que o River fez com o Palmeiras, né? E a justificativa do Rabel na, na coletiva foi que a, pres... o, a, a o time torcida A torcida colocou pressão Caralho, mano Vai acabar tudo então mano Se a gente agora não pode nem fazer mais festa Pro time, que o time tá tremendo Você entendeu? O time tá sentindo isso Tá se acovardando porque a torcida tá do lado Aí quando a gente for jogar Contra o Boca, então vai acontecer o que? Né? Então é, Esse período de, de essas, essas questões Às vezes de uma colocação dele é, Errado ou não É na cabeça dele pode ser correto, eu não sei, não, não, não tô entrando nesse mérito. Mas a gente entendeu de outra forma, né? O que com o passar do tempo as coisas foram se encaixando, Sim. né? E você é, querer ignorar que é, ele vive, que ele batalha, né? Que ele gosta, né? E, e cara, ninguém, é o que eu falo, mano, a gente é Palmeiras, mano. Ninguém é contra... Né, a esposa, as esposas da, da, da comissão técnica, todinha deles, desfilaram com a gente. Caralho, saíram com nós. Ah, é? É. Foram hora. na quadra de ensaio, três, quatro ensaios. Elas estavam lá, todas com filho, caramba. Não sei a esposa do, do, dos careca lá do João, João Martins, né? é. só não foi a mulher do Abel. Ela não tava aqui também, né? entendeu? Pode ser que esse ano ela apareça E elas ela... curtiram lá, porra. Pô, se encantaram no ensaio e desilaram. disilaram no descirio oficial e nas campeãs. Ah, é? Pô, é. não sabia, Caralho, porra. É... Pô, é irado isso. É, porra. Você entendeu? Então, não. Que, que bronca nós vamos. Nós temos, você entendeu? Não tem. a é questão, às vezes, de. Ele tem a mentalidade dele. A gente nunca chegou perto dele para conversar o caramba, né? No sentido de trocar ideia de. de... Porque não é europeu na não, cabeça não, europeu eu, acho que é mais é, é, é mais frio claro. é, isso, é, mais... é diferente lá não tem isso né então se lá não tem isso não adianta você querer forçar a barra também como a gente fez no campeonato paulista a gente ligou o Vanderlei a gente quer conversar com o elenco mano é Palmeiras e Corinthians não dá para perder de novo para os caras entendeu não a gente vai reunir todo mundo vocês entram aqui para conversar e aí o que aconteceu depois o Everton falando da da reunião que a gente teve com eles, mais dois, três jogadores falando da reunião que a gente teve com eles. Ah. É isso a torcida não reconhece. Você entendeu? É que os caras falam, é, tem a, a, fica abrindo porta para vagabundo, caramba. Não, não é vagabundo, velho. Entendeu? É que às vezes os caras, é isso. À, às vezes o cara precisa ouvir um pouco da, da sua história, do que o cara sofre ah. pra estar tá lá, do que é um Palmeiras e Corinthians. Entendeu? Porque os caras são contratados no seu quê durante a pandemia, joga Palmeiras Corinthians, os caras tanto faz, mano. Acaba o jogo, o cara sobe no carro dele e vai embora. Não, eu acho que abrir para essa troca eu acho interessante assim. Talvez sim, sim. eu não concorde abrir para deixar os caras igual no São Paulo que os caras invadiram lá para xingar os caras. Eu eu já acho não. que talvez eu tenha minhas dúvidas, mas para ter essa troca e para o cara entender o que o torcedor sente. Mas é então, super válido, tá ligado? Mas são, são coisas diferentes. Sim, eu eu, sim, eu, sim. eu acho que assim, se, se numa situação de de uma cobrança mais mais ríspida ao caramba, aí ninguém vai liberar. Aí é uma coisa que vai acontecer, a é invasão e, ah. e, e já era. Agora, a, a diretoria se omitia, a diretoria se afastar, entendeu? E só teve também porque foi o Vandelei, foi o Vandelei que quis, pelo Maurício nem teria, entendeu? Pelo Maurício nem teria. Quem abriu a porta foi o Vandelei. Entendi. Né? Boa, vou ler os superchats aqui, a gente vai para o final do programa. Ah. Ó, o Rodrigo Rabelo mandou dezão, resenha é muito bom, Palmeiras e Mancha, bateria nota 10, é, o Haroldo Amaral mandou dezão de novo, Paulinho, em 2005 hum. você foi proibido de entrar no estádio e tinha que se apresentar na delegacia, como foi isso? Explica para nós. Pô, foi, foi terrível, acho que foi dois anos, sei lá, mano. mas eu tava até proibido até esses dias atrás aí, né? porque depois, depois teve outra, né? A sorte é que o delegado era palmeirense, mano. Nossa. <laughs> igual o Max Cavaleira. E aí a, a delegacia, mano, eu, eu tava cumprindo ali na naquela do, do Carandiru ali, né? A delegacia é da hora, mano, é, é bonitona a delegacia. Tinha televisão lá, só que o escrivão, no, hum, o escrivão é. acho que era corintiano aquele é desgraçado. Mano. <laughs> Quando tinha e lá tem tem TV a cabo tudo, né? E o às vezes chegava ah, sabe lá, aí, um pra você. às vezes chegava lá e, e eu, passando o jogo e não tava passando, né, mano? Aí o delegado entrava e falava: por que, que você não tá vendo o jogo? Eu falei: ah, mano, o doutor ele não colocou, né, mano? Aí ele dava umas comidas no cara e falava: põe no jogo aí, caralho, vai se fuder, deixa o cara assistir o jogo aí. <laughs> é. Ai, caralho, genial. É foda, mas foi, foi quase dois anos. Nessa aí eu arrastei o Reginaldo. Mas o, essa o, o período aí... de 95 a 97 ali também que mudou de nome depois da treta com São Paulo ali também foi foda, né? Pô, mano, essa época aí era ruim de sair de casa, mano. Nossa. Era foda de sair de casa. que o capês você ali, usar... né? Começou uma perseguição. Você usar coisa da mancha nessa época, você andava na rua, mano. Você parecia. Aí sim você parecia um nazista, entendeu? Porque o povo olhava pra você assim e falava, oh, os marginais aí. É que aquela treta chocou muita gente, né? O negócio foi, foi pesado, velho. Né? Foi. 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 Foi bravo. E, aquela... e, e vocês voltam na caravana pra final do brasileiro, 97, foi. né? É, foi a p... maior caravana da mancha, talvez ou não? Não, não, depois teve mais. Aí, aí já no número de Não, de ônibus, aí já contra o Vasco mesmo na, na Libertadores, acho que já foi mais. Já. Aquele jogo que a gente. da é, virada. Mas então, a gente. Precisa, tinha uma multa diária, se a gente descumprisse a, a determinação judicial. Era 100 mil reais. E aí, chegando a, a, a final e aí eu fiquei pensando né foi mano vai fazer o quê, cara porque vai alugar um monte de ônibus eu falei vou me fuder, né mano aí fiquei pensando pensando aí eu falei vamos vamos fundar outra torcida foi mas vamos colocar só um alvo né aí foi vamos dar a consultada aí a gente falou com o menino do, do cartório o cara era palmeirense o cara era que cuidava dos registros da mancha falando e aí que ele falou não juridicamente não tem problema nenhum nem ninguém pode falar nada. Vocês mudaram a, a palavra aqui é outro Já, outro, outro, é, torcida, já torcida. era, entendeu? Ele falou: só não coloca ninguém que, que tá na, na outra que tava ainda né, sendo tava em processo ainda de extinção, né? Ele falou: não põe ninguém. Eu falei: não, dá hora. Ele falou: eu falei, mas eu preciso que você registre, não Paulinho. Entrega a ata para mim aqui, poucas ideias, eu registro logo, né? Aí que aconteceu nesse meio tempo aí o, o, o um repórter do da, da Folha me procurou era um baiano mas ele tinha acabado de chegar em São Paulo ele queria fazer o cara da hora mano e ele queria fazer uma matéria não sei do que mano e eu gostei do cara e eu falei para ele falei mano é o seguinte vai acontecer uma parada que vai dar uma repercussão do caramba eu falei assim ó só que eu só vou abrir para você se você garantir para mim que você vai me dar a primeira página entendeu você vai dar um ele falou, mano, mas aí eu tenho que conversar com o meu chefe lá, o cara mas como que é o negócio? Eu falei, não, você vai ter que me garantir primeiro, mano. Aí ele falou assim: eu vou conversar com o cara. Mas se, eu, se ele falar que, que dá, você abre pra mim o que é? Eu falei assim: não, eu abro. Aí ele conversou, falou: o cara falou que se for da hora, né? Aí eu falei, então você não abre pra ninguém, mas a gente vai registrar a torcida assim, assim, assim. Falei, mano, isso vai ser. Não adianta, vai ser um inferno. O capês, eu falei, vai virar. Velho, né, vai dar cambalhota, tio. Aí, dito e feito, mano. Na hora que registrou o negócio, aí eu chamei ele. Falei, agora você pode soltar. Aí foi quando soltou. Mano, virou um inferno, Nossa. mano. Aí o capês. E eu, eu, desculpa a palavra aí. Essas ideias aí, mano. Não adianta, mano. É, é, hoje é pior ainda com o telefone, porque eu acordo de manhã, eu vou pro banheiro. As melhores ideias que eu tenho é de manhã, mano. É, é cagando, entendeu, velho? Aí o capês, mano. O ficou indignado, cara. Ficou indignado. Não, porque eles estão muito bem. Ele tinha que fugir, e aí os caras perguntavam pra ele, e ele falei eles estão muito bem orientados, conduzidos judicialmente. Eu falei, mano, fizeram fizemos negócio cagando, rapaz. Esse cara é louco, mano. Entendeu? E, e se fudeu, mano. Tentou derrubar a gente, tentou caçar o caramba e não conseguiu. E aí nós fomos em ônibus pra caramba pra lá. E aí a torcida começou a respirar de novo, né, devagarzinho, foi indo, foi indo. Mas ele tentou embarrear a inscrição nossa como bloco carnavalesco na Oeste, tentou travar para não deixar a gente desfilar, entendeu? Foi, foi complicado, foi, foi um período, foi um período difícil pra caramba. E anos né? depois ele roda com no negócio da merenda, né, o CAPES. No Nesses Anos depois, da merenda, né? anos depois ele reconhece que muita coisa que eu falei para ele, eu tinha razão, tinha razão. E ele começou a, a, a fazer as coisas que eu falei para ele que era um caminho correto, entendeu? Depois de muitos anos eu livrei ele de tomar um pau na Bandeirantes dos caras dos gaviões, eu livrei ele, que os caras espancar ele no estacionamento, ele tava sozinho sem segurança, eu que não deixei os caras bater nele. Uhum. Entendeu? É. Então, é foda, mano. É foda. Do, tá da vendo? mesma forma que você acha que o Alguém com mais experiência de bola tem que orientar essa molecada da base. Você acha que também que falta pro poder público ter alguém que manja de torcida organizada para lidar com? Sim, sim, porque desde o começo, desde o começo eu falei para ele, eu falei para ele e pro o né, que sempre esteve mais próximo, eu falei, cara, é, vocês estão criando gangues, entendeu? Vocês tirando a camisa, acabando com querendo segregar a torcida. Na hora que tem qualquer BOzinho no estádio, aí vocês vão procurar quem? Antigamente vocês olhavam, chama o Dentinho, chama o Adamastor, chama o Serdã, chama não sei quem, o cara, agora vocês vão chamar quem? Vocês estão tirando o poder da, da liderança das torcidas. E foi o que aconteceu. Entendeu? É, durante um bom tempo, agora tá começando de novo as torcidas puxarem o poder de novo para dentro de casa. Mas é, você fortaleceu os, os grupos fora de casa. Antigamente, o, o, o cara saía da Zona Sul, e ia pra sede pra voltar pro Murumbi. Todo mundo ia pra sede. Quando teve essa, essa proibição, caramba, a rapaziada começou a juntar os grupos aqui e ir direto pro estádio. O que, que a aconteceu? A chance da merda é 10 vezes maior. E, o que, e mais grave do que isso é o quê? É perder a referência. Então começa a aparecer os falsos líderes, aí aparece um falso líder nessa quebrada, outro aqui, aí a sede já não tem mais mais comando, entendeu? E isso aconteceu por um bom tempo. Agora a coisa retomou de novo, né? Então é, é falta é, às vezes falta humildade de de, de de eles conversarem. O poder público se afastou, né? É, o choque teve um trabalho fundamental. O Rezende, o Coronel Faroro. Eles fizeram um puta trabalho no choque com as torcidas todas. E isso amenizou pra caramba. Tinha os problemas? Tinha, mas muito menores do que podia ser. Na final de 93, todo mundo achou que, mano, vai morrer gente na cidade pra caramba. E não morreu. Entendeu? Mas por quê? Porque foi feito um trabalho um olhando no olho do outro, mano. Sabe? Conversa de homem mesmo. Depois cortaram tudo isso. Começaram a colocar uns caras no comando do choque que não tinha nada a ver. O caramba, hoje parece que o diálogo voltou de novo, né? Então a coisa começa a melhorar. Às vezes eu sinto que o poder público tem uma preguiça também, que nem agora teve treta do Vasco não. e da Ponte lá. Todo mundo sabia que eram duas torcidas que já tinham histórico. A Ponte sempre não, não, tinha, não tinha policial, velho, na separando as duas torcidas. Óbvio que deu merda, né? mas sabe por quê? Porque é muito mais fácil você ter. Uma linha de, de fuga, uma rota de fuga, para poder acusar alguém. Exato. Aí você põe no. no Deixa no os caras se matar e fala aí, ó. Aí, dó, eu falei. Dó, é. você, você, você entendeu? Aí é, o negócio dos bambus, por exemplo, ele já vem sendo feito um trabalho político, não é de agora. Você entendeu? A polícia não, não, mano, não tem essa vontade é toda. Então, isso aqui, ó, no estádio. Lá em Minas a gente tomando lá. Por que, que não libera no Exatamente. Allianz Parque? Qual que é o problema? Entendeu? E aí entra a burrice dos caras. Por quê? Porque o cara fica bem louco é. lá de fora. O cara Só fala que quer então. saber. Cara, eu não vou nem entrar mais no jogo, mano. Aí fica lá fora, fica aquele clima tenso do caralho lá fora. Qualquer faísca sai merda. Entendeu? E aí o, o, o cara perde o hábito de querer entrar. Por quê? Ele fica curtindo lá de fora. Fica bebendo, fica fumando, cheirando. Fica fazendo tudo que não deve. Entendeu? Então, é, é, é muito ruim quando você é... É, o poder público ele se afasta né do povo e não quer entender o que acontece a mesma coisa da, da final lá que o, o, o matar o cara matou o menino lá é, na final contra o Chelsea agora é, a primeira tava lá. a primeira então a primeira pergunta que se faz o que que o cara tava fazendo armado ali Sendo que você vai passar lá, o polícia olha pra você, quer te revistar, quer pôr a mão no então, seu. Vamos deixar deixando saco. entrar de cooler. Você e... passava com o cooler, você não podia entrar. Você entendeu? E aí o cara passa armado lá. Né? O cara não era palmeirense, é, não tinha nada pra fazer lá porque ele não tava trabalhando. Ele é, é, é guarda de presídio, acho, caramba. Você entendeu? Ali não tem cadeia nenhuma. O que, que o cara tava fazendo lá? Se ele não tava colocando pano pros caras que estavam roubando. Entendeu? Ele tava fazendo o que não devia lá, né? E isso ninguém contestou. Isso ninguém contestou. É foda. Eu, eu, eu tive acesso ao BO, mano, é ridículo. O que os caras fizeram para livrar a cara do cara, a condução da escrita. Foi tá solto, né? Tá, foi solto na hora. A condução da escrita do cara e foi absolvido, na verdade. Já foi arquivado o negócio. Não é que ele já foi arquivado. Olha a rapidez que foi. Porque a condução do que está escrito no BO é a coisa mais nojenta do mundo. Eles escreveram o BO de uma forma que qualquer um que pega aquilo ali, qualquer juiz, fala, não. Esse cara, coitado. Né? Ele tinha que matar o outro, senão ele ia ser massacrado. Você entendeu? Mas, cara, e a linha de investigação? O que, que o cara tava fazendo lá? Né? Porque tinha uma suspeita de que ele estava junto com os caras que estavam roubando ah. o celular. Né? Nossa, bizarro, né, mano? Não, sinistro. É. E o é... que mais me incomoda é o silêncio do Palmeiras, cara. Porque a... acontece um monte de merda com a torcida e Palmeiras não se manifesta, Mas velho. E... O pior, do... ali Isso ainda, ali ainda, tem umas imagens, o cara correndo, aí a... apanhando, não sei o que. Mano, e aí Curitiba, cara? Ah. Curitiba. O Palmeiras não fez menção nenhuma, cara. Não teve uma ligação, cara. Sabe, pra, pro Jorge, o cara, os caras lá, abandonado lá. Não teve uma ligação para Cara, tão precisando de alguma coisa aí. Né? De uma coisa que a torcida do Palmeiras não teve culpa nenhuma. Não. A polícia errou. Do mesmo jeito que errou depois no, no jogo contra o Santos. Do mesmo jeito que depois errou no, no, no jogo do próprio Curitiba. Né? Que mataram o, o cara lá pisoteado pelo cavalo. É. Como é que faz? E agora? Que Foda. vai jogar lá, e agora? Nossa, terça-feira, preparem-se. que não, mas já já com Então, mas é tão simples de resolver, cara. É tão simples de resolver a presidente pegar o telefone. Ratinho, dá pra falar com o seu filho aí? É filho do ratinho ainda, né? O dá pra governador. falar com o seu filho aí? Ô, amigão, dá pra falar com o seu secretário de segurança pública? Entendeu? Para não ter revanchismo. É, é simples de resolver, cara. Só precisa ter vontade, cara. Só precisa você ter carinho por quem tá indo pra lá, entendeu? Se, se vocês forem... Cara, não quer olhar pela, pela torcida organizada, cara, mas, cara, é. e, e... Isso é outro eu é. também, porque tá cada vez viajando mais torcedor que não é de organizada. Muita né, gente com né? família, a gente... Eu, um amigo é. meu foi o Paraguai nas oitavas, aconteceu com o pai e o filho. Vou, vou pai e filho, na viagem. Então, é, é, o dia que eu fui pra para Belo Horizonte, a gente tava sentado aqui, no outro banco tava o pai e o filho, o pai lendo o livro do Abel, trocando, pô, ele lia, aí, pô, ó isso aqui, trocando ideia com o filho, caramba, você não vai se preocupar, <laughs> você vai abandonar. Quando teve aquele jogo contra o Boca, que eles marcaram lá na... na lá na... No, no, no Rio, lá no Porto Madeiro, lá, aí... Deu problema pra caramba, né? Que só podia ir de ônibus, a polícia Com né, escuta, né? enchendo foi... o saco, não foi? Sim, aí teve que sim. entrar nos ônibus da Mancha, do Arnaldo, sim, não sei sim. o quê. Teve que arrumar, o André arrumou Vã, ônibus de última hora é. para poder colocar a torcida do Palmeiras. Eu liguei pro Maurício. Falei, pô, presidente, monta um departamento aí pra esse tipo de jogo, cara. Exato. Entendeu? Põe. Pô, a gente tem conselheiro aí que saiu da torcida. Entendeu? Manda esses caras antes pra lá, conversa com o policiamento, divulga pra torcida do Palmeiras um ponto de conto, monta uma barraca lá, coloca um, um, uns, uns kits médico, coloca a caixa d'água, caramba, dá um auxílio pra torcida do Palmeiras, não custa nada, cara. A gente vai reduzir o, o, o problema. Você entendeu? Então, esse é um dos motivos que eu não tenho vontade de, de ser conselheiro lá dentro, tenho vontade de ser mais nada. É porque as coisas não acontecem, cara. Você entende? São coisas simples. Vai gastar o quê? Num, é jogo desse, num jogo desse aí, você vai mandar duas pessoas para lá só para fazer isso? Você vai gastar o quê? 50 mil reais? 60 mil reais? 70 mil reais? 100 mil reais? Você vai falar que 100 mil reais para você cuidar do seu patrimônio, que é o, é o seu torcedor? Né? E é o que você falou. Você não tá falando só da organizada. Que né, pode ter o um preconceito, pode Exato. ter. Mas né, também restrição. é ser humano igual. Sim, mas, cara né pode isso aqui se morrer tudo bem vão, vão tratar mais ou menos assim mas e o restante ah. né e o restante cara que aí é, na quarta o jogo foi quarta lá em Minas né foi na quinta-feira o dia inteiro os aviões que estavam saindo lá de Belo Horizonte lá era, era com, com gente com gente da torcida do Palmeiras que são consumidores todo mundo de agasalho todo mundo de camisa são formadores de opinião né então, por que, que você não, não, não tem esse, esse ah, carinho? Esse você tato? pega alguns times no, da Europa, existe um departamento só para cuidar da torcida. Ah, velho. Lógico Borussia, você tem. tem... Sim. É o seu consumidor. Ah, é o seu consumidor, cara. Isso ter. é burrice Hombre você não um tratar o seu consumidor, né? Espero que, que ainda mude, porque esse tipo de conversa eu sempre tive com a presidente, entendeu? Espero que, que ela consiga. É, ou tem a vontade de uma hora fazer isso tudo. do mesmo jeito que ela acabou com o banquete, né, que cara, para Não quê? vai ter nesse né, ano. Não, tá fazendo os eventos dentro do clube lá. Até escrevi para ela hoje, aproveitei na mensagem que eu mandei das catracas, dei os parabéns para ela em relação a isso e, e coloquei para ela, espero que você consiga nos próximos anos colocar pro torcedor da rua também, que a rua tem alguma coisa. Porra. Imagina? Né? Mas rua... um negócio de queropita lá na Caraíbas lá no aniversário do Palmeiras, Sim, sei pode... lá, dentro do qualquer estádio. coisa ali pra torcida é. ter um final de semana para comemorar, é né? na estádio, rua. né? Dentro Coloca também. o troféu lá para bater foto, caramba, faz uma visitação de graça. O é. que, que custa? Nada, né? Então, é, cuida do seu, ah, o maior patrimônio do clube é a sua torcida, então cuida dela, é. né? Faz alguma coisa por aqui que a gente tem hoje. Fala pra mim, a gente não tem nada, cara. Não tem, não tem um departamento de relação. Não tem. Não tem absolutamente nada. Então, que cuidado que a gente tem. Que nem sabe uma coisa que me incomoda? Por exemplo, muita gente não conseguiu ingresso para Curitiba. Por que, que não abre o Alliance Park mete um telão lá, cobra um ingresso que seja então, 15 reais pra torcida ir lá assistir hum. junto, sei lá. É. Ou um evento pra, pro torcedor se unir num jogo tão importante como esse que a torcida não conseguiu ingresso para ir. É. Aí, Será? Aí, aí aí eu, eu... Tô, tô, tô brisando aqui sim, mas sim é que aí já, já envolve é, um outro lado né que aí você envolve o aliança então aí, aí você tem que ter a boa vontade para poder ter essa aproximação porque uma coisa que eu fiquei surpreso cara o dia que a gente tava conversando a respeito dos valores dos ingressos e aí tinha essa situação de do Gol Norte né de da parte de baixo caramba eu já tinha falado trocar ideia com o Jorge, com, com o Pato e com o Fezinho. Eu falei, mano, eu vou olhar o lugar, né? E aí, se eu ver que o lugar é da hora, a gente marca depois pra gente ir lá e trocar uma ideia o caramba. Então a gente tava dentro do Avante, que é ali na, na Matarazzo, né? Tava o Bigode, tava a Leila, tava os meninos lá do Avante. Aí eu falei, pô, aí o Tarso chegou, que é, é vice-presidente, a gente conversando. E aí eu falei assim, mano, eu só queria ir lá para ver essa situação lá da. De, né, do do, do, do Gol norte lá, do espaço lá, o caramba. Ah, tá, vamos ver aqui. Aí, pô, ligaram. Oh, dá, dá o seu CPF aí, Paulinho. Eu fiquei olhando falei, mas pra quê, mano? Eles passando o nome de todo mundo. Cara, é n -n não pode entrar na arena. Eles, pra entrarem ah, na arena, que tem que, é outra administração, né? Tem que ter autorização. Mas, mas, mas peraí, aí velho você é, tem as catracas ah. lá que passam os funcionários da do Aliança é, hoje eles têm os um, espaços lá até para as empresas né Sim. todo mundo tem, tem um crachá, caralho as pessoas que são que tem que ter acesso à arena elas teriam que ter já um acesso ali já tem umas outras uns outros cartões de livre acesso que é o seguinte você vai lá você eu eu tô resolvendo que ele tem que dar uma uma olhada lá no campo pra alguma Exato. coisa. Você entendeu? Pô, caralho, não. Se, se eu sou. Se a eu, Leila eu, se eu... devia mandar, né? Mas no caso ela não tem a chave, né? É. Até ela precisa de uma autorização. Você tá entendendo? Então a dificuldade ah. às vezes é maior do que a gente imagina. E nesse dia aí eu percebi que a dificuldade é foda pra caralho. Ah. Que eu falei, mano, ó, os caras que cuidam do, do barato pra poder entrar dentro da área, eles têm que ter autorização de alguém, mano. É, foda. Né? Então, é, pra fazer isso, aí precisa da boa vontade do quê? a humildade desse lado que somos nós para poder sentar com o outro lado fala pô pra a gente é importante cara vamos fazer alguma coisa Aí os caras vão falar vamos mas tem um custo quem vai pagar o custo entendeu e hoje é tudo dinheiro né e eles lá eles têm as regras deles é é uma arena estilo Europa mesmo então... Aquele anfiteatro ali também, eles usam para muito evento também, né? Então, Sim, e, e assim, tem. São tem... muitas coisas envolvidas. É, também. Não tem é regras lá. E lá é tudo. To, todos os palcos dos shows são ali também. Lá é tudo muito caro. Como você vai tipo... montar um palco ali se você criar algumas coisas ali também? Tem lá, tem mil lá... coisas, né, para você pensar. Lá é foda, mano. Eu fui é, ver para fazer isso. uma queima de fogos lá no, no terraço lá. Você. É, eles passam a, a, a regra para você. Tá aqui, ó. O fornecedor é esse. Entendeu? Para limpar o telhado é esse. É, você tem que trabalhar com esses caras aqui. Não adianta. Eu... A hora que eu vi o preço da limpeza do telhado foi mano eu limpo, caralho... Oh, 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 pela metade do preço eu faço aí. Eu, não dá para me colocar uma empresa. Vou criar uma empresa para limpar o telhado aí, caralho. Entendeu? Então é, a gente não tem o poder de verdade em cima da arena. Às vezes a gente acha que tem. Você entendeu? Mas nós é não o que temos. Você falou, né? É, foi o melhor acordo para mim um dos nossa, melhores é, que. É louco. Daqui mas... um os é nossa. Aí. É, ali é, ali é, é, é um presente que caiu do céu mesmo. A gente é abençoado, né? Porque a gente teve umas três, deve ter tido mais, mas as, as mais sérias é, na nossa história, as mais importantes, né? O Matarazzo, né? Que em determinado momento abriu mão também. Né, de, de, de área e não sei o quê, quando a gente tava fudido a Parmalat e aí a W Torre para construir a arena e no meio disso tudo aí o Paulo Nobre né, que vem e injeta uma fortuna lá dentro, recebeu, legal, mas a atitude e, e a própria Crefisa. Né? Então quem que tem isso, velho? Quando é. apareceu no, nos, no, dos caras da Marginal lá, veio o Kia, velho, de um dinheiro que os caras não sabiam nem de onde era, entendeu? Agora é o Atlético claro. Mineiro, os caras estão achando que estão bem, vai, é. só Deus sabe o que, que vai dar isso aí. É. Cara, vamos passar o sareto, hein? Vai passar o sareto, é recorde. O recorde do pode de porco foi o sareta. Eu fui três horas e pouco, mas. É. É... Ah, pra mim, velho. Tá louco. Agora colocando cerveja aí, <laughs> fudeu, mano. Agora tá água e não tá ligando. Agora que começa. Vamos ler o Super aqui que não para de vir, hein? O Alexandre é... Serlin mandou cinco e as bandeiras. Vão voltar mesmo? Não, é. As de master, né? É, já Porque, né? tá. Porque é... parece que, né? Saiu é mais... só é o choque, velho. o choque tem que agora tem que só. Liberar. Ele colocar a regra, quantidade e já era. Entendeu? Não sei se eles têm muita boa vontade nisso aí, mas tá só na mão deles. Acho que vai sim, já. Questão de tempo, é, na sua opinião. É, é. O problema é nosso estado, né? Você é. pega o Rio, cai é uma bagunça, pode tudo lá, pode cerveja, pode bandeira, pode. Porra, é. velho, como é que aqui é. a gente não consegue fazer isso? Cara? Não é, porque não é possível. Gente, é, é porque aqui a gente é organizado. Paulista é chato pra caralho, Nossa, né, velho? Mano. É, foda, né? De é. Deus, é, é foda, É do nosso perfil, né, velho? Tá Nossa. louco. Tem mais aí? Tem. O Solimar Gomes mandou 5 euros. Cara, ele, ele tá na Europa aqui, né? 5 euros dá pra cara, comprar mais. 5 euros é foda, hein, mano? Pergunta ao Paulo sobre a RGTV ignorar a festa feita pela Mancha contra os Mulambos. Abraços daqui de Portugal para Jaru, Rondônia e a todos vocês. A Globo, que ele diz, né? Ah, mas, cara, se você for pegar pelo carnaval, os caras. Pararam de transmitir o Carnaval de São Paulo pro Rio para passar o grupo de acesso do Rio, cara. Nossa, foi, eles, isso foi sacanagem. Cara, eles são extremamente bairristas, né, velho? Entendeu? Eles não querem. A, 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 o Rio de Janeiro e a Globo se misturam, né? Então, eles, eles procuram trabalhar de uma forma com, com que nada seja melhor do que o Rio no futebol, no carnaval, em tudo, entendeu? Então, não é novidade, né, velho? Não Sim, é novidade. É... Ó, oh, o Macho Modo mandou 27,90. Parabéns pelo trabalho, rapaziada. O que acharam do novo, do novo terceiro uniforme? Abraços. Ah, pra mim o uniforme do Palmeiras é... Esse. Eu sempre acho feio, mas no outro dia eu compro, acho lindo. É igual aí, filho, você achou? Né? É, é igual que... filho, não, tem... não se discute. Você curtiu, não curtiu? É, não. Você é mais conservador. Você não curte essas, cam... essas terceiras camisas? Ou você não curtiu mais não, essa? Eu não, eu não gostei dela, né, meu? Sei lá, mano. Ficou esquisito demais, mano. É isso. É, não... A gente já teve uma nessa cor aí, lembra? Já, sim. Acho que era a rúmel ainda na época. Não era a rúmel? É, é que a gente jogou, se eu não me engano, uma final da Copa do Brasil. Eu até tinha uma camisa dessa aí que eu ganhei do Fernando. Deve ter ela lá. Não, teve uma que foi da Rio São Paulo também. Isso. Nossa, acho que era Rio São Paulo. É, é um verde desse aí, é, não é? Verde é. água. Mas ela, não, ela na mão. Ela Nossa, tinha prata. É fia, ela tinha prata que era a manga raglante tinha uma, uma faixa prata. É, não, não era tão feia como essa, sei lá, mano. essa aí ainda tem amarelo. Bom, mas é o símbolo do Palmeiras salva, né? Exato. Mano? Aí depois exato. Aí, você falou, é verdade, você pega na mão e você acaba comprando. É, exato. Mas acho que eu não vou comprar não, mas é... <laughs> <laughs> oh, o Juliano Santana mandou 10. Qual o caminho possível para acabar com o cerco da PM nos jogos do Aliens? Abraço. Esse é, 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 um, é, um, é, é um assunto que a gente sempre bate aqui, acha, a gente acha o um maior absurdo ter um cerco lá, só fode. E o cerco não serve para ninguém, né? Porque o cara que não comprou o Gol Sul consegue entrar também, só dificulta. Que é, que o que você acha? Hoje, hoje eu acho que tá, tá, um, tá bem mais maleável do que já foi, mas é, de verdade eu. Eu nunca entendi o cerco, né, cara? A gente teve um problema. E foi o nobre também que. Foi, é. foi na gestão dele que implementaram, Sim, né? É. A, a, gente teve um, a gente teve um problema, que foi a, aquela, aquele buraco da obra do estádio. A gente jogando no Paquembu. O que, que a rapaziada pegou o costume de fazer? De ir pra lá e começou. Um montou a churrasqueira, no outro jogo já tinha três, no outro tinha dez. Aonde você olhava em volta do. Do Pacaembu, era churrasco pra caramba. Os caras estavam alugando as casas que estavam vazias lá em dia de jogo para poder galera... fazer churrasco e depois entrava pro jogo, caramba. Quando inaugurou o estádio, a nossa casa, é... isso eles... Ficou costume, A, rap né? a rapaziada <laughs> trouxe a porra do costume do churrasco, você entendeu? E aí não estava entrando no estádio, porque o ingresso tá caro. Aí os caras compravam cerveja... Carne o caramba eu ficava do lado de fora fazendo churrasco, caralho. Virou faixa de Gaza, né? Tava tipo Amsterdã. Ali tava perigoso pra caralho, porque, é, cara, qualquer faísca ali, aberto. Fechado não mudou muito, ah. né? Fechado não mudou muito, mas tava foda. Quando a torcida do Palmeiras então começou a tomar a Heineken, você é maluco. Teve um clássico que eu saí de lá, você andava, você só pisava nas garrafas, mano. <laughs> Falei, caralho, se tiver uma briga então, aqui, mano, vai ser uma carnificina, velho. Entendeu? Mas eu já troquei muita ideia com o coste disso. O próprio clube podia colocar umas lixeiras gigantescas lá, cara, porque é muito lixo que acumula. E, cara, não tem jeito. A galera joga lixo no chão, joga lixo. Então, velho, botar umas cinco na grande e aí às vezes chove mano nossa e aí velho e a água arrasta aquele monte de lixo mano é, é. é não é assim. talvez o Palmeiras precisa cuidar melhor do cara é Sim. faz parte a torcida não é uma tarefa só que a torcida consome a torcida que faz tudo não é uma tarefa muito fácil de, de se resolver entendeu cara é por esse costume que foi criado de se ficar do lado de fora né e aí, o consumo de droga, venda de droga pra caramba, hoje roubo de celular, Isso aí, esquece, Você vacilou ali, os é, caras te roubam. É, foi o que o Paulo Nobre alegou que a polícia disse, né? Que tava tendo muito furto ali no. Mas, continua do mas os caras furtam não jogo. No final e... do jogo não tem mais, mais não. circo. Não, os... E aí né, no final do jogo os caras agem. Não, os caras roubam antes e de... dentro do cerco mesmo. Ah. Entendeu? Os é cara roubou bem. uma rapaziada lá, os caras pegou a filmagem, os caras cara foi buscar o telefone, sabe onde? Em Campinas, mano. Aí invadiram a casa dos caras lá, na casa dos caras, os caras não era nem daqui, os caras do Nordeste. Uma quadrilha que os caras tinha camisa de todo mundo, camisa de São Paulo, <laughs> Corinthians, Santos, os caras vão em todo jogo roubar. Ô louco. Vão em todo jogo roubar, e os caras entram, entram no cerco e ficam roubando. Não, e tem muito agora é golpe de cartão lá também, dos, dos ambulantes também. Desse... Muito ambulante. Do, do, por aproximação? Ah, não, é. os caras vendem breja, galera emocionada sai do jogo, o cara nem vê ou troca o cartão ou passa era, né? cinco pau é. e, mano, é... é. Mas isso faz parte, né? É foda. É. É, mas isso tem carnaval também? É, tem. Isso faz Onde parte. tem, tem em qualquer pra... lugar. É. é. Não teve o um show lá que os caras montaram e estacionar. Nossa, essa foi Nossa, foda, hein? Os caras roubam né? mais de 100 carros. É, parece um filme, isso, é, aí, é, é... isso aí pra Furiosos, é, mas... mano. É. Ou oh, 100 carros de luxo. Você sabe qual, que é, qual que foi a organização é pra legal, você fazer não. isso, velho? Não. Mas, rapaziada, enquanto nós estamos aqui, ó, a organização que tem aqui. E a gente tá aqui trocando ideia sobre Palmeiras, caramba. Os caras estão sentados se organizando é. pra, pra, fazer pra merda. fuder a vida de alguém, cara, essa, essa do Alisson foi pesada. É 100 mano. carros, mano. Cara. Caralho. É foda. Ó, vamos lá. O Wagner Caro mandou dezão. Por que a Mancha não vai nos jogos do feminino no Allianz Park. Só via a nos jogos e todos nós temos que apoiar as palestrinas. Ah, acho que até vai, né? Tem jogo que vai. O problema, cara, a sequência de jogos também não é, é. fácil, não, cara. A rapaziada trabalha também, mano. Não, e, claro. E, e cansa também, né, velho? É foda, não, não é desprezo, cara. Nem, nem a base, nem o feminino, nada, mas é que. É uma sequência pesada, cara. Você tá em três competições, mano. Você joga aqui, joga ali, joga ah. lá. Às Entendeu vezes bate meu? agenda, né? Bate demais, né? Ah. Bate demais. Mas é agora fácil. a semi do feminino, o Palmeiras joga às duas da tarde o derby, que vale vaga na final. E o Palmeiras enfrenta o Juventude no mesmo dia, às nove Acho que da vai noite. É a primeira vez que vai ter dois jogos no mesmo então dia. Então dá pra a galera né? colar cedo, ver as meninas. Não, mas esse que é o problema. Aí fica lá tomando. que toma que numa... não consegue. É, é, principalmente lá, mano, não tem problema da grama, cara. Por que, que não faz tipo aspirante, cara? Acho que o problema é a questão de vestiário, é juntar homem e mulher também. Ah, mas eu aí hoje, é pô, logística da porra. Monta lá, tem sala pra caramba mas, lá. Então, tem que eu... fazer um... Hoje você monta. Que isso ia bombar. Então... Você bota um jogo seguido do outro, né? Não, você, não, você monta os containers lá com chuveiro, com banheiro, caramba. Acho que nem elas se incomodariam, entendeu? Para poder. ter um público maior. Pra poder estar tá numa exposição desse tamanho, que ia repercutir pra caramba. É o que eu falo, é questão de, de boa vontade, de pensar e de querer arrumar uma solução, cara. Entendeu? Caralho, tá é bom. Superchat aí, cara. Hoje, Pô, hoje, você, deu, tem, não, hoje não. você tem uns containers fodidos, mano, que o pessoal usa de, de camarim, com é, é, uns, uns puta Sim, chuveirão, não, caramba. Elas nem se incomodariam, cara. É falta de conversa, velho, de vontade mesmo, sei lá. Boa. Ó, oh, Serdan, a gente sempre pergunta pra todos os nossos convidados. É, os 11 maiores que você já viu. Acho que o Gabriel deve ter mandado ah, para você. Qual, qual que é a sua escala? que mano, você tem muito mais experiência que nós, já viu uma pá de jogo. Qual que é eu sou os, os melhores 11 que você viu na história do pão? Dá pra escalar ou, ou é, é, é difícil? Cara, eu. É... Eu até fa... pensei, ele me falou, até pensei, mas eu, eu, eu falei assim: é mais fácil é, isso aí você criar com todo mundo junto, sabe? Porque. Uhum. É... Não é fácil, né, mano? É aí, muita mano. gente boa, cara, você assim, entendeu? Então... Deixa pra próxima isso aí. Não, vamos, vamos responder é, os superchats. Então, ó, galera, por favor... Eu tenho Não... alguns, eu vou só falar alguns tá, que tá. seriam... Bahia. Que aqui é, tem cadeira cativa, tá certeza. Uh. Marcos, Luiz Pereira, Edmundo, Antônio Carlos, né? E aí, daí pra frente, mano, você tem que pensar muito, velho. Você entendeu? Porque é foda. Você vai ter muito cara foda demais, entendeu, cara? O Ademir da Guia, não pode ficar fora. É. Não falamos né? do Evair. Então, aí aí você vai ter o Evair, mas aí você pode falar do, do próprio César Maluco. Ah. Né, cara? É ah, muita gente. É, é foda, velho. É foda. Então... Você pega desse atual elenco histórico, né, Gustavo? É, então, Gomes, como você deixa do... fora? Eu falei do Antônio Carlos. Eu gosto do Gustavo pra caralho, velho é Gosto do Gustavo pra caralho Aí como que você deixa o Dudu de fora Hoje também não dá para deixar o Dudu de fora né? Então é, é, é ruim isso é, mano. É e e para você Quem que é o maior treinador da história Da Sociedade Esportiva não, Palmeiras Hoje eu acho que o Abel ele tá caminhando para isso Mas acho que ele, ele não passou aí no Luxemburgo e Felipão não, Mas pela importância Porque assim se ele, se ele conquistar o Mundial, por exemplo Se ele tivesse ganho do Chelsea já teria passado É é, por, pra você. Porque assim, a, a gente tem o nosso título, certo? De 51. Sim. A gente tem, tá, tá representado na nossa camisa, a gente tem o nosso título de 51. Só que a gente sabe que a gente precisa calar a boca de todo mundo. Você entendeu? Então, é, foi a mesma coisa de 93. Né? A gente precisava daquilo. E aí, a mesma coisa de 99. A gente precisava daquilo. A primeira é foda, velho. Né? E a gente sabe as dificuldades que foram pra caramba. Essas duas são diferentes da, da, das outras Libertadores? Não. Lógico que não. São importantes iguais. Acho que não, entendeu? Mas é foda de 99, né? Sim. É a mesma coisa que, ah, esses outros paulistas, por que, que tem, tem diferença? Porque, mano, 93 é místico, ah, mano. É 93. É a fila. É. Ah. E naquela época não. o estadual era muito importante. Não, era mais importante do que brasileiro e libertadores. Ó, que loucura. Hoje em dia, estadual o povo quer que acabe. Era mais importante que. Era de verdade. Era mais importante que brasileiro e libertadores, mano. Era louco. Você entendeu? Então, como que você não vai dar importância para isso? Sim. Você entendeu? Mas eu, eu acho que o, o Abel, junto com Oswaldo Brandão, Vanderlei, Filipão, é, são os quatro. É o do, do primeiro patamar, né? Isso, é isso. A gente pode ser desleal com um e com o outro se a gente fala, puta, esse aqui é foda. Porque Sim. todo mundo fez o time jogar. Sim. Né? Sim. Todo mundo fez jogar. Todo mundo teve suas dificuldades e todo mundo fez jogar. Boa. A gente sempre pergunta aqui também o maior ídolo da, da, do seu, do Palmeiras. Cara, eu vou, eu vou ficar com o Luiz Pereira, mano. Luiz Pereira? É. Olha só. Eu, eu acho que é o, o primeiro Pereira. convidado que fala Luiz Pereira, né? maior ídolo, né? Eu vou ficar uma, com o Um bagulho que eu queria que você falasse... Até como ser humano, mano. Ah, pode até crer. Até como ser humano. Ele é... Você é louco. Uma, uma parada que eu queria que você falasse, você não comentou, é a tatu do Felipe Melo na coxa que você fez. Mas foi mais pela cidade pela que ele tava com a bandeira da mancha do que... É isso. Por ele. Pelo fato de ser mais. É, você é, deve ser um cara que você gosta, né? Gosto, mas... gosto pra caralho. É meu amigo. Gosto pra caramba, é meu amigo. É, mas a representatividade da imagem. Sim. Entendeu? Nem ele tinha noção do que ele tava fazendo. Achei que era uma bandeira normal, né? É Não isso. era da, da mancha campeã é do carnaval, isso. né? Animal. E aí a gente sabe de tudo que a gente passou. É... E, e o carnaval, se a mancha existe hoje como torcida, ela deve isso ao carnaval. Entendeu? Porque a mancha acabou. Então, em 96, a gente conseguiu sobreviver pelo carnaval. Senão, em 97, a gente não existiria para poder estar tá no Rio, para poder fundar a Mancha Alviverde. O caramba, entendeu? Então, o carnaval ele tem uma responsabilidade na história da entidade muito grande. Então, quando você consegue atingir o título de é, campeão do, do grupo especial. Com toda a perseguição que a gente teve. Os caras querendo acabar, grupo de torcida, puta que pariu, não sei o quê. E você chega à a, a conquista desse título, e aí você vê, numa decisão de campeonato paulista, o cara campeão e pega uma bandeira daquela, o caralho. Entendeu? E é, eu... Foi foda. Eu tava é lá na Allianz Parque, foi sinistro. É foda. Ó... Oh. Só, só avisando a galera pra parar de mandar os superchats, que a gente já tá no caminho ao final da entrevista aqui, mas a gente não quer deixar de ler nenhum. Então tem mais alguns aqui, o Paulinho vai responder. Quase quatro horas de entrevista aqui. A Biana Mariano, essa pergunta eu acho legal você falar. Ela mandou dezão a Biana Mariano, muito obrigada Ela fala: pergunta sobre a importância das subsedes da Mancha Brasil afora. Isso é um trabalho que eu acho bem da hora das subsedes. É, e orgulho, né? Me orgulho. Eu, eu, quando eu fui candidata a deputado federal eu viajei para Caralho em 2006 e saía tipo terça-feira, colocava as malas no carro e voltava só na segunda-feira. Quando eu voltei, eu catei o presidente da Mancha na época, não vou nem citar o nome dele que ele não merece e falei para ele, falei, mano, tem que valorizar esses caras aí. Porque você falar, né, trocar ideia com os caras aqui em São Paulo é uma coisa você é o cara tentar passar para você é outra. Você viver isso de você sair daqui, pegar um carro, pagar pedágio, gasolina, não sei o que, viajar seis horas, sete horas, oito horas, se colocar no lugar desse cara, mano, de ele vir pra cá assistir o jogo, o Palmeiras perder a gente, quem tem carro. Você sobe no seu carro, se você não tomou um negócio com os amigos, você sobe no seu carro, meia hora você tá na sua casa, 40 minutos. O cara tem que viajar duas, Nossa. três, quatro, cinco horas de estrada à noite, o caralho. Aí você fala, mano. É, é louco isso, cara. Então as subsedes é, de São Paulo já são foda. você imagina. Entendeu? O cara representar a gente nos Estados Unidos, representar a gente na Inglaterra, em a Dublin, Dublin. que é o filho do Moacir, entendeu? né? Que tá no, lá. No Japão, velho. É o filho do que, é, que tá lá, em Ele Dublin, começou né? ele, lá. Ele começou lá. Você entendeu, cara? Aí você fala, cara, que loucura, mano. Né? Que nem você vai pra presidente prudente, mano. Você chega lá, o calor lá é de 79 graus à noite, mano. Aí você fala, o que que leva o cara a sair de presidente prudente? ou juntar a rapaziada para assistir jogo do Palmeiras, mano. Entendeu? Alugar uma portinha lá Uma sede Mano, isso é paixão pura, cara Sim. Isso é, é paixão pura Mas tem que respeitar né e os do Nordeste lá, né os Aí, cara... aí dá, os, na... dá, dá os parabéns Pro Tarso Que foi o Tarso que começou esse projeto na Mancha Lá atrás, lá Acho que foi, não lembro se foi em 93 94, mas ele que começou Com o lance das subsedes E hoje entendeu? ele que cuida dos consolados, né hoje Do Palmeiras É isso aí é praticamente uma subsede, só subsérie. que do Palmeiras. É o Ricardo Júnior mandou dois, dois euros aqui, mas não mandou mensagem nenhuma. Não achei aqui. É, o Gustavo Tecâmara mandou dezão agradecendo. Convidado de peso. Como será a festa da Mancha em Curitiba e na volta? E o que acha da comercialização atual dos ingressos? Os cambistas, ele já falou. Acho que da festa da mancha você está envolvido, sabe mais ou menos como vai ser. Lá não sei se a gente vai poder entrar não, com muita Lá não coisa, vai entrar né? nada, né? Lá não vai entrar nada. Aqui! É o que tá fazendo. O Jorge inventa os baratos Manda para mim no domingo à noite. Oh, dá ah, para fazer o aquelas mosaico. Bandeira, aquelas bandeiras tão, é. tão, tão ah, muito é, boa, Teve o um mosaico da, da da luz verde, da luz ah. branca também. É, que agora do do Flamengo lá. Oh, dá para fazer o mosaico. Dá para só me fode. Tem que parar tudo para da empresa lá para poder fazer as coisas. Sua ah, a que gente... faz tudo. Essas as, as, mosaicas, os mosaicos, as sim, é. os mosaicos, sim. Ah. Animal. Ó, oh, o Jaider mandou Não Sabendo do sucesso do investimento feito pela W Tour, o Palmeiras não poderia ter investido sozinho. É, ele só comentou aqui, não foi, na verdade, uma hum. pergunta. É, o Palmeiras não, não tinha condição nenhuma. É, não. Os caras gastaram quase 600 milhões, mano. Tá louco, não, não. E eu acho que não recupera esse dinheiro nunca mais, mano. Nunca mais. Ele, ele fez em determinado momento, o Walter fez por hombridade mesmo. Fez por ombridade mesmo. Isso ele falou pra mim, mano. Você já tava no conselho nessa época? Não. A gente. A gente... Porque rolou, rolou uma. Rolou uma onda de dentro do clube contra a construção <laughs> da arena pesada, né? <laughs> Bel... A gente entrevistou o Beluso aqui, ele contou que, velho. Sim. Então, eu acho que o Beluso também teve uma importância, não só ele, mas toda a equipe dele ali, de bancar, né, a coisa. Teve. Porque... Não, teve, teve. E acreditou. Né? Porque eu, eu, particularmente, desde o começo eu falava pra ele, Falei, mano, eu, eu não entendo o. o, o... Vai, vai recuperar o dinheiro dele alugando para show, mano. Falei, o Brasil primeiro que naquela época nem era um roteiro de show internacional. Entendeu? Agora que, né, de alguns anos para cá, que o país bem para caramba começou a ter um... Mas não era roteiro de, dos grandes artistas internacionais. Eu falei, então, vai fazer o okay, quê? Três, quatro shows por ano? Como que o cara vai recuperar o dinheiro dele? Ah. Chegou um momento que eu falei, também não é obrigação minha saber disso aí, né? Até eu conhecer o Walter. Aí a gente teve uma reunião lá, quando a, a obra não saía, né? Aí eu, eu tinha saído uma matéria na, na Veja, né? Que a, a W-Torre tava mal das pernas, caramba. Em Quebrada, de, né? Em determinado momento da conversa, aí eu falei pra ele, falei, Walter, tô te conhecendo hoje, você me perdoe, mas eu tenho que perguntar isso pra você, né? A obra não sai porque. Não tem dinheiro? a empresa tá tá mal né? tá indo né ele deu uma risada ele falou não não vou falar que a minha empresa tá tá bem para cá mas não é por isso a gente tá com dificuldade aqui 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 ele chamou o engenheiro ele aí ele fez algumas queixas em relação ao Palmeiras o caramba chamou o engenheiro mandou o cara cheirocar tem até hoje tem o um projeto todinho guardado ele falou assim nós, a gente está com com todas a, a secretaria do Verde tá travando todas as licenças né? Eu não consigo acessar. Aí ele falou: os caras pediram um laudo agora que eles querem que a gente faça, só tem na Europa. Eles queriam que fizesse um laudo do impacto do, do aumento do barulho dos, do, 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 do pneu dos carros, que ia aumentar o fluxo de veículos. Nossa. Então eles queriam saber o. o o impacto desse desse volume maior de carro que o, o barulho do, da rodagem da, do pneu no, no asfalto queria que fizesse um laudo desse aí ele falou ele falou assim para mim ele falou ó, inclusive se vocês puderem me ajudar cara eu pago qualquer coisa mano né porque eu tô sozinho aí tem uma est... ele me contou né que o início do projeto o Paulo estava envolvido era metade do Paulo e metade dele. Depois, é, o, a equipe que trabalha com, com o Nobre é, não aprovou a ideia. Aí ele saiu fora. Aí ele falou: Eu fiquei sozinho. Falei: Então o que era tipo 250 milhões para mim virou Nossa. 500. Ele falou: Mas eu vou fazer porque eu não tenho como voltar atrás mais. Né? Isso ninguém me contou. tô contando o que eu conversei com ele. Aí os caras continuaram conversando eu fiquei pensando, aí eu falei assim, ó, eu tenho como resolver eu falei, eu preciso de 800 reais, ele olhou pra mim e falou, você é maluco, mano, os caras vêm aqui me tomam toda hora dinheiro, o que você vai fazer com 800 reais? Eu falei, não, eu preciso de 800 reais só aí depois a gente conversa eu saí de lá o Antônio Carlos Rodrigues que é presidente de honra da Mancha, ele era presidente da Câmara na época o Kassab era o prefeito, já era um conhecido meu também, mas eles eram muito parceiros falei, presidente, é o seguinte, mano, tô saindo da W Torre, a Secretaria do Verde tá embarreirando todas as licenças aqui, a gente precisa ajudar os caras. Eu falei, eu tô pensando em fazer uns flyers pro jogo domingo, da Palmeira e Cruzeiro no Pacaembu, só que eu vou dar uma estilingada, vou dar uma batida no Kassab. O que, que o senhor acha? Eu solto ou o senhor já liga pra ele pra gente marcar uma, uma, uma reunião? Aí falou, não, solta, depois que você soltar eu ligo pra ele. <laughs> Aí eu fiz os flyers, ele, ele tinha dado isenção de imposto pro, pra Arena do, do, do Corinthians na época, de, de compra de cimentos, as meras, e inventaram lá alguma coisa pra ajudar os caras. Aí nós fizemos um flyer com, até tinha foto do Marcos, acho que defendendo o pênalti do Marcelinho, a foto da Arena e tava, caçabe, é, palmeirense também vota, o caramba... <laughs> Demo, e aí distribuímos 30 mil panfletos no domingo. Né? Um mês depois a gente estava sentado. Era o Eduardo Jorge, o, o secretário do Verde, né? O, o, foi o Cirilo na reunião, foi o, o Beluso. Na hora, eu nem quis entrar no início da reunião, porque eu falei também, não é. Não quero saber o que vocês vão conversar aí dentro. Né? Aí no final da reunião eu entrei e já estava tudo conversado. Caramba! E... Um mês depois, saiu andou. as licenças e andou. Entendeu? Então, até por isso que o, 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 a gente tem um relacionamento bom até hoje, mesmo com, com o falecimento do Walter, o caramba, mas a rapaziada que está lá desde o início respeita a gente pra caramba, tem uma troca legal com o pessoal da Arena, entendeu? Então a, a gente teve uma participação muito grande nessa situação aí também. Quando saiu as licenças, o Beluso estava no hospital, o Antônio Carlos com o Kassab foram juntos levar lá para. A, a, no hospital para ele, né? As licenças para que a obra é, continuasse até o Antônio Carlos na época falou para mim, falou: "Pô, Paulinho, vamos junto, caramba". Foi, ah, não vou não, que eu tô puto com ele com o do negócio do Tipulo, entendeu? <laughs> aí não fui. Aí, graças a Deus, ele tava internado. Aí o o, o Palai assumiu, aí mandou o, o Tipulo embora, entendeu? Porque o Beluso não ia mandar o Tipulo embora ia morrer abraçado com ele. Falei isso pra ele a semana passada, foi presidente, sou errou só nisso, entendeu? Que é um cara que eu também tenho um maior carinho, cobramos pra caramba também, mas, cara, apostei nele pra caramba também, cara. Sabe? Que foi um cara que chegou já com nome, que também, né, tinha um. Um crédito todinho no mercado também, colocou o nome dele a, a serviço do Palmeiras, tentou pra caramba também, trouxe o Filipão de volta, trouxe de, o Valdívia de volta, trouxe o Kleber de volta. Não, ele te chama, ele chama vou perguntar se ele te se ele chama pra jantar, né? Se era pra, no, pra, pra voltar pra uma repatriar uma o Kleber e o Valdívia, é. o Paulinho falou, mano, não é. traz os dois de volta que não, isso vai era, o Filip, era, era o Filipão, Kleber e Valdívia. Eu falei pra ele, a chance disso tudo dar errado é... É, me deu mesmo. Eu falei, a chance disso dar errado é grande pra caralho. Eu, falei, eu conheço os três, mano. No... Nós não na humanária, eu e ele. ele. Ele me ligou e aí ele falou, mas aí é, é você só. Cara, depois eu fiquei até com... Não dó, porque é uma palavra muito forte. Mas eu falei assim, sí, puta, mano, joguei um balde de água fria no presidente. O né, cara devia estar mal animado, repatriadoisido na tá Empolgadão pra caralho, velho. Mas você vê como é o pensamento grande, velho. É foda. A situação financeira já não era da hora, é. mas mesmo assim o cara fala, não. Você entendeu? Que é uma das críticas que a gente fez a Leila no lance do Mundial. Ela, ela, ela teria que, sabe? Isso a gente falou pra ela, cara. para dividir a responsabilidade dela. Ela acabou de assumir. Então veio uma expectativa, né? Até porque ela criou a expectativa é. também, né? Então. Tinha que ter, né? E, e, e é por isso que a torcida às vezes não entende essa coisa de puta, estamos sem dinheiro, tem que segurar, tá não sei o quê. Aí os caras falam, mano, tá sem dinheiro como? <laughs> mas tá, mas tá. Por que tá sem dinheiro? Porque tá pagando conta para caralho lá de trás, velho. Entendeu? Os caras esquecem, mano. tá pagando Ramires ainda, <laughs> entendeu? Estamos pagando o Wesley, o Wesley, Sim. né? Que é ah. desgraçado, que os caras fez até vaquinha para contratar o cara. Cara. Tem muita é, conta pra é pagar. Muita né? cagada, cara. É muita fora coisa Fora a Folha, fora o clube social, né? Não, que... É coisa pra caramba. É, é coisa pra caralho. E, e nunca foi aberto. Então, se não é aberto, aí os caras falam, pô, mas arrecadou é prêmio pra caramba, não sei o quê. Como que não tem dinheiro? Mas não tem, velho. Inclusive, o Flaco <laughs> falaram que o Palmeiras já adiantou de 2023, já a receita. É. Ah, mas eu não sei se vai pagar ele. ele, né, cara? Eles estavam tentando adiantar já faz um tempo já, a receita já. Boa. Que é fluxo de caixa, não tem. Palmeiras, a, a dívida é controlada, mas não tem dinheiro. Ah. Não tem dinheiro aqui, mano. Ó, Henrico Rossi, apoiador nosso. Vou ler algumas perguntas da, da Aurela aqui, indo para a parte final. Agora sim, vamos para a parte final, né? <laughs> Acho que sim. <laughs> Ultimamente o que foi mais tenso para você? Ver os integrantes consertando o braço da Alegoria no começo do desfile, ou a corrida do David só até fazer o gol contra o Flamengo? Um abraço, monstro. Obrigado por tudo que fez e faz pela nossa torcida. Não, ó, ó, consertar o braço eu tava tranquilo, que a hora que eu bati o olho, eu, eu, eu vi que tinha conserto. Agora, quando a bola sobrou pro <laughs> o Davidson, eu juro. <laughs> eu juro por Deus que. Ó, se eu falar que eu achei que... Eu já tava xingando ele antes, mano. <laughs> Se eu falar que eu sabia que ele ia fazer o gol, eu tô mentindo, mano. Eu não acreditei, cara. Entendeu? Mas, pô, é da hora. Porque eu, é... Mano, de verdade, cara. Sassinho é... jogar onde? Na quadra. Ah, na eu, quadra. Não, eu não consigo ir no, nos jogos quando a gente abre a quadra, cara. Eu Entendi. fico preocupado pra caramba, cara, que é muita gente. Eu não consigo me desprender, mano. Eu, eu, eu juro, mano, que os caras falam assim, porra. Né? É ditador, tá aí, mas é que eu amo tanto, mano. Eu gosto das coisas tudo tão certo, mano. Eu não consigo me desprender, mano. Eu fico preocupado de ter uma briga, o caramba, ter alguma coisa. E aí eu não consigo ficar longe. Mas eu queria falar do Davidson, mano. Que é um cara que é. A gente cobrou, caramba, né? Que a gente. Foi uma contratação realmente. O valor foi muito alto. Até pelo futebol que ele, que ele desempenha. Mas é assim, é, já pagou. Pelo gol, ele, ele pagou qualquer investimento. Que nem o Breno. Pagou qualquer investimento. Mas qualquer investimento. Mas, mano, ele, ele é muito da hora, cara. Ele é um, ele é um ser humano é. É, foda, cara. Você entendeu? Ele é muito. Ele é foda. Aí, quando eles chegaram, né, do, do jogo. Ele veio conversar comigo lá na, na frente do CT. E aí ele, ele veio, ele falou assim: Ô, oh, mano, ele é foda, cara. Ele me desmontou. Porque ele falou assim: e aí, presidente? Da hora tá feliz, feitou. Ele, ele falou assim. Posso sair na rua agora? Posso ir almoçar com a família? Posso... Eu não sou essa. <laughs> Falei, agora você pode qualquer coisa, cara. <laughs> ele é muito engraçado, mano. Aí o um mosaico, não sei se vocês perceberam. Ah, a gente postou, é. a gente postou aparecendo isso. mandou dois reais e falou, ó. Dei no topo da taça foi foda, É, parabéns. cara, você entendeu? Então, aí quando chegou pra ele, mano, ele mandou, mano. Ele ficou todo. É da hora, cara. Esse tipo de coisa aí não, não tem preço. É a mesma coisa do Tonhão, cara. Né, os caras falam, pô, o Tonhão, era, mano, era isso, era limitado pra caralho, era não sei o que, mas, cara, o cara se matava em campo, né? Você é, vai falar pra mim, pô, mas se jogasse, então, é, o, o Antônio Carlos e o Kleber ia deixar o Tonhão no banco? É capaz de eu falar, não, tira o, o Kleber e põe o Tonhão aí. <laughs> É então foda. é foda, tem a tá tudo Palmeiras. Então é um monstro. <laughs> é, tem. É. Quinzão, bora pro NoPique, então? Vamos. Aê, produção, roda a vinheta do NoPique, por favor. A produção deve estar tá dormindo. Oh, tá um, dois, três. Nupique. Aliás, não pode, foi. Vai. Ó. Oh. Paulinho, o No Pique é um quadro que a gente fez em homenagem ao Roberto Avalone. Avalone. Eu te dou duas opções e você me responde com uma, beleza? Vamos Pode lá. moretar. Então, ó, começando mais um No Pique, em homenagem ao Roberto Avalone, com o Paulo Serdã. Libertadores de 99, 2000 ou 21? 2020. 20 21? Ah, 99. Boa. Carnaval de 19 ou de 22? 22. Olha aí. Allianz Parque ou Parque Antártica? O Parque Antártica, mas... Até tem um. um, um, um é, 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 é foda, mas é. O parque era foda, né, cara? Mesmo com o banheiro com a água da canela, caralho, <laughs> sem papel higiênico, né? Mas era da hora. Ganhar do São Paulo ou do Corinthians? Cara, um é rival e o outro é ódio, né, velho? Tem isso, né? Eu eu, eu, eu eu aprendi e cresci tendo ódio do São Paulo, entendeu, cara? Pela história. Sim. Né? ódio que eu digo, não, não vão interpretar ah. os caras. Que... Pelo amor de Deus, hein, rapaziada. <laughs> é, é... A rivalidade dentro do clu dos clubes são, é muito histórica, A Politicamente né? é, é muito mais é, forte, é. né? Eu prefiro ganhar do São Paulo, mano. Boa. Boa. Luxemburgo ou Felipão? Puta, mano, é foda. O, o, o Felipão é, é, é mais paizão assim, né, cara? Mas o Wanderlei é da hora também, mas... É que o Vanderlei é, só por causa do Gil Baiano, eu vou no, no Filipão. <laughs> Everton ou Marcos? Ah, é foda, mano. O Everton Cata pra acalmar o Marcão pelo pênalti no Marcelinho, pra mim ele vai ser sempre o melhor, mano. Aquele, Nossa, aquele eu, eu saí do, do, da arquibancada, eu fui pro túnel. E eu lembro como se fosse ontem, mano. E eu ficava andando pra lá e pra cá. Quando eu vi o Marcelinho pegar a bola, eu falei, mano, não pode ser que vai ser bem esse maldito. Eu falei, Marcão, você vai pegar esse pena desse desgraçado. Eu falei, então, mano, esquece, tio. Aí ele vai ser o melhor ao resto da vida, mano. Exato. Veloso ou Praça? Ah, o Praça. Boa. Gustavo Gomes ou Zago? É difícil, mas o, o Antônio tinha mais, mais requinte. Mais técnica, né? né? É, Ele era mais classúbio. É, Sim, sim. Boa. Klebão ou bacharel? É foda também, mano. Puta, o Wagner era sensacional, cara. Como ser humano, velho. E o Kleber também é mó. é louco. Aí fodeu. Pode ficar os dois? <laughs> não, Pode, não a gente, uma a gente dá uma mureta. É, é tá então vai. tá bom. Boa. Alex ou Dijãominha? Alex ó oh. César Sampaio ou Felipe Melo? Ah, o, o Sampaio teve aquele gol do São Paulo lá é foda, né? A gente não ganhava do São Paulo nem fudendo ele. <laughs> quando ele pegou a bola, dribla, um dribla, outro, um, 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 eu falei puta que vai ser hoje que nós vamos tirar. Então é o Sampaio. Munhoz ou Roni? Ah, o em, em, assim, em termos de de futebol hoje é o Roni mas o Munhoz é louco, mano. é da hora. Outro dia eu fiz uma chamada de vídeo que com eu ele. Ele, aqui. ele até chorou, cara. É da hora. Ele até chorou ele naquele acreditou, mano. Aí eu tava na garagem de casa lá e eu mostrei a camisa que ele me deu lá, né, do, do, do time da Colômbia lá, que é a patrocina Posto Bom. Acho que era Atlético até, Nacional. Acho que era até do, do Pablo Escobar que time lá. <laughs> Aí ele, ele até chorou, cara. O Munhoz é da Nossa, hora, mano. O eu acho é que, eu, hora, coitado, mano. Eu que fudi a vida dele, <laughs> né? Porque nós ia em churrascaria todo dia, cara. Aí eu, eu, eu Vixe que Bicho ele... era fortinho, <laughs> né? Mas ele chegou magrinho, eu que fiz ele engordar, <risos> mano. <risos> Pierre é. ou Galeano? Galeano, você é maluco aquele gol do, do Gambá lá, mano. O Galeano, eu falo, se ele jogasse na Argentina. No time que ele jogasse, os caras iam ter bandeira dele, o caralho. A torcida do Palmeiras é ingrata com o Galeano, mano. Oh. É. é ingrata com o Galeano. É verdade, mano. É verdade. Porque a vontade dele, ele o caramba. Raça, né? É isso aí. Eu só não gostei quando era 10 do Palmeiras pra ele. Aí eles perderam a mão. Era o pau seu, pô. É, Irrita o pô. Se eu fiquei irritado com o Galeano, você imagina <laughs> deu o seu, então. Mano. <laughs> Avenida ou arquibancada? Ah, é, o, é que <laughs> o, o, a, uma coisa só existe é, por causa da outra, né, cara? Então a, a mancha na, na avenida ou na arquibancada de torcida também só existe por causa do Palmeiras. É, e aí porque se, a, a comparação é foda, porque a arquibancada você tá muito próximo ao Palmeiras, que é a razão de existência nossa, né? Então uhum. arquibancada, né? Boa, e a última, a gente sempre dá uma zoada. Quem ganharia na treta? A linha de frente da mancha ou os caras do gigante do ringue? Ah, não, mas eu, nós batia nos caras. <laughs> é, eu conhecendo o que eu conheço da luta livre, né, cara? Então, eles só não podiam levar a sério. Eles tinham que fazer do jeito que eles treinavam lá que eu vi, entendeu? Que é tudo combinado. Aí nós chegava com as barras na mão e... é, <laughs> Maravilhoso. É louco. Ó, que... Palmas. É, é... Palmas, batemos recorde de duração quatro, do episódio, quase quatro, quatro horas, horas mano. cara. Mano, parece, eu senti que foi praticamente umas, duas. Falta mais parada ainda mais se nós faz a parte 2 também, Não, vamos mano. que vamos. Agradecer o Serdan demais, mano, pela presença aí, porra, valeu Muito demais agradeço. pela resenha. É, acho que foi uma justa homenagem a esse 108 anos do Palmeiras, o nosso único amor, né, como diz a música e Queria que você deixasse suas considerações sinais aí, Sérgio, quem quiser te seguir, se alguém não te seguiu, não te conhecia também, né? Que eu acho difícil, mas já as portas do pó de porco sempre estarão abertas. Não, eu que agradeço vocês, é... é sempre legal a gente conversar é... sobre Palmeiras é... poder expressar para quem às vezes não, não tem o um entendimento também, sabe, cara, do que é a paixão de um torcedor organizado, caramba não que ela que nem a gente já falou um monte não que seja diferente sim, sim. né eu até escrevi hoje isso é, somos todos iguais só que quem vive mais intensamente é, se acaba às vezes até perdendo a mão também eu não discordo sim, não sim. que às vezes a gente a gente perde a mão entendeu cara é, mas é, nada é feito na maldade nada é feito na maldade e, e às vezes a gente até perde a mão porque a gente quer mostrar para todo mundo que não tem grana, entendeu? Não tem dinheiro envolvido. Aí você perde a mão um pouco nisso, porque aí você fala, mano, você tem que ser mais ríspido pro cara falar, mano, não acredito que o cara tá falando desse jogador. Né? Porque é muito fácil você criticar o cabeça de bagre. Agora, quando você coloca o outro no meio, e às vezes a gente perde a mão exatamente por isso, porque é foda. Uma hora você é, é, é criticado e a, a oposição tá dando dinheiro. Porque eu nem sei quem é a oposição do clube hoje, mas... Ou ah, a situação tá dando dinheiro. Oh, tudo é dinheiro, cara. Não existe amor, cara. Não existe o sentimento de você falar, mano, eu tô sentindo, cara. Não tô, não tô aqui por grana. né? Então, é muito bom quando a gente tem esse tipo de conversa, a gente pode atingir um, um outro público, atingir uma outra rapaziada que às vezes é, tem um preconceito, né? O cara formou uma opinião sem te conhecer, né? sem, sem saber, na verdade, o que, que é, o que deixa de ser. Né? É, se você trabalha, se não trabalha. É o que eu sempre falo, cara. A gente é, é, criou um amor, a gente só se prejudicou em relação a isso. Né? E a gente tenta sempre fazer o melhor, cara. Então eu que agradeço vocês, de verdade mesmo, obrigado. negócio de seguir essas coisas aí, eu não. É, é a praia de vocês, não é a minha. Às vezes eu escrevo lá as coisas que eu quero, mano. É, é, é a minha página. Aí o cara fala assim: pô, já tá escrevendo merda. Eu falo, mano, você tá perdendo tempo de lenda o que eu tô escrevendo? Pra quê então, caralho? Entendeu? Mano, então tá tranquilo, cara. É, é isso. A gente entende a torcida do Palmeiras e a gente, na verdade, não tem que mudar. É o que eu falo. O torcedor, ele é bipolar, velho. O dia que a gente perder isso né Ninguém vai estar acima do clube. Então, a gente vai criticar o Marcos, sim, do mesmo jeito que a gente criticou um dia. A gente vai criticar o Filipão, do jeito que a gente criticou um dia. O Vanderlei, o Abel, Abel. Entendeu? o Dudu, o Rony, o Everton, seja lá quem for, cara. A gente tem o direito de fazer isso. O clube nos pertence. Entendeu? O clube nos pertence. Pertence a todos nós aqui. Cada um com as suas loucuras e cada um. É, é, enxerga o futebol de uma forma, né? Mas o nosso amor, ele é um só, cara. Né? E é, é, esses caras, por mais carinho que eles vão ter, por mais respeito que eles vão ter por nós, é da hora e a gente tem que agradecer isso e, e valorizar muito, mas eles vão embora. Cada um vai seguir a sua vida, cada um, né? E a gente vai continuar aqui discutindo ou não, brigando ou não e tendo as suas preferências, mano. Mas é a preferência maior é o nosso escudo, cara, é o Palmeiras, e já era. E a gente tem o direito mesmo de reclamar, o torcedor não pode mudar, caralho. Entendeu? Se não, é, tudo isso que nós conversamos em quatro horas aí vai se perder. Exato. É. é isso aí. É. O que move a gente é a paixão pelo clube, né? É então isso. é isso. É o mais importante. Domingão partiu né? Curitiba. Porque senão a gente monta fã-clube, velho. Ah, é, é, é. Verdade. verdade. É isso? Sim. E a gente não é fã-clube, nós somos torcedores, cara. Sim. É diferente, né? Maravilhoso. É Aula aqui, ó. Tá louco. Mancha verde, peso. Pô, galera que ficou aqui quatro horas. Acompanhei todo mundo aqui. Né? Nem, eu nem olhei meu telefone, porque deve ter um monte de gente aqui que ficava falando assim, ó, oh, manda um salve lá, o caralho. <laughs> meu, manda um salve, salve pra, pra todo é, mundo. É. Salve, salve geral, brother. <laughs> Tamo junto. Salve Pô, geral. Cerdão, muito obrigado mais uma vez. Amanhã tem jogo do Fluminense lá no Maracanã, quem for colar, apoiar como sempre. A mancha não precisa nem falar, que os caras vão perder a voz lá. E quarta-feira, terça. mentira. Terça-feira estaremos em Curitiba, vamos criar bastante conteúdo lá. Tamo junto. Não se, não se esqueçam de se inscrever no canal. Se já tá inscrito, manda pros parceiros que não tá inscrito. É Hoje o podcast foi sinistro, irmão. Sinistro. Hoje foi Parabéns podcast mesmo. Pancada. Tamo Valeu, rapaziada. Então, avante pra palestra e segura os porcos. Valeu? Valeu.